Você! Ocidente é o lixo! que já vai começar! Mas antes, eu, Kujon, quero falar regras importantes do canal! Não comete nada quando eles estiverem comendo! Você comenta isso na Coreia do Norte, morte na família da Ura! Não ria! Se você der risada, o governo vai comer sua bunda! Se não der like, comentar tema de ativar badalo, governo vai à sua casa comer genital e fazer sopa! Seu porco capitalista! de biduada! Manda pix, manda sempre! Igual gente que manda quando criança vai consumir a de inteiro! Ah, sem intervalo, sem sonequinha, sem misericórdia! E principal regra de todas! O ama! Ben. Bem. Ben. Ben New Ben New Tudo bem? You're. E aí? E aí, gente? Boa, os nossos convidados ainda não chegaram, tá? Então a gente Será resolveu. que eles vão chegar? É. Eu, talvez tenha. Talvez eles faltem esse programa aí. Vai Eu não, saber, não sei, né? Eles estão famosos demais, né? Para o próprio bem deles. É, então, a gente tem sorte se as pessoas gostarem da gente. É. E quererem vir aqui, porque eles não vão em lugar nenhum, né? Aparentemente. Então. Eles vão, mas, o Igor vai é, todos. Parece que eles não. O Canela pensou em alguns, alguns mais depois daqui, hum. mas foi o primeiro dele. Saquei. Então, eu entendi. Saquei, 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 saquei. Daqui a pouco, saquei, ó, daqui a pouco teremos aqui Matheus Canela e Igor Guimarães, saquei. se eles chegarem a tempo. É. Yeah. Porque a gente já tá meio atrasado. É, eles não chegaram ainda. Verdade. Isso é uma coisa que eu odeio atraso. A gente falou o quê? A gente vai começar esse programa, porque a gente não liga mais. Se tem convidado, se não tem convidado, né, cara? A gente faz esse programa. Se a gente quiser, se eles não vierem, a gente faz um pix show. A gente vai lá, põe, põe um, um, umas fantasias, foi o um negócio, fala as notícias, tem monólogo, daí vocês mandam Pix. A gente faz o que a gente quiser, que é nosso programa. Eu vou falar uma coisa também. Você que fica vendo a gente falando aí, que fica dando dica. Não, pra vocês crescerem. Não, a gente não quer crescer, cara. A gente quer, ó. Se você não gosta da gente fazendo isso aqui, desinscreve. Acho que minha cara fica muito estranha nessa luz, né? Eu não gosto, cara. Aquilo, Tira a luz, Tony. Dá pra aqui. apagar essa luz? Não, não é pra apagar nada, não. E yeah. é... <laughs> O é, é... que, que eu ia falar mesmo é, que não, esse, não precisa pagar vai... nada, é... não, relaxa, galera. Ah, deixa eu te falar uma coisa. Se bem que, olha, vamos ver, ah, ficou pior ainda, hum. conseguiu piorar. Sente <laughs> de volta, Latone, desculpa. Cara. Porra, eu é, o que, que eu queria mesmo, pô, eu tinha certeza que eu tinha trazido um óculos escuro e não... Hum. E não trouxe, entendeu? Tem um óculos escuro por aí, também. Né? Vou começar a usar um colírio mesmo. Ah, relaxa. É... Tudo bem, a gente vai vamos matar um pouco do tempo aqui enquanto nossos bros não chegam. Né? O... o que eu queria falar pra você que é muito importante. Hum. Que esse programa é patrocinado pela Insider. Exatamente, oh. galera. Oh. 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 Blusas, oh. Blusas, oh. blusas, blusas. Eu também Que tô delícia, com que delícia. A tá eu adoro baixo. Insider. Peraí, aí. Pera aí, galera. Nossa, você tem cinco camisetas, é isso? <laughs> rosto tá frio, né, parceiro? Entendi. Aqui, ó. peraí, aí, vamos lá. Ah. Tô com a minha também, insider. Um de baixo. Certo? Fica essa bem de verde, irmão. Bem de verde. Ressalta seus olhos. Show. Amassando seu rosto, Obrigado. fica mais bonito. Valeu. E aí, estamos é, aqui com as nossas insider e a gente está sempre né, vestido de Insider. Você que acompanha aí o Benhur, você sabe, né? Que Benhur é sinônimo de Insider. Ah, bom gosto, eu ia falar. Que também é sinônimo de Insider, certo? Ben é sinônimo de... Insider. De... <laughs> Show, eu galera. Eu ia falar bom gosto. É, todo mundo sabe que é. aqui a gente está sempre com as nossas Tech Shirts, certo? Que eu? elas contam com uma tecnologia... Hã? Sem igual. Infalível, exatamente, que transforma o suor aí em sabe o que? Vapor muito <laughs> mais rápido. <laughs> certo? Ele não fica impregnado na sua roupa, em você. E também. O que, que houve, parceiro? Quase caiu <laughs> meu orelho aqui. Né? E também, certo, ela <laughs> não embola com tanta facilidade, desembola com mais é. facilidade ainda. As, e... por, as forças emboladoras, ela quer embolar, mas elas não, não vai ser tão fácil assim, não né, Vitor? Não vai, não vai embolar tão fácil, não. Igual nosso podcast não embola, certo? Porque Benhur é sinônimo de. O Benhur bola, mas não embola. Bola, mas não embola. Porque o, o Benhur é sinônimo de. Com <laughs> paixão. Ah, não, desculpa. <laughs> Exatamente. Então vai no site lá e vê é um palavra. modelo. Desculpa, tudo bem, relaxa. quer fazer de novo? Não, até agora já tá meio. Né? Passou a, é, a, a hora, né? Mas tudo bem, relaxa. Tá. Então vai no desculpa. site. Desculpa tudo mesmo. bem, beleza. Eu na próxima eu vou fazer de novo. Valeu. Então vamos lá no site correndo. É insider é a palavra Exato, sempre. Exato, Insider. No site da Insider você vê outros modelos pra você. Nunca esqueça a palavra. Você sabe qual que é o site da Insider? Insider.com.br Insiderstore.com.br Insiderstore, que burrice a minha. Que é a loja da Insider. Foi burro, foi burro. Traduzindo assim, né, porque eu tava pensando em inglês. Não dá pra ser genial 24 horas por dia, né, meu povo? Pois é. Hã? E assim, se você quiser aparentar genial, pelo menos, usa o código BANNER12, você vai ter 12% de desconto em todas as roupas da Insider. Você pode vestido inteiro de Insider. Ele só não tem tênis, até onde eu entendi. É, porque se tivesse, rapaz. Seria eles... um tênis muito tecnológico é, também. E talvez o mundo fosse explodir, porque eles iam ter atingido a perfeição su suprema. É. Né? Então o universo mundo... ia implodir em é. si mesmo, entendeu? E ninguém quer isso, né? Hum, certo? Eu vou te falar uma coisa, Bintola. Biscoito. Eu, eu não quero isso. E ontem, hein? Conversa legal, hein, que a gente teve, né? Só um, só um segundo, se que me permitir. Claro. Obrigado, Insider, patrocinar mais um episódio clássico do Ben. Valeu, valeu, Insider. E eu vou te falar, hein? Não. E ontem aquele episódio do, do uau, coelho, hein? Uau, Foi o melhor. Gatinha, eu, do eu, Arara. Ad eu aderi a esse estilo agora. Meu nome é Yuri Arara. Daqui para frente. Parabéns, cara. E eu vou fazer até um projeto com a Arara. Vai se é. chamar Yurara. Yurara. Na rede vizinha. Olha, que legal, Yurara. Você vai, você vai se inscrever? Pô, sobre o que vai ser? Eu não sei ainda, mas vai ser maneiro. A gente vai estar vestido de gato e, e vai falar umas coisas em japonês. Yurara. Algumas em coreano. Hum. Às vezes a gente vai estar usando mais roupa, às vezes menos roupa. Parece basicamente o que ela estava fazendo aqui, né? Ué, mas agora é comigo. Hum. Yurara, né? É. Olha, espero que dê certo. <laughs> espero que Vamos funcione. Vamos lá, faça rede laranja, seja lá o que isso signifique. Tu vai pra Rede Laranja? Ah. Parabéns, parceiro. E depois ah. você fica julgando os outros, né? <laughs> querem começar suas redes. Eu, né? que, qual, quais outros, curiosamente, que querem entrar nessa rede? Eu quero pegar uma fatia dessa grana aí, desses velhos tarados. Você acha que tem uma mulher ia assinar? Eu acho. Você acha que é só velho tarado? Mas eu acho que eles têm mais dinheiro, né? Talvez. Isso é meio machista de dizer hoje em dia. Eu acho. Eu não sei. Agora Deu pra eu pra entender o no... que eu quis dizer, né, cara? Agora eu não... que eu tô entrando nessa rede, eu tô ah, mais... Entendi. Entendendo mais como que os jovens pensam, tá? Saquei. Deu pra entender, né? Uhum. E aí, tem mais algum merchan pra falar? Tem. Ó, oh, Bento, sabe quando você tá querendo matar aquela sua vontade insaciável de ter uma camiseta do Ben-Hur, uma camiseta do You? O que, que Pes, você faz? Todo dia eu tenho essa vontade. Eu, pô, não sei. Eu fico tentando mandar DM... Pra você ou pra o Ben U, Eu, eu né? vou te falar. Pra pedir uma de presente, que é o único eu, jeito que eu acho que dá pra conseguir essas blusas. Eu tenho a solução pros seus problemas, Bental. Para. Eu tenho. Para. Eu sei que você não vai acreditar. Não. Mas imagina se você conseguisse juntar o LOL, que é uma coisa left out, out loud, sabe? Uh -huh. Tipo assim, muito engraçado. Eu sei o que significa. Com, obrigado. Eu tô explicando pro nosso público. Tá. Com uma loja, o que, que você teria? Uma. Loja? Exatamente, Bentola. <laughs> e a loja, elas têm fábricas de camisetas lá em Minas Gerais. Olha. Eles fazem tudo artesanalmente. Crianças, né? Quer dizer. Ah, Tô brincando. Eu vai. espero que não. <laughs> Eu não posso Eu não sei, dizer vai. por eles. Mas assim, eles fazem roupas maravilhosas da Yu, do Ben Yu desse universo dúvida. todo mágico que a gente tá vendo aqui, ó. Exatamente, ó, porra. O camiseta da Yurara vai estar tá lá, mês que vem. As crianças costuram bem. Yur Exato, vou te falar. Então, vai lá na loja, rapaz, vê uma estampa para você, porque todas são limitadas, entendeu? É. Não dura para sempre, não. Tem um momento aqui, Exatamente. os cientistas Mas, vão assim... lá. Você tá aí na sua casa vendo Benhur e fala, pô, tô com muita preguiça de digitar loja Benhur no é, meu Google. É. Sabe o que eu vou, vai acontecer? O Tony vai colocar o link direto pra você. Você pode puta só clicar miada, e comprar. Puta vai lá, miada, compra. Porque assim, naquele negócio que tem, você escolhe a camiseta, você tem, tem um miada, número ali. Que tem um mais e um menos. Miada, Coloca 7, 8, 9, dá a comprar, miada, ok, que vai dar tudo certo. Porra! Porra, rapaz! Certo? Melhor mamar. Melhor mamadeira com chupeta no mel, hein? Não existe que isso, hein? Uau, certo? E eu vou te. O que, que eu ia te falar mesmo? Outra eu, eu parada. Não tenho, eu não, eu não, não tem como eu saber. Então, galera, ultimamente eu tenho assistido vários vídeos do Steven Seagal, né? Hum. Grande mestre de ação dos anos 80. Se você bem. quiser fazer um podcast sobre Steven Seagal, sabe onde você pode fazer? On Studios. Show. Estão tendo uma reunião hoje aqui em série é. para decidir o destino desse talvez, pequeno podcast. Aqui. Talvez tudo mude daqui para frente. Talvez não. É. Talvez Doutor. mude. Eu espero que mude. Doutor Jorge On tá lá, certo? Com vários engravatados, todos gritando, fumando cigarro, andando em circo. Escutando Post Malone. Nervosos, exato. Gritando: e, e o Benho E aquele outro do Corinthians? Isso é real. Você é, sabia ele... que a, a primeira reunião que eu fiz no On Studios, isso é real. Eu vim aqui, eu fui conversar com o Dr. On, né? É. E daí eu falei, não, a gente é o Ben e tal, né? A gente tem esse número e tal, sei assim, lá. Daí ele ficou quietão um tempão assim, daí ele pegou um discman e falou, escuta isso aqui. Daí ele colocou uma terceira música do CD do Post Malone. E ele fez eu escutar inteira antes de continuar a falar, cara. Eu não entendi nada, por que, que ele fez isso, cara? Isso é verdade mesmo? Juro, juro que isso aconteceu. Ele e já aí... fez isso com vocês? É. E aí depois ele. Caralho, e eu, eu falei, ah, porque eu ficava rindo meio assim, meio sem graça, e dele não, não, escuta isso, escuta isso. E aí depois... E acabou, ele continuou o assunto, como se nada tivesse acontecido. Ele não perguntou, gostou da música? É, nada. Nada? É. E aí você também não se manifestou, é, você não falou. Eu achei estranho, falou. né, eu falei, cara, tô no meio do número do Benhul aqui. Certo, e não lhe ocorreu perguntar. É, sei Por que, lá, que você eu botou acho. essa música? O que que, que tá vendo? E você também eu, eu não vou manifestou nada vou, e ficou parado eu vou ouvindo. Eu falar que é uma situação atípica. Minha é. guarda caiu naquele momento. Eu falei, cara, tá bom, vamos continuar essa reunião. E aqui. quanto tempo essa música tinha? Três minutos e pouco. E aí, três minutos, três minutos você não tirou é? o fone. Parece uma, uma eternidade, um, cara. Ele botou um fone de ouvido em você? Botou. E aí você ficou parado. É? E ele ficava olhando. E ele, nessa e, hora e ele não, podia ter feito não, qualquer coisa não, e com ele, você. E assim, não, não. Você estava hipnotizado. Não, ele ficou olhando para mim assim, ó, com a mão na perna o tempo inteiro. E daí toda hora que eu fazia uma menção que eu ia tirar o fone, ele falava, não, não escutei. aí. E daí eu voltava assim. É, então. Isso é assédio. Mas a gente tá aqui. Não é assédio agora. A gente tá na estudos agora, isso que importa. Não, isso não configura. A de ouvido qualquer coisa assim, eu que a gente eu não possa sei, processar. Se tem alguém que é advogado aí, manda aí pra gente. Que... Aí que eu, eu acredito que não, hora, mas se, se, qualquer grana que der pra gente ganhar, a gente ganha. É. Eu, essa tática trabalhista aí me parece o... bem parecida com as da Coreia do Norte. Hum. Fala do Steven Seagal agora, desculpa. Coreia, é, é. É. nossos convidados. A gente... Olha, galera, a gente, é, a gente vai sabe... falar. Do... Oh, vou falar. A gente vai falar do Steven Seagal. A gente não tem mais nada preparado. Vai ser isso. A gente não sabe se eles vão vir, não, hein? É. Mas beleza. Vem vendo um... um homem misterioso. Esse cara, Steven Seagal. Se você não conhece, procura na net, rapaz. Tem vários filmes dele que ele fez nos anos 80 Above the Law. Buff, caça vampiros. Above the Law. Você sabe qual é esse, né? Não. Porque ele usa boina. É, eu sei que você me mostrou, mas não vi esse filme. Acima da lei. Hum. Esse realmente esse filme é pica. Eu fiquei, eu fiquei é, impressionado quando não eu... acredito. Olha, chegaram, não acredito chegaram, um, um deles um chegou. Dele chegou. Um, dele um chegou. deles chegou. Não vou falar qual dos dois. Eu não vou falar qual dos dois. Eu não vou falar. Um deles ó, chegou. Estou tá escutando o áudio. Fala aí de novo. Fala, fala quem, quem qual dos dois chegou? Quem será? Uau! Galera, façam suas apostas. Quem será? Ah. Certo? Um deles é. Eu te digo uma coisa: é um deles. Mas qual? <laughs> Exato. Hum. É, então eu vou falar: Steven Seagal curte. Comecei a gostar agora. <laughs> Entra, entra, vai. Entra, uma salva de palmas. Salva de palmas nosso, não, amigo. nosso amigo. Esse nosso amigo. Nosso amigo Canela. Matheus Canela. Ah, porra, esse é o cara. Gente, eu tô tremendo agora. Tremendo de gente, raiva. Aconteceu? Não, não, aconteceu um bagulho bizarro. O que aconteceu? O que aconteceu? O que aconteceu? Ó, você galera. Fez quando, caralho. Quando o Igor chegar, a gente tira a foto aqui no meio do programa, a gente não se importa mais. E daí a gente passa a vinheta, porque a gente é assim agora. Amém, cara. Você tá bom agora. Tô bem, bem é cara, que saudade. Agora. agora eu sou desde ontem. Ah, legal. Veio aí. a Karen Arara, que ela me ensinou como entra legal. nessa vida. Ele é uma arara? Ela ensinou tão bem que é. tu não sabe o nome, né? Loli, eu lá, eu Loli. Uma... Eu falei Karen Arara. Ah. Não, mas esse estilo é Loli. É? Loli. Eu fico agora na internet fazendo isso aí. Thank you. Parabéns. <laughs> Thank you. <laughs> Tô que não aconteceu um negócio... O que que tá, né? aconteceu? Pelo amor de Deus, Tá rolando esse microfone aqui, Tony? O cara? Eu passei no glicério... Ah. Série, okay, um bairro aqui ah. onde o Igor nasceu ah. e um carro atrás do Uber que eu tava quatro moleques pegaram quebraram o tomaram o carro ah tá em movimento é e podia o dia ter sido eu e o... e o motorista foi uma pessoa não sei eu pensei que tinha acontecido eu vi um barulho canelinha puxa só o microfone um pouquinho mais <laughs> eu porque... ouvi um barulho e ah, puxar o braço assim não não ele se... <laughs> <Pera> de desdobrar <laughs> Aí isso. Uau, tecnologia, né, crescendo Mano, exponencialmente. Que porra foi essa? Eu nunca tinha passado. Ele, ele, um... Mas o carro estava em movimento, eles pegaram, quebraram. Parou no ah. sinal ah. e o cara falou: Nossa, acabaram de pegar o carro aqui atrás. O cara, os quatro moleques quebraram o vidro. Ele dirigindo como se fosse a coisa mais normal do mundo. Olha o que virou São Paulo Gotham, né, cara? Merda, e você ficou como? Eu tô tremendo um pouco, cara. Mas isso foi no carro na tua frente, atrás, de você? Não, atrás, atrás. E aí as pessoas na rua? Ninguém fez nada? Não sei. Porque Eu o teu carro de... começou a andar, ele acelerou, ele ficou parado. Tava no trânsito, sinal vermelho. Eu tava pensando em outras coisas com a minha cabeça na nuvem. Aí ele falou: ó, oh, acabou de assaltar. Um carro acabou de ser assaltado aqui atrás. Se eu escutou esse barulho, eu tinha escutado um barulho, pensei que tinha sido alguma coisa que caiu na rua. Enfim, graças a Deus. Espero que quem esteja, quem passou por isso, esteja bem. E Enfim. Que bosta. Agora vamos dar risada, né? Já entrar. que, essa que legal. História esse passou, podcast está começando super para cima, pessoal. Não, desculpa, não, eu cara. Eu não, você acabou eu, de porra, passar. Por se fosse é? eu demorar. Olha o efeito borboleta Caramba, disso. Se merda, fosse é. dois segundos depois que eu pedisse, antes. Podia ter sido eu ali, podia, porra. Caralho. É embaçado, cara. É, que é agradecer acho. pelo livramento, igual o cara falou uhum. e, porra, espero que esteja bem quem passou por isso. Caralho, nunca tinha visto. Mas cara. eles saíram com o cara dentro do carro também, assim. Eu não sei o que aconteceu. Uhum. <laughs> aconteceu isso. Mas você, você observou o cara que falou para você o que tinha falou acontecido? Falou para mim, eu escutei um tal. Eu você... pensei que tinha sido alguma coisa que tinha caído na Mas rua. Mas você não chegou a ver nada? Você não? Não viu. Não viu. Ah, tá. Entendi. Não vi. Achei que você tinha mais ou menos presenciado. Não vi. Nossa, Acabou aqui. de acontecer ali. Juro. Que merda, hein? Porra, Caralho, né? né? Nossa, é estranho. É. Eu não gosto muito disso aqui, não. Do fone? É, não precisa usar. Tudo não. bem, não precisa fazer nada. Nossa, mas, ó. É, eu já passei, né, por vários assaltos, né? É, eu nunca fui. Fui uma vez lá no Rio de Janeiro, quase. E agora isso aqui. Que bagulho assustador, cara. É que eu tô processando agora, uhum. igual a Rita Lee, hoje que eu chorei da Rita Lee, escutando, que o eu... puta, a Rita Lee morreu, né, descansou, tá bem lá onde ela tá, continua com a gente de alguma forma, mas cara, que porra foi essa, bicho? É, todas as meias foi no Rio, né, na época, mas... É, é. lá é maçado, né, cara? É, foi de tudo quanto é jeito, praticamente, é não, eu tô o cara roubou meu, meu Discman uma vez, quando eu estava com ele no ônibus. Inclusive, o Bento ele se vestia com roupas de menino de rua, né, Bento? Com é, uma vez vento. saiu uma matéria dessa, tu acredita? Que você o quê? Que... <laughs> você vestia igual Chaves? É, eu fui celebrado, celebrada. Como, um, como um, um garoto que, que botava o um uniforme do colégio. É, e por cima eu botava uma fantasia de menino de rua e ia até o, o colégio com essa fantasia. Chegava no colégio e tava com o uniforme por baixo, entendeu? Por que que você... se <laughs> fazia? uma pessoa, uma colunista de Era jornal. Era ruim usar uniforme ah. também. Eu não gostava não. É, então, mas isso acontece muito com você, inclusive. Eu Sabia que usar eu, o, no... o, o Bento ele fez stand-up com o Paulinho Serra no Beverly Hills? Sim. E daí eu tava conversando disso com ele ontem na festa do Vênus Podcast, né? Uma, uma humorista parou na minha frente e aí é. Eu acho que eu vi no seu eu, não... eu nunca fiz Alguma isso, coisa. mas eu não fiz esse Como show. Você se sentiu cargo de medo. Cargo <laughs> okay. de medo. De... Não, ah, de fazer stand-up? É. Sim. Ah, mas olha essa história: a gente tava nessa festa ontem ah, é. e aí chegou a garota que faz stand-up, eu esqueci o nome dela, é uma humorista até. Quem que foi, Jess? lembra? Que humorista que foi falando com o Bento na festa ontem? Drew Barrymore. Não, não era, era uma. Eu vi um filme da Whoop Gooper ontem. Ah. Anne, é. <laughs> ah tá, eu vi, acho quase todos dela também. É, é, ah, é uma criança que some lá, viu? Esse. A criança que some? É não, embaçado é. esse filme. Você é? Drama? Não é demais também, mas é. Não, continua a história. Tá, não. É, ou o Up Não, Upgrow. Dilbermore Up <laughs> só veio é. ah, tá. na cabeça agora. Não, mas que tava falando disso, do stand-up aí. Sim. Aí ela falou, é, poxa. Como é que você está se sentindo voltando o stand-up, né? Eu falei, olha, é a primeira vez que eu tô fazendo, né? Eu não tô voltando. Não, você devia falou... ter falado, nunca deixei de estar lá. É, é lá primeira... onde está é. meu, meu povo. Mas aí ela falou: é, não, eu vi. Que é isso? Eu vi você com o Paulinho Serra fazendo um show no Beverly, né? Certo? Sim, Ih, rapaz, Ih, sujou o tempo sujou. aqui. Eu vou se oh, contar oh, uma história agora. Cara, cara é como às as vezes galera. é difícil contar é uma assunto. história, cara. Qual é o assunto? Ó. Tem é. gente aqui assistindo. Daqui a pouco a gente volta a falar. Tudo bem, pessoal? Não sei quem são. A não, eu não sei se vocês aí, querem já. entrar. Tudo <laughs> bom? Vocês querem entrar para dar alguma notícia para a gente? Você quer né? dar alguma notícia aí? O aluguel não pagaram. Aqui, é? aqui. Tem bem. Ah. Ah, é? é? mesmo. Pode entrar aqui, galera, se vocês quiserem. Olha entra aí. Senta aí, cara. Vamos falar. Está falando de histórias que aconteceram, outras não aconteceram isso aqui é tudo um telegrama legal. Vem aqui. Não a não gente é pra... armou para você, se vocês quiserem, à é de vontade. É. Entra aí. Se não vou entrar, né? Estão com vergonha. Tá, mas olha, Então, deixa eu continuar a história aí. Um mistério para quem tá assistindo, é. quem serão os, os dois misteriosos que estão ali? Então, são os o Tive Perônio do entretenimento. <risos> <risos> I love you dudes. São os nossos chefes, porra, são os nossos patrões. Porra. Eu amo vocês. <laughs> são os nossos patrões, eles eu... controlam tudo. Esse conglomerado ah, que tem aqui. Exato. Não é, é. um, um, é. um brinco com maçonaria na frente deles, não. É. Certo. Desculpa, pessoal. E aí, tá. Mas vamos lá. Aí Deixa eu continuar. Aí ela falou: Olha, não, assisti você sim no Beverly com o Paulinho é. Serra. Um, um ótimo show que vocês fizeram. Eu falei: Cara, não fui eu, desculpa. Né? Aí ela falou: Não, foi você sim eu fiz questão de assistir duas vezes para ter certeza que era você Tava muito bom aí eu falei cara não era não, você? Não. eu não. nunca fiz esse você show Você contou essa história mas agora que eu pensei ela fez questão de assistir o show duas vezes para ter certeza que era você quem faz isso não exato tá, não, não eu tô parafraseando <laughs> eu tô parafraseando mas, mas ela falou foi assistir isso. duas vezes até uh -huh. e era você para ter e tive certeza que era você alguma coisa assim eu falei cara não não fui eu que fiz tá hum. não eu não não Será que não isso. é uma sensitiva? Não, ela falou, foi você sim. Ela até ela tinha... o futuro? Não é o futuro, né? Aí ela falou, é... <laughs> pa você passou por... Tinha um número que você passava e falava com todo mundo nas mesas e tal. E a gente achou super engraçado. <laughs> não mandou... era você. Aí eu falei, não era eu, cara. Não era eu. <laughs> ela era você sim. Aí eu falei, cara... Porra, não, não era eu. Eu não fiz esse show. É, e assim, ela não tava tentando ser engraçada nem não. Porque só tava eu e ela. E aí, não tinha mais ninguém vendo essa conversa, entendeu? Sim, sim. E aí eu falei, cara, não era eu, mas aí chegou uma hora que eu falei, cara, então tá, era eu e vamos só continuar a conversa, entendeu? Sim, então é. era eu, sacou? Mas, mas não era. Mas o que, que aconteceu? Você tem um gêmeo? Você andou gemendo com o outro é. aí? Às vezes as pessoas é, acham é. que sou eu. eu devo ele ter uma fez, cara, mas... Ele já é... fez o stand-up é com verdade. o Paulinho Serra no Beverly e com Marcos Castro também. Marcos Castro, é Paulinho Serra, todo mundo. Ah, é. Não é o, nós somos o, o branco de camisa preta, né? Hum. Lembra aquele negócio do... That's what we are, dude. Do... É, mas saudade Mandela, hein? tua hein? Saudade tua pô. Pois é, é, eu fico na toca lá, né? Eu sou eremita pra caralho. Porra. Mas não é por mal. Não, eu sou bem. assim desde é. criança, assim, ó. É, mas tá aqui, pelo menos, é. né? Claro, eu gosto de ser. Mas só mesmo, eu só é. vou no parque correr. É, eu não sei, eu vejo teus posts, às vezes. Vou, teus... Eu também tá sempre não faço no meio da nada, eu não posto nada, não falo de nada. Deveria fazer um pouco mais, viu? Mas tá bom também. Tem Tudo que... é fase. Eu tô vivendo adolescência que eu não vivi, às vezes eu penso nisso. Hum. Essa coisa mais... Que tá Brown sendo seu, seu dia a dia, ultimamente, Canela. Faz um tempo que a gente não se vê. Pois é, depende, meu amigo. <laughs> Como que tá? Como... Ah, Conta pra gente como que é um dia do canela, assim. É um looping, igual a série é. Lost. É. Que é isso que eles explicam. Westworld. Uh -huh. <laughs> eu fico, faço a mesma coisa, como lanche, às vezes vou na padaria. Uh -huh. Eu sou o, o ursinho pu da Lapa. Sei. É assim que eu gosto de me chamar. <laughs> <por>. mas, <laughs> mas tá correndo todo dia? Não, não, todo dia não. Tem dia que eu falava pra puta que pariu tudo isso aqui. Hum mas os contatos que você tem com a natureza <laughs> não, tô com é bom, não me salve imediatamente Porra, eu deveria eu fazer isso todo dia que todo dia é uma terapia mesmo é, mas quer você fazer me jiu jitsu gosta? canela com a gente Deixa eu come... ah, eu... não. o bem está fazendo eu vou começar agora o... hoje é meia noite do resposta Sa sábado vai ter <laughs> Ah, não sei. Terça e quinta também, né, que você tá fazendo. Né? Jiu-jitsu. É. É. Ah, não sei. O Renzinho Só que tá dando foi. aula pra gente. Quem? o Renzinho da família Grace. Renzinho? Ren, Ren, Ren. Ah, pensei que era o padeiro Renzo, da turma Renzo, da Renzo, é. Renzo. Renzo Grace. Renzinho Grace. Não é Rei, não. Hazel Grace não, é do Culpa das Ren. Estrelas. Ren. Isso, Isso. Alguns infinitos são maiores é. que os outros. Mas é. Tá. E aí, Ontem a gente teve uma conversa legal aqui com a garota que fazia esse negócio. Ah, eu vi é. tava ela e o Cláudio, né? É. Pra não falar ah, coisas tu erradas. Olhou. <laughs> é, a gente conheceu o Cláudio ontem, a gente não sabia quem que era. É Isso outro personagem. Homem. É, um, não, é um, homem, um, é um homem. Um, é um um ser humano. Não é o. E depois ficou duas Karen aqui. Duas Karen. É, é. ele, é, o Cláudio saiu, entrou. Cauê teve Karen, ah, teve uma dor de barriga, foi é, pro banheiro e aí voltou. E a Karen. Ah, esse Dois. lugar aqui é o rock Hari, né? Exatamente. É, Center que que continua o <laughs> povo. É. Pô, tu podia subir no palco, né? Subir no palco? É. <laughs> ah, eu tenho medo. Eu a gente gosto vai disso começar, aqui, mas a gente vai começar a fazer um, uma coisa musical. Tu podia, tu vai estar no meio de outras eu pessoas. Gosto. É. é, eu sozinho me sinto meio <laughs> Quer fazer parte do show do Ben? Hurley? A gente vai só improvisar a música por duas horas. É, que você... Isso é legal. É eu é. danço se vocês precisarem. É. Eu danço pra caralho, é, sabia? Dançariano um não tem. Juro. Você pode provar? Não, aqui não. É só eu e Deus. Falar Deus. é fácil. <laughs> um dia, quando eu me sentir completamente. É. Ana, bota fogo assim. É. Eu vou, eu, eu mostro o que eu tô aprendendo a fazer. Pô, e no cadê, meu cadê o Eguinho? Ele falou que ia vir? Falou na mesma hora. É? Que eu. Nós Ui. falamos, como é o nome Meu do estúdio há 15 minutos atrás? Sim. Que Aí alegria! ele falou puta que pariu, não chega a tempo. Eu falei, não, eu também não. Hoje eu, eu, eu desculpa, eu tava meio. tinha uhum. <laughs> já. Gracinha. O <laughs> que, que é isso? Né? Eu vi vocês, é. aquela, aquela festa lá que vocês fizeram com a Neocorpioners. Não, não foi lá. Eu tava com depressão no dia. Tem dias que eu tenho. É, mas você tem que ficar perto dos seus amigos nesses dias. É verdade. Mas eu estou agora. Eu te liguei. E depois nós vamos tomar eu um falei, Eu falei, cara. Mais um pouco. Eu falei, é, dá pra gente ligar? <laughs> eu tô fácil. Eu falei, Amendoim, dá pra, pra ligar essa live pra gente buscar o Canelo na casa dele? <laughs> Mentira. Não eu, vi, eu devia ter eu feito isso. Eu tive eu essa vi. ideia agora. Mas podemos se fazer Se a gente fosse até a casa, você descia e ia com a gente de volta. Cara, eu acho que um sequestro, a pessoa não tem a é? opção de. Não, não, não é um sequestro. Isso aqui embaixo, ao vivo, a gente quer te levar. Não, eu acho que eu iria assim. É. Eu não estou fazendo nada. Eu assisti é. vocês é, pô, um teve, tempo. Teve um churrasco é, super gente, bom, é. cara. Vira. lugar lugar é aquele lá. Quero ficar amigo do tuquinho. É a casa do amendoim, cara. A casa do amendoim, é. É. Acredita, cara. acredito, cara. É ele juntou um dinheiro bom aí, cara, é, fazendo é, é. fazendo porta de loja aí. Ele é muito bom, né? Que é, cara é bom. É, Coração eu. Eu bom Eu não sei. A de cara. Batata. Ele, batata. Assim, merece. porra. Na, ontem. Lugar, não que ele tiver. Ele não tava aqui ontem, mas ontem eu lembrei dele, falei, cara, que bom que a mendonha faz parte da nossa vida, né? E <laughs> é mesmo, né? É. Como é o nome dele de verdade? Cláudio. Cláudio. É Cláudio. Não, Cláudio o é o personagem. Primeiro nome, você disse. Dele. Robson, Robson, Robson. Oh, no, às vezes não pode falar é, eu assim. Não, não, vamos. É? Gente, vamos sair é? um pouco do. Sério, Coitado, cara. O Coringa. Robson. Não queria que soubesse o nome dele. Hum? Coringa, acho que não queria que soubesse o nome dele. O Coringa? É. Que é um palhaço também, Mal, maligno é verdade. também. Verdade. Hoje eu vi um caminhão com um Coringaço assim. É. Assim. E vi um outro também, um um carreto chamado Beto Carreto. Esse é o gosto. Não é demais. <laughs> você realmente viu ou você inventou essa? Não, eu juro que eu vi. É? Eu invento poucas coisas, só as minhas teorias da conspiração. Qual que é a última que você viu agora? Facebook. Eu acho que a gente tá. Não posso falar mais. <laughs> eu não sei de nada, eu acho que sei de tudo. Eu acho que essa é a graça, né? É, Fingir é. que a gente sabe. O mundo mudou desde a última vez que a gente se viu, né, Canela? O mundo muda a cada Sim. segundo. Inteligência né? inteligência artificial entrou aí. Que absurdo virou isso, né? Você é super Mas fã, tô... né? Puta que pariu, que loucura! Chegou a essa bosta, é. cara. Canela é. Tá é super fã, fica fazendo música com Nossa. o espinho inteiro, fazendo. <laughs> Não, é, eu, vídeo. Fico, eu fico embasbacado de misturar é. as imagens e dar um negócio fantástico. Eu fico vendo como é. seriam os, os Simpsons dos anos 80, como seriam os Simpsons de, de, de um jeito medieval. Acho que foi por isso que Porra. teve a guerra do a guerra... a greve dos roteiristas foi lá, por né? É por É verdade. Por causa que a inteligência artificial tava é. escrevendo o roteiro melhor do que as pessoas, né? <laughs> é porque a que galera... loucura. Mais né? barato, mais barato. Não, não é a melhor. Galera, galera começou a usar muito... Ah, a gente precisa renovar. A gente precisa, de contratar a galera, né? Foi esse problema. É, e aí tá maior caos lá, né? <laughs> é, mas... Sei lá. O importante Cara, é mas, assim, continuar é uma... a nadar, né? A não, dólares, mas assim. é uma revolução que está rolando, né? É muito legal. Ué, as pessoas, não sei, né? Como é que se é? Você quer impedir isso de acontecer? Eu Porque não. Qual é? Não, mas qual é o teu parecer sobre isso? É, eu acho que é meio maluco porque a gente não sabe. Vai chegar muito rápido num lugar que a gente não sabe. Mas assim, não tem como impedir mais. Então você tem que usar da melhor maneira possível enquanto você pode. Mas e os artistas? E os é, escritores? É, igual, Assim, são coisas em níveis diferentes. Mas sei lá, quando inventaram. Você é tipo a Revolução Industrial. Não, não, mas quando, mas quando, é tipo com, o Icariã. O Icarian, não, aí, depois de Quando eu inventaram bato. distorção de guitarra, a galera falava: pô, agora não vai dar pra saber quem toca violão bem mais, porque eles vão usar esses efeitos. É, é um pouco isso também. Assim, as coisas vão coexistir. Mas de verdade perdura, irmão. É. As de verdade a gente canta nos dedos. É. Não, mas vai ser uma parada que vai extinguir trabalhos, né? Várias posições ah, mas de é trabalho. Ah, a humanidade é né? assim desde que é, ela é né? Eu sou o Dr. House, desculpa, estou muito realista. Mas professor, professor <laughs> pode ser também uma parada aqui, né? Ah, não. O ser humano, não, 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 acho que é no assino tete a tete, ele não é. Porque o senhor não mantém sentimento e é por isso que ele vai para um lugar. As outras coisas não tem. Então é só, sei lá. Baratear é. as coisas? Não sei, né, galera? Porque ninguém gosta de amor mais, parece. Ah, é. Já não existiu um primeiro choque de profissão que as pessoas, meio que, com o YouTube, mas... né? É. Primeiro ah, não, poxa. mas um, um primeiro, assim, mais recente, eu tô dizendo. Cara, Esse do YouTube é... que as pessoas tiveram que redescobrir eu, de novo. Tipo, a gente descobriu ontem que. Existem maneiras diferentes de ganhar dinheiro hoje em dia. Você né? precisa roubar. É. Você é, precisa de... roubar. Lembra do episódio é. de ontem? Claro que eu lembro. Então, né? é um modo novo, cara. É. Ai, o bom da vida é explodir um caixinho eletrônico, né? <risos> Cabum! Será <laughs> que é fácil fazer isso, Kiro? Vamos Com fazer! Com dinamite, muita ah? força de vontade. <laughs> Everything is possible. <laughs> mas onde? Onde, cara? Qual localia? Você não ia ser pego no dia seguinte, você ia cara, ser pego. Não, aconteceu isso em Paraibuna, né? posso contar essa história aqui. Ué. Calma oh, aí. Uma tem... coisa de louco que Com aconteceu. Com você, né? você participou? Não. Tem caixa eletrônica não, em Paraibuna. Não participei. <laughs> tem caixa eletrônica não. em Paraibuna né, já? Ah, vá sério. Eu não vou responder. Isso é xenofobia. Quantas pessoas tem no, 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 em Paraibuna? Cara, lá, 17 mil. Não dezess... é pra ter caixa eletrônica. Quê? Bananá, cidade da minha avó, não tem nenhum caixa eletrônico. Ah lá, é só colchão castor. Do, 12 mil, 13 mil dinheiro. pessoas. <laughs> Com? Claro que não tem, você tá maluco? Você tá vivendo não na tem um shopping na, na, em Manhattan muito lugar. tempo? Shopping center? Você tá louco? Você acha que tem um shopping center em Manhattan? Uma Bologna? galeria. Não, não tem nada. é um shopping center. Tem centro. nada, cara. Aqui tem um, caixa é tem um de posto de, de gasolina, rua, não tem um posto de gasolina que tem um. Tem um posto de gasolina. Que tem um caixa 24 horas no posto de gasolina. Eu nunca vi esse caixa eletrônico, cara. Então, nenhuma pessoa nunca precisa sacar nenhum dinheiro, nunca, Nossa, em nenhum a lugar. Você trocam, é galinha? Sim. Sim. Já mudamos já. Que loucura, né? Uhum. Isso tudo. Mas será que. Mas falando... Agora tava brincando, mas falando sério, eu nunca vi um caixa eletrônico em banana, acho é real. <laughs> Talvez não tenha, cara. Não impossível, é impossível. Eu... Tem, ver, tem né? cinema em Paraibuna? Não tem. Mac... O Cinemark? McDonald's. Não tem. Nenhuma dessas grandes corporações. Não tem o um McDonald's? Nope. Em São José dos Campos, que é logo ali do lado tem, é, mas né? É, São José gigante, né? Sim, sim, sim. A cidade hum. da Maísa, né? <laughs> é da Maísa? A Maísa. Mentira. Maísa de São José dos Campos. É. Não sabia disso é, A prima hoje. de um amigo meu deu aula pra ela, é? por isso que eu sei. Lá é a fofoca do Vale do é? Paraíba, né? Sim, mas o, o, aquele cara, como que chama aquele repórter que tá na Itália lá, que brigou com o Zé Felipe? Porra. Tchupac. Que... Não, aquele, como chama? Ideia, Esse cara do. <laughs> Era repórter, ficou brigando com o filho do Leonardo. O filho do Leonardo fez um ré. Ah, não. Ele falou disso aqui. Rafael, não sei o que lá, né? Robson. Léo Dias. Léo Dias, não. Você que falou Léo Dias. Esqueci, é, o pessoal do chat deve estar tá falando é aí. O não sei técnico é lá, Dias, Bernardinho. É, é. Olha, é, só, olha técnico. só essa, essa pergunta oh. hipotética. Ah, vai, fala aí o que que era. Desculpa. Fala aí. Rafael, fala fala. <laughs> gente... Kawaii? Evaristo Costa, é Evaristo Costa. Esc Costa. escorregou na merda caiu na bosta. <laughs> e tem aquele cara do Planeta Água, qual que é o nome dele também? <laughs> Guilherme Arantes. É. Eu acho que ele é de São José dos Campos. Sério? Confere pra mim, porque sempre falaram isso, eu nunca tirei a linha. Que coisa linda, Guilherme Arantes é da nossa... É? Já Zé... foi pro Vale do Paraíba? Guilherme Arantes viu? é o do que? Terra, Planeta, Água. Terra, Planeta, Água. Tudo... Tudo antes então, é, é São Paulo, São Paulo. Ah, de tá. Se fuder então. Não, é uma brincadeira. Não Mas, era... lá, é muito do Pará. É. A Maísa de São José dos Campos? Põe aí, vamos tirar ali. Oh, acho que é, e o Evaristo amigo, Costa, vamos tirar todo mundo. Mim, cara. Ela eu, é. Lembra daquela música do Daria tudo por Meu Mundo e Nada mundo, Mais? Eu que tinha tudo. Eu tinha, tinha... Hoje estou é. mudado estou mudando, a meia-noite. Mas se ele nasceu em São Paulo, eu não ligo mais pra ele. Mas é o Guilherme Heróis. Oh, Ó, a Maísa mãe. é de São Bernardo do Campo. Ah, mentira pra mim! E o Evaristo José? Costa? <laughs> Ninguém é de São José é de Taubaté, cara. Gente como a gente. Né, meu amigo? Tudo bem? Outro pessoal no tudo bem? Ah. Vem aqui. <laughs> vem cá, vem. Entra aí, cara. Evaristo <laughs> vem, é de São José, José hein? São José. O Evaristão é de São José. São José, é. É de São José. Yes! Pessoa, pessoal, o Igor Guimarães chegou. Opa, boa, boa. Tá, Igor. Senta aí, senta aí, Guinho. Valeu, parceiro. Não senta, queria aí, entrar, senta aí, senta né? aí. Ele tímido. tá vindo? Ah, espero eu, vou, que sim. eu vou verificar. Não, o seu sósia, né? No caso, que você é o Igor Guimarães. É. E, e então aí, Guimarães Guinho, respondeu. tudo bom? Há oito minutos atrás ele disse: o, o Igor Guimarães fake. 20 minutos, estou ah. aí. Há hum. oito minutos, ele falou isso? Há oito minutos. Ou seja, Aqui já 12 já minutos. tá aí pela conta. É, daqui a pouco tá. Ah, enquanto, enquanto isso, fica fingindo que você liga é Guimarães aí só pra. Eu ia falar, se a gente tivesse que montar um time, né? De humoristas pra assaltar um banco. <laughs> né, um time só de humoristas pra roubar um banco. Cara. cara... Quem que seria, né? Tipo, um cara precisa ah. ser o Motora, né? Quem seria um bom Motora? Né? Conte comigo. Totoro. Totoro, porque. É. <laughs> É legal, eu gosto desse filme. É. Acho que seria o Suter, né? Vai, que ele dirige kart, né? Ele não dirige é é verdade, -kart, né? né? Ah, eu quero explodir. Tu ia ser o da explosão o que, o que é? Eu sou treinado para <laughs> fazer isso no GTA. <laughs> o que ia botar? Pegar, enfileirar um monte de carro de coisas, bum! Eu não tenho respeito nenhum no GTA, sabia? Eu reparei isso pelo jogo agora com Red Dead ah, tá. Redemption você tem é. respeito eu não piso em uma grama que eu não posso pisar é porque eu sou do interior então eu tenho uma pressa mais mas na vida real você saberia que tipo de explosivo usar para detonar um caixa eletrônico e quantos você precisa usar putz <laughs> <preciso> fazer as <laughs> contas <cara. risos> É. Eu acho, às vezes, que você acha que eu sou um maníaco. Não, só tá, porque tu falou, eu, nesse cenário hipotético, eu Não, não eu sei, tá, ó. Eu tô montando o time perfeito, igual é. aquele Oceans é. Oceans 11, é aquele. Homem 11 homens, um segredo. Nunca vi esse, mas eu quero ver. É. Tem o Brad Pitt, o George Sim, Clooney. Sobre tá 11 homens, eles têm um segredo, cara. É. Qual será que é, né? <laughs> Tá <laughs> vendo, não, é saber. não eles São vão vários rybar, homens. Eles, eles vão roubar um banco, né? Eu queria essa. distrair a, a polícia. <laughs> Como que você é. ia distrair a polícia? Faz quanto ah. que o Igor Guimarães é a polícia? E tu tem que estar com a espingarda na mão, né? Tu vai estar com uma policial, arma. Faz uma espingarda na mão. Você poderia aí? me explicar um pouco da sua profissão? Sou um grande fã. Pô, aí, porque... Enquanto isso. É, mas é óbvio que se não ia funcionar. <laughs> não. não, eu tô falando, você estaria com uma arma você ah, ia... que era polícia. Não, eu sou tipo suco de fruta, sabe? O Cris, no episódio do Cris que ele tá metido com crime, <laughs> ele é o suco de fruta. Ah, tá, tá. Ele anda com cigarro atrás da orelha e disfarça. Entendi. O <laughs> policiais. Mas eu seria uma Esse papel são as moças, né? Calma aí, Igor, pega o microfone. Ah, mas eu Aqui, ó. Que que é isso? Esse aqui é a pior bosta que eu fiz na minha vida. Porque, porque... Me tornaram um fumante. <laughs> que é um lixo, <laughs> é, né, Beto? É. Que coisa ah, tá. horrorosa do Dan Hill. Hein? Inclusive eu falei é. no meu Twitter isso e muita que gente... Lixo, mas... Não, muita gente... Você falou aí, Yuri. Muita gente se identificou que eu falei assim, você vai na casa de alguém que não fuma e você pede pra pessoa fumar, não fuma mesmo assim. Ela não quer que você fume. Ela tá falando só porque ela tá sendo legal com você. Não fumar fuma. Você não fuma nem se você quiser fumar, não fuma na sua vida no Nossa, geral. Se eu pudesse criar é. uma máquina do tempo para eu falar uma é. coisa para mim, é. ia tá ser tá para moer tá. de porrada é. e falar: você não bota essa bosta na boca, seu desgraçado. É, é. é então, você tá certo até. Não, eu tô super certo. Isso aqui é um. Por cocô. mais que seja, às vezes, meio. Esse discurso parece ser meio. É porque se Cricri, eu não me xingar, mas é, tá eu não certo. vou me, me, me melhorar. É, não, Se sei. eu falar, vou fumar normal, eu vou continuar. Então eu me humilho, eu me humilho mesmo. a negócio aqui é cigarro <laughs> para quem pegou o gosto mesmo. É tão bom, cara. Cara, tem teste com. Quem que me falou isso? Boa. Do teste com o rato? Sabe tacar droga no rato? Eu te ver. contei isso, eu acho. Sim, coisa. mas eu descobri uma nova: <laughs> ah. do rato que é viciado em nicotina. Acho que é, é único, essa a história. Né? É, é é o único que ele, quando ele acorda, fala: Ai, bom dia. Você vicia os ratos, cada um num, numa heroína, numa cocaína, Todos na nicotina, é. tira a comida e tira a droga e vem qual que eles. Depois põe os dois e vem qual que eles vão primeiro, né? Isso, para ver. Mas os, o que eu vi foi o cara lá na rua que contou pra mim isso. É. <laughs> O César, beijo César, querido. Um abraço, Ele bem. falou que fizeram um teste nos ratos com alguma coisa, com a nicotina. É. Tipo, o ratinho acordou e falou, ah, começar o dia, né? Girar na rodinha, fazer lá... Antes de ir tomar água e comer, o que é viciado em cigarro é o que vai no negocinho do sim, cigarro. O que antes. é viciado no pó não vai no pó. O que é viciado no K9 não vai no K9. Mas o que é viciado no cigarro, não, é, é ele é é acorda, difícil. vai no cigarro. Não é de fuder? É muito difícil alguém que fuma cigarro ficar sem fumar, tipo, Nossa. duas horas, sim. Cara, então, dá para fazer. fazer um não, você é. pega um voo. Você faz, pega um voo. É, mas que é um crime você fumar. Nossa, sério? não. 12 horas, sim. sim. Tem, é, tem, isso, mas é o único jeito, é. né, cara? Mas dá pra, dá pra acontecer. Como mas nós estamos na mesa. Mas até né? assim as pessoas tentam driblar, né? aquele. elas tipo, vão na cabine, no banheiro e meio que fazem uma, uma parada lá. É verdade, o motorista do ônibus esse dia falou isso, pessoal. Não fuma no banheiro, pelo amor de Deus. Nunca tinha escutado. O motorista? É. <laughs> Não, no já, banheiro já... do avião. A ah, do avião. Tem gente que consegue, né? os voos, às vezes, que duam, duram dois dias. É. Tem gente, né? Ah, precisa ter uma, uma coifa ali. Você né? nunca fumou no banheiro do avião? Não, cara. Nunca? Não, imagina. Eu Tem... não sei, eu jurava que tinha feito isso eu uma vez. Eu acho que não. <laughs> Pelo assim, pelos <laughs> meus carros, eu nunca fiz. Porque é. eu imagino que ia dar um. Porra, um... Na, vamos na... voltar com o avião, ou vamos ter que pousar é. agora. Entendeu essa porra? E é um negócio que a gente tem que provar pra gente mesmo, né? Que a gente consegue passar umas horinhas, pelo menos, sem essa bosta ali. É, então, às vezes você também vai de ônibus, né? Pra um Sim. lugar, dura seis horas, tu consegue... Qual ficar, que é o melhor né? jeito de parar de fumar? Vergonha na cara. Vergonha na cara, <laughs> é? acima de tudo. Mas né? hipnose, as coisas não funciona nada. Ah, comigo não. Adesivo. Putz, eu tenho um pouco de receio de usar isso aí por história familiar de que é. deu meio. É? Então é. O que aconteceu? Ah, o meu, meu pai sempre fumou. É. Aí quando ele botou essa porra ele infartou. Cara. Mas assim, é o meu pai. Ah. Muitas pessoas ajudam. Né? Uh -huh. acho talvez ele tenha. Eu acho trapaceado. que é um excesso. Ele então, se trapacear... Não, mas <laughs> Ai, não, mas se fumar. você botar o adesivo e fumar. É tipo... Buf. Ah, pode ser. Se você ser, fumar é, umzinho é. escondido, ou dois, entendeu? Pode ser um Aí puta é. choque extra, assim, de... Entendi. A dosagem, né? Não sei se... Às vezes a pessoa dá uma trapaceada, sim, né? Sim, sim. É. Uma vez ou outra, fuma um cigarrinho, né? Mas quando você põe esse adesivo, é meio... Pelo Foi, que eu li, é, é meio ruim você, você fumar em cima do adesivo, entendeu? É, né? É. Tem o chiclete também, né? De... Pois é. Eu fumava três maços uma época, cara, de boro por dia quase três maços. É, Eu lembro. Caraca. Não, eu não era na tua. Tu não era pegou. Na época da MTV. Ah, na época da MTV. Ficava você na, é bom, ficava na, você ficava fumando um na janela um da MTV, cara. Anônimos. Você é o desculpa. Igor Guimarães. Ah, é verdade. É. Eu tenho, às vezes eu tenho uns lápis ir, não. Vira, vira o microfone, senhor. Valeu, Igor. eu. Sure. Obrigado, Igor. Você fuma, Igor? Não, nunca fumei. Nunca fumou nenhum cigarro, né? Não, não nunca, mano. Ah, ah, fiz pro ERD coisa... entendi. ninguém te ofereceu nunca cara, minha mãe fumou até meus 16 anos cara. então a gente deve ter fumado por tabela entendi, é mas... okay. isso aí, será que é verdade? O tabela? Uma botada pra dentro aqui desculpa. não Ed, você, <laughs> é tipo você, né? falaram que é fumar passivo, fuma, é fuma pior, passivo, né? fuma é passivo é pior fumo passivo, fumo passivo nossa, eu sempre dou esse exemplo mas é. quando eu consigo passar um tempo sem fumar nossa, as pessoas que estão vendo não fumam isso aqui é uma bosta. <laughs> Será é que ódio que eu tenho de mim, cara? Que eu consigo fazer as coisas. Isso aqui me prendeu de um jeito fascinante. É São Paulo também nesse estresse desgraçado descabando, caralho. Sim. Com todo respeito, a cidade Mas que... tu falou quando você fica um tempo sem? Quando eu fico é. um tempo sem, eu sinto o cheiro de cigarro, eu fico igual o, o tubarão do, vegano do Nemo quando sente cheiro de sangue. Sabe? <laughs> Ai! Que vontade de fumar um cigarro, filha da puta! Que ódio essa cabeça de troncho, né? Que a gente tem. E pior é, que tu vai. sente, tu sente muito mais forte. É né? o que, isso aqui o craque, ó. Super gêmeos ativar. É. Na verdade é essa. E vou te dizer o que dá prazer mesmo, são uns cinco, né? No dia, eu acho. <laughs> de 20, vai, de um maço. É, é um jeito saudável Depois de começar só... a parar. É, o resto é só. Tipo, quando você acorda, né? Quando você acorda, assim quando você vai no banheiro, pá, aquele momento lá, toma Os um café. Minutos que você não. Quando você já acorda, vai no banheiro, pá, um cafezinho, aquele cigarro, depois você almoçar mais um cigarrinho, né? É bom também, depois você faz um exercício aeróbico, não sei o que lá. <laughs> pá, você manda um... Por que você não fica na esteira já, fumando? Ah, eu não dá. Não, não eu perco o fôlego. É. Nossa, eu não tô conseguindo correr o que eu corria. Uhum. Manera, filho. Tô nessa. É. É. E Mais uns doisinhos A pasta de pasta de mim, esse cara. Antes de dormir. Quer saber? Eu vou começar também. Nossa, oh, eu bato é. no seca. É. Não faça isso. O sonho do Bento, pra é. ele poder fumar dentro do meu carro. <laughs> é, seria bom mesmo, cara. Agora eu já acostumei, viu? Essa é uma hora que. Porra, no começo do podcast, todo dia tinha uma discussão, praticamente. Cara. Nossa, eu tive que falar. É verdade, assim, né? Porque, todo dia tinha uma, isso, uma parada. Quando, inclusive, o Canela já foi em casa ele já fumou na minha casa. Mas quando você tá conhecendo a pessoa já. no início, você tem meio... Tipo, a pessoa fala, pô, mas pode fumar aqui? Você fica meio sem gesto, você fala, Pô, pode, sei lá. Mas daí quando eu vi que, que eu ia. Na janela, assim, ó. Não, quando Dá eu vi. mãe crente. Quando Fus, eu vi que o Bento já fumou na minha casa também, porque ele nunca ia é em casa. Mas daí eu falei, cara, eu vou começar a conviver com ele todo dia. Ele não vai fumar no meu carro todo dia. E daí eu falei, pô, minha ex-namorada. Eu tava namorando na né? época, minha namorada não deixa fumar no carro. É, foi, foi minha mentira, desculpa. Mentira, né? Era que era mentira. Mas assim, né? não, mas assim era... não era mentira, porque ela realmente. Sim, mas ela não foi o decisivo na tua é, decisão. Foi uma né? meia tu mentira, zoa, né? Não, assim, o que eu tô dizendo? Não foi uma mentira, mas a Porra, verdade. Mas Yuri, caramba, o meu sonho A assim, verdade real. Bem, eu, eu adoro trabalhar com você, uh -huh. mas também eu tinha um sonho de, uh -huh. às vezes, ir trabalhar, né? Com no carro, né? Com meu brother, hoje o brother todo mundo queimando um pá, né? No caminho pro trabalho, né? Dando uma é. risada, mas. Quando o dia. Te... É. Dá para ter tudo na vida. É. Né, não, né. Mas, não, não, mas foi isso. Daí eu inventei, daí a na real era essa. Eu falei, pô, não é. vai ficar fumando aqui todo dia, pelo amor de Deus, né? Daí queria fumar no estúdio do Tony, que era tipo. Um, era um, um quinto desse um aqui. Desse, <laughs> sabe? É. Mas todo é foda, tu sabe? eu Eu via assim, eu vi o. Joe Rogan, né? O Joe Rogan, ele fuma maconha, né? A acho... droga maconha. Não, que isso, é legalizada nos Nem dá, nos nem dá. Que aqui, aqui você não tem cheiro. Como é que a pessoa vai saber? Tem um negócio apertado aqui. Pode é. ser é, aquela sálvia. Sálvia? É. Sei lá, manjericão, orégano, qualquer é coisa. É, Nossa, o Joe Rogan, acho eu acho que ele não fuma. Um treco pra tentar Hã? parar de fumar ele não fuma cigarro. Às vezes ele fuma charuto. cigarro ele odeia. É. Charuto um não que pode estar misturado com um tabaquinho também é tão <laughs> agressivo, né assim. um bom mesmo fum mesmo Johnson. mesmo se for um back, tu não gosta ah eu não gosto de, de fumar sem lugar fechado cara. mas assim, maconha é muito menos pior cara. muito menos assim cigarro vou falar para você cara ontem na festa hum. quando vocês entraram na área de fumante eu falei cara que saber? eu vou embora eu não vou, eu não, eu não vou entrar eu não, assim eu não vou ficar eu não, vou ficar eu não vou ficar eu não vou ficar dez minutos Procurando alguém para falar, <laughs> e eu não vou entrar ali de jeito, nenhum, eu fui embora. É, eu entendo. É. Eu saquei na hora, olha, aliás, não foi só isso. O cara vai embora. Mas assim, eu olhei a situação e falei, acho que já deu essa festa aqui. <laughs> Parabéns por um milhão para ver nos podcasts aí, mas. Mas às vezes é outro, é. né? Vamos dizer que a gente pudesse é, tacar fogo num, num Quebé aqui enquanto a gente conversa, pô. Às é, vezes com um né? convidado. Você com podia droga, ser mais... maconha? É, você podia ser mais flexível. Não maconha. Não sou eu, é a um, um, cara. Né? Agora, tem negócio de incêndio. Ah, já foram embora. Não. Os ah. tuits tem bagulho um de bom tchongo, Não, né? é. Um bom né? Um chongão. Mas fala pra você, já rolou no nosso estúdio antigo. Às vezes eu era flexível lembra que você que o seu vape daí às vezes tinha ah o vape é. às vezes tinha uma droga maconha <laughs> o victícia. vape sei cara vape nossa é... pior que o é. cigarro é aquele bagulhinho cara né, vape cara? é muito pior do que cigarro né nossa. todos os médicos falam, a maioria 90% dos médicos até os que eu conversei já falam fala cara entre vape Sim. e cigarro fica no cigarro mesmo, pior porque, que é né? uma Entra vez essas eu... duas merdas eu tava falando paieiro. Né? Uma velha na rodoviária lá de São José chegou para mim e falou assim: Isso aí não. Isso aí é uma bosta. Quem quiser fumar, fuma desse aqui. Aí mostrou uma caixa de cartão. O paieiro? <laughs> Falou, Você esse fuma. é de fuder, porque é do país... Esse, era aquele esse ch... parece foda de pulmão legal, Naquilo aquele papel. É o, é Só é o, aquele papel é literalmente já... a, o ah, bagulhinho não. que entra no Homem-Aranha quando ele vira o vento. Ele <laughs> encapa na, <risos> <risos> encapa na, na, no milho é. e vamos se fuder. É. Pode crer, cara. O que, que é isso, Aquilo cara? ali é câncer na veia mesmo, parada, né? É muito, parece ser muito pior. Pior... Parece, mas não dá pra saber, porque isso ah, Aqui tu é... é tudo lixo. Pô, é. isso aqui tem pólvora. No papel tem pólvora. É. Yeah. Fumando pólvora. Só, pode, e... Só esse, é uma parada, pólvora. Nossa, isso é uma... por, né? por que, que será por que, que eu não, não quero não pá, né? isso não não na minha será? casa, né? Mas assim, um... um baseado eu acho legal. Vai que vem um cara aqui, tipo um em Elon em quando, Musk da vida. É. Um Elon Musk da vida, entendeu? Ah, tá. E aí... Elon Musk é da. Why, why, why one, I love you. Ele é, é, né? Ele fumou várias vezes. Ele fumou no Joe Rogan. Ele Não é eu disso, vi. ele fumou no Joe Rogan só, né? É verdade, eu vi. Eu não acompanho o mundo demais, sabia? <laughs> ele falou, ele falou, pô, você não experimentaria ao vivo? Tá bom, ele foi lá e experimentou. Verdade. Não... não, não é experimentar, Poxa, não. Gente. Ele já tinha fumado. Eu acho que não. Você não, viu? Não piada? é a primeira vez. Eu vi, mais muito Pelo tempo que eu lembro, atrás. acho que era isso eu é, não sei mas fumou mas o negócio é, é, é o ato ter acontecido entendeu meio sim, inesperado sim, né sim não pô lógico Nossa, sim. E todo mundo Se acha alguém tipo Elon Musk vir aqui eu deixo mesmo. e todo mundo acha que, <laughs> é, mas aí não mas aí não tem não tem é, é. é diferente você tem que é. acostumar. a linguagem tem que ser acostumada aos poucos sim. eu não posso do nada ver um cara tipo é, você não Lula pode... quem é tipo Elon Musk que Lula o Lula, <laughs> Lula? Lula fumou um banza Óbvio que deve fumar, né? Porra, óbvio. Mas óbvio, óbvio, óbvio. Porra, mas é óbvio. Caralho, ó, porra. Assessoria do não? Lula, deixa eu te falar. Se, se você achar que isso feriu a honra de alguém, vai pra conta do Bento Ribeiro. Porra, não tem nada a ver com fal, isso. Falar né? que você acha que o cara fuma, fere a é honra, ah, eu dele? Eu acho que ele mais. Posso dar minha opinião? Não, ele gosta, você... mas de uma pinga, eu acho. Ele, ele é o presidente do mas Brasil é, e isso é. é um crime. Talvez seja a a honra dele. Talvez. É, mas é um crime Mas Por isso que ele ia indo lá pro Paraguai é. lá. Acho que é um, é. não é um crime ser fazer uma conjectura, <laughs> né? Eu acho. É. Sobre alguma coisa assim, mas, porra. Mas, <laughs> se ele aparecer. Esquerdista fumando. na esquerda, né, cara? <laughs> Alguém assim, Bolsonaro que obviamente não fuma. Você acha que ele fuma um Beck? Ele deve ser um cara que é abomina <laughs> <a> para. <laughs> o é é? Né? Vocês estão falando aí o quê? Apareceu um vídeo dele fumando. Fumando giro. um baseado? É. é, mas não deveria. <laughs> é, é mesmo? O lançando mentira, de uma tronca? Ah. Que loucura, hein? Eu duvido, eu achei, Brasil... achei bem estranho. Comer índio eu acredito até, mas isso. Que loucura, né? Eu não vejo mais o meu Brasil por isso. Você essas... comeria um índio? O quê? Comeria um índio? O que, é que ridículo, isso? cara, essa pergunta, você é baixa astral. Que é? cara. Você tá lá no meio da tribo, a galera vai comer o índio, preparar com banana, você fala vou Só para ver o costume da tribo. <laughs> ah, ah, canela jamais, canela não come nem sushi. Eu sou uma bosta, é? já. eu não, não comeria um índio. Ah, não acredito. não acredito. Ah, o fake. Não acredito. O Igor Guimarães fake. Vem Ele tá fingindo ah, que é. Salve, pau, Igor Guimarães. Oi, Oi, Igor. Igor. Estão querendo Chegou. me queimar aqui, ó. Eu, gente, por... eu vim parceiro. falar que eu não posso vir. Ah. <laughs> show. Ai, né? <risos> <risos> Seria demais. Você tá bem, cara? Que bom. <laughs> <Mas, mas>, mas... <laughs> ah, Tudo bom, Iguinha? Seja bem-vindo ao Benio novamente. Porra, obrigado, irmão. Agora mudou de estúdio. É, de estúdio, um pouco Agora mais... finalmente posso dar o um presente de vocês aqui, <coughs> ó. Ai, não quero, obrigado. <laughs> não, não quero. eu peço tanto roupa pra essa loja, ela não me dá. Agora Porque, tá aí. Oi, pessoal. É porque não sou a bunda da gente. É verdade <laughs> mesmo. Eu a ganhei. Coisa é uma. 10, mil. Aquela coelha que tem até. É até hoje tem aquela é, coisa. Então, suba aí. É um nossa, ih, o tecido é né? bom. muito obrigado, pessoal. Ah, valeu, Igor. Nossa, nada 10. Eu você não muito sabe o que aconteceu, cara. Eu o Charlie pra... Brown invadiu, senhor. Invadiu, eu fui assaltado no glicério vindo pra cá. Na Qua... Não, eu não. eu me coloquei no lugar. O motorista do Uber. Ah, carro atrás. Tá tendo muito assalto o lá. O carro atrás. Meu cunhado foi assaltado lá. Sério? Cara. Tá demais. A criminalidade pessoas... tá demais. É, né? as pessoas estão pobres, né? Tá todo mundo super pobre. A maioria das pessoas, né? Não é, vocês, vai, mas, é... é, mas. Não, mas eles. <laughs> não. não, mas assim... eles roubam celular pra postar selfie, não é pra vender. É o sonho da internet. Você sabia? Eu Hã? não tava sabendo O Manditinho, é vai lá, tira a foto. Tchá, finalmente eu posso tirar, Marcel. É Mas o sonho é do não, povo olha, brasileiro. Ah, vezes você não é... tem certeza disso que você tá falando aí? Cara. É um dado que eu vejo nas ruas, né? Eu converso é. com o povo nas ruas, como a Regina Casé, como o... <laughs> o... Como é que chama aquele homem que viajava no Fantástico? Aquele senhorzinho de idade que parece aquele cachorro? Eu sei que quem você tá falando. O Maurisco Brusli. Eu sou o Maurisco Brusli. <laughs> É o Dança Dança Maurício é, Bruce. Esse é o Maurício Bruce Lee. do Pânico. É. Cara, antes a gente tava aqui montando. Todo mundo de chon, eu vou pôr também. A gente estava montando um, um. Se a gente tivesse que montar um grupo, eu acho que seria um roteiro maneiro um grupo de humoristas para assaltar um banco. né? Montar um, ah, um grupo. Caixa é. Um caixa eletrônico. Explodir um caixa eletrônico e arrancar só a garopa, Quem seriam né? os melhores, né? Exato. Os mais. Ah, os humoristas estão tão sérios ultimamente que eu acho que até na hora de assaltar eles iam ficar falando, oh, cara, a polícia. Eles iam ficar meio assim, você acha? <laughs> <Não>? Eu acho que <laughs> vai é. Eu não sei. Eles não estão mais zoeiros assim pra assaltar banco mais. Acabou. <laughs> Esses humoristas já era. Tem que pensar no trabalho do policial. Agora o é moço que fala, oh, será que o policial vai pegar mal? Ivo, oh. Falta é ruim, essa hein? balbúrdia, né? Falta, não tem mais. Essa coisa meio punk rock. Né? Nossa, você yeah. levar o um humorista na balada. Eu chamo ele pra ir na não festa, vou. ele não vai. Você acha que ele vai assaltar banco? Não é mais, não tem mais disso. Acabou, né? eu, eu preciso começar aí, viu? Ai, não vai, não começa. Eu nem um insisto dia... que é mentira. Eu... Não, eu vou, é... Um dia, eu vou um dia. Um dia você vai. Eu nunca fui numa festona assim de haha, Gandaia. Eu é... até que já fui, mas sei lá. Você eu sou gosta, um gosta, tu gosta. Eu gosto da noite. Ah. Tanto que eu acordei agora. Mas <laughs> foi Foi, né? nós estávamos mais é. perdido do que só Eu falei, Mariela, o que, que é isso? O que, que nós vamos fazer? Eu tô acordando. Foi, <laughs> eu falei, puta. Eu falei, nossa, que preguiça de ir até lá. Mas não por vocês. A preguiça física de me locomover. É. Mas quando a gente tá aqui. Aí vai que vai, meu. Vai é. que vai. Depois puta que tirou tá. do ninho, pedir que tu voe. Ah, voou, voou. É. Fez um ninho no meu chapéu. Essa é. música da. Hum, nossa. vontade de fazer coisa à tarde, né? Você foi, nossa, nós fomos um barrados lá no coisa, né? Qual? O show do Aba? Eu do Aba ele do Milton Nascimento. No Milton Nascimento, mas eu consegui entrar porque eu pedi pro. Tem um colega meu que trabalha lá. As. E aí ele conseguiu pôr eu pra dentro, mas é um golpe que tá tendo aí na praça. Como é? o golpe? Os bandidinhos roubam o celular da gente, entra na internet e faz venda de ingresso fake. Hum. É por isso que tá tendo roubo no Glicério. Caramba, pra, e aí. Não, porque... não, não, eu não tava falando do coisa. Do ABA. É, mas você falou do glicério. Então, ele falou que ele o rouba, rouba o celular, seu. Glicério. Faz uma página ah, fake. <laughs> é tudo ciclo, sem fim, sim, como o Dilma faz. Né? Sim, sim. Entendeu, Bento? Caramba, isso é verdade, não. É verdade? É. <laughs> Não, então, mas tem o golpe do, do ingresso ah. falso, que o Canelo e eu caímos. É, não vi a gol, você caiu no via gol? Não sei qual é, um desse assim. Foi, foi, me falaram. Quando você foi coloca mais lá, três. show Acho do comprou um cambista alguma coisa, né? Não? não é cambismo, não. eles fingem que é o site oficial. Ah, tá. É um cambista Cê, é, virtual, entendi. é um cambista... É cambista, inter, mas ele finge cambismo. que é o site oficial. Nossa, é e aí, e cam... aí parece que você parece comprou mesmo. É parece que você foi. comprou mesmo. Olha. Aí você chega lá, ele fala assim, mas você é idoso? É igreja de idoso. Hum, e aí, você cai no golpe. E eu Caramba. falei, e Você paga ele... caro pra caralho. Né? Você pra caralho. caralho. Mas, calma, mas, calma. Não é barato, nem né, pra tá esse é, é que golpe. Óbvio. Ele pega o dinheiro, você paga mais, ele compra um de idoso de verdade e manda pra vocês? Ele vende o é. tal é? ele, ele compra um de idoso, idoso por 5 reais. Vende pra você por 900. Se chegar, você não consegue entrar. Hum, Sim, desgraçado. Foi né? eu e mais e saio três, O lugar fica responsável por isso. Eu acho que a responsabilidade também é do cara que tá vendendo ingresso, meu. É, é do cara não fiscalizar esses é, negócios. É uma né, fiscalização que tá falando, da, da casa noturna, né? É. Fala, uma coisa que eu sempre vejo quando eu tô com um amigo ou amiga indo comprar ingressos pra esses shows é que eles acabam. O cara abre o negócio para vender, e se você não tá ali na hora esperando, é. acabou o ingresso. O, o, cara tava foi de... assim, não, é. o cara tava no mau humor do caralho, o segurança Pode lá tomar. também. Parecia o um careca cortar. da Brazers. Carecão altão, devia ter é. o. Algo... Mas Chegou. isso não devia poder também, né? Na... E não. quanto de gente que caiu junto com o seu monte? Né? Mais três. Tinha um monte, de Mais três. Caiu. Ah, três caíram e aí. Vocês fizeram o quê? É que... fizeram. eu pedi, pelo amor eu... de Deus. Me, me joelhei lá. Eu, eu... <laughs> Era o último show do é. Meu Nascimento, né? É o último show do Meu Nascimento é. da vida Porra, dele. Porra, é. Eu fui nesse aí. Aí eu, comp... aí eu falei, moça, eu comprei errado e tal. Ah, não sei o que. Aí eu liguei pra um amigo meu que conseguiu. O Douglas da Nonstop. Beijo, Douglas. Beijo, Douglas. Um abraço pra você. Graças não. a Deus. Eu, eu falei, pro Canelo, ter se ele tivesse carterada. ligado pra mim, eu tinha falado pro Douglas, porque o Douglas conseguia. Eu me lasquei. E como eu é me lasquei. Que... E esse Não. dia eu tava no aonde? do o... Brasil, eu vi, eles estão lá, no, eles rodando o Brasil, hum. no Abacover. Cover. É o Abacover, Cover, o Aba Cover. Mas você acaba de ser convidado agora <laughs> Mas é foda, a é uma orquestra isso, é. de longe, Você acaba de ser convidado é. ao vivo pra ir comigo na semana que vem ver o último show, também, tem de Diony Warwick. Sim, quem ela é? I know, I never love play again. Claro! Ela I é know. tia da Whitney Hills. É aquela, é a Heartbreaker que a gente eu já escutei no seu carro. Why do you have to be a heartbreaker? What in a scene that you want to be? É. Lembra? Não Mostra... é aquela I say a little prayer for you, I never. never... É. Tá vindo aqui? Tá vindo aqui, pra acabar com a carreira também. <laughs> é, o último show Sério? dela tá aposentando. É oh, legal, hein? Eu vou no Karen no Paul, o Paul vai vir de novo. Ele tá toda hora aí. Toda né? hora. No não, Yen. mas é, o Paul, uma cartney. Mas vocês saem junto não, bastante, então. Às vezes. Não, não faz é tempo que faz nós não saímos, você tá mais ocupado, trabalhando em 5 mil lugares. Bastante. Você Tá no, no ratinho, né, tá no eu ratinho. Trabalho lá no, no, eu noite. trabalho no ratinho de noite, tá no show. Também? Também. É? é, o que você tá fazendo no ratinho de jurado. Stop. Ah, é? Eu, a Sonia Lima, o Despitinini é. O Sérgio Malandro Ai. e a Lola Melni. Eu sou a Aracid Almeida <laughs> da Nova geração. De que demais. É um show é. de talentos, né? E a Praça é. você tá fazendo também? Com os jurados é, do Silvio Santos. Ah, maneiro. Hein? Cara, eu tava é assistindo legal. um do Praça, Você tá fazendo também? Não, não. Eu vi você na Praça, você foi só. Sua... Ah, não, a Praça é Nossa, eu fiz uma sketch por de noite ah. com a. Um... Uma atriz que era lá pra ser nossa, putz, me perdoa, eu esqueci, fugiu o nome agora. Uhum. Aqui Odette fazia. Conte. Não, aqui fazia bastante personagem. Fazia interação yeah, com é a Vera Verão. Ela é a grande amiga da Vera Verão, contou várias histórias da Vera Verão pra mim. Eu vi no seu Instagram, mas não sei quem não Vou me falar, me falar o nome dela agora. agora. É chato, né? Não fala. É. É. Nós Tudo já falamos no show do Mocir Franco, eu e o Igor, Vai. É. Ontem eu esqueci a palavra. Só, só as palavras é... fortes, né? Capacho, eu não lembrava essa palavra. É. Eu tô com Alzheimer muito forte. O Covid acabou com o meu cérebro. O meu também, você acredita oh. que é? é? Acabou, mas recuperou. Nossa, Nossa, não, tá, tá voltando não, não. bem devagar, tá voltando. Nunca mas... recuperou? E qual é o teu, teu negócio É o quê? É, de memória também. A memória, mas embaralhar as palavras? Imagina, não lembrar as coisas, fica com o negócio na cabeça fala, caramba, não consigo lembrar. Essa A palavra. palavra. É, é, o nome de alguém, ou alguma coisa. Não tinha isso, assim. Que doido. Né? Eu esqueço Cara. palavras normais, assim, sabe? O Petri falou que CBD é bom pra isso. Lembra quando a gente foi lá? É, CBD é bom pra tudo, né? Tá, mas Charlie tem um específico para isso. Eu vi que a roupa também de CBD, de, de cannabis, é antibacteriana. O quê? Antibacteriana. Hoje eu vi que descobriram uma conha nova lá. Não via isso. A K9? Não, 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 Mas um pouquinho mais leve. Essa K9 aí é uma é uma, ma uma maconha que não é maconha. Sei lá o que. Eu vi no, no, na internet, tô dizendo. Edna Velho. Que, grande atriz é Edna Velho. Um beijo é Edna. Um abraço, ah, Edna, Edna velho, Ela saiu da TV agora ela é funcionária pública. Ela hum... namorou o Romário. Sim, não é? ela é? casou com o é. Romário, sei lá. Ô, né? Uma parada dessa, eu lembro, é. na época. Né? Hum. Ela que falava bicha. Aí a, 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 o a, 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 a falava bicha. <laughs> Não uma quase eu livre Rodrigo. Ah, sim. Ah, era que fazia a Era que falava Vera Verão. sua bicha pra Vera Verão. <laughs> e a Vera Verão ficava <laughs> E ela falou que ela às vezes a Vera Verão tava, ela, ela era <laughs> muito é. amiga da Vera Verão de sair mesmo pra rolê. Ah, ah, e às vezes elas discutia. Aí a Vera Verão nossa. colocava um celular dela que na época era época tijolão, dentro da bolsa, e ela dava um tapa assim, de verdade nela. Pá, pra machucar. Sério? Porra? Que legal, isso? Né? Nossa, ele então tem é uma história do caralho, né? Eu, o Jorge Maravilha. Lafon. Eu vi no, na, na Maria Gabriela lá. Porra! Isso é legal. tenho bastante história, imagina, né? Tem muita tem? história, né? Nossa Sim. senhora. Todo é. mundo tem, né? Todo idoso tem muita história pra contar. Aquelas... Mas ele morreu, né? Morreu. Morreu. Ah. Sim. <laughs> um de silêncio. Sim, mas é. Fez nossa. Mas, porra, aquela época era é. diferente as coisas, né? Era, era muito. Bem bom. diferente, né, cara? Agora. Vai voltar, são... vai voltar, aos poucos vai voltar. <laughs> o humor de verdade vai voltar. Não. Já tá voltando, já tá, já tá aí. Já existe. Eu tava dizendo mais o comportamento das pessoas, o que elas faziam e tal. Era diferente, né, nessa. Na época do Jorge Lafon foi quanto tempo atrás, né? Faz, ah, faz mais de 20 anos. Mais de 20 anos, porra. Imagina, as coisas mudaram muito, cara. A gente teve. A gente cresceu sem internet, né? É. E agora a geração já vem de com a internet, momento, né? Sim. Já vem com plugada já. É. Tudo ansioso. Tu, né? é, tu acha que não é. Tu acha que não é. Tô ansioso. Bom? Não ah, é. larga o zap. Não larga a internet. Mas você cresceu. Você. Pronto, você cresceu macieira. com a internet já. Quantos anos você tinha? Quando eu tinha, uns um seis anos chegou. Hum, seis 6 anos de o meu idade. Irmão, meu irmão do meu pai chegou e falou assim, ó, nesse IBM aqui você vai colocar www. o que você quiser, SpaceG .br. Com. Tudo era o dia inteiro da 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 Mônica, puta que pariu. E era é legal o site, Globo <laughs> né, Brinquedo brincanet, né, Put... Cartoon Network tinha Sim. brincadeira. Era muito legal. Por uma Sim, foto te demais, pra... é, cara. O jogo travava. É, jogo de flash, né? É, mas eu acho sorte, Me perdoa você né? ficar me mexendo, que eu tô com um problema na lombar. Relaxa, tu tu quer é alguma mal? coisa, uma almofada? É, verdade, é mesmo? Né? Não, não tem jeito. De qualquer coisa eu fico em pé, mas taço tá, sua dói. Mas o que que é o problema? Sei lá, meu senhor. Excesso de exercício. Tem que quebrar a coluna. Ah. Uma dor, meu. Você tem um Excesso bom exercício, exercício pra lombar, sabia? É? É. Faz aí pra gente ver. Não Esticar. dá pra fazer aqui, você fica esticado de bruxos no chão. É. Né? Ah, sei, e faz, faz assim. Fazendo assim, ó. E vai erguendo. De trás, tentando manter é. essa parte no chão, né? Mas segundo os especialistas falam pra mim ficar cala, quieto sem mexer, porque quanto mais mexe, mais dói. Mas você tá com hérnia, alguma coisa? Não sei o que que é, meu. Um eu bom geló. Pega da bunda pra baixo. Deve ser hérnia, Tu dizer. deve ficar muito não tempo é hérnia, porque a, a moça que fez massagem em mim falou: se fosse hérnia, você tava dando um grito aqui a hora que eu peguei aqui. É. Eu não dei um grito. É uma é. dor insuportável de ficar sentado. Geralmente a pessoa que faz massagem sabe bem. Ela conhece. <laughs> é, bom. Eles põem a mão. E... Apesar que ela massageou bem lá e, e resolveu, meu. É? Porque eu travei. Eu fui pra praia lá no Rio de Janeiro. Ipanema, aquelas ondas mortíferas, né? Eu hum. vi umas fotos suas de som. Você viu? Eu então, eu é ali é a Parece. última vez que eu andei normal. Tá naquela foto. Não, tinha algumas, né? É. Eram algumas. Depois dessa sessão, aí fomos. já almoçar. Fui almoçar tomou um copo capirinha, capirinha, não. Feijoada com couve, me esquece? Uh, Pula o do Brasil. Né? E aí, eu já senti, nossa, tá meio esquisito. Aí eu sentei no Uber pra ir, eu tava em Copacabana, né? Quando eu cheguei lá, quem disse que eu levantei do Uber? Nossa, aí eu falei, já era. Ô, oh, louco. É, aí chamamos uma quiroprata lá. Porque senão eu ia fazer show, meu. Tinha show. Ela, Pô, massageia, ela massageia. E ela massageava e falou assim: Tem que alongar, cara! <laughs> ela massageando eu e falando, alonga, cara! Me dando bronca, né? Que legal, queimou. Mas porque as ondas tava tão assim. forte aquele caldos pesado se forçando pra onda não te levar, aquilo lá foi força. já tava dolorido. Aí acabou de arregaçar. Tu ficou preso na água? Não preso. Sabe quando a onda vem e ela te puxa de volta? Sim, que você não você consegue a... sair do mesmo lugar. Isso. Você firma o pé na água pra onda, não te chupar de você sendo caído. Sim. Mas e... às vezes você fica preso num bolsão meio de, de água. Ah, já, sim. Já Mas percebeu... eu nem fui lá, porque tava muito forte as ondas. Ondas assim de matar é o meu. É, então. E a água <laughs> é muito gelada lá, né? Na praia. Tava né? calor, meu. Tava, é, tava, tava... tava verão, 40 graus. Tava é sempre, né? Cidade é... do Caos. E é. 40 graus. Rio o 40 40 que graus. É lá? Não sei o que é lá, Cidade do Caos. É. não é isso mas é legal <laughs> lá né essa parte de orla lá é, muito é legal o Rio já foi algumas vezes para lá já é? passear pela Tijuca é pela faz tempo eu vou te falar o, o, eu ando aqui com cautela né em São Paulo mas no Rio eu para mim aqui, mas eu ando sem medo aqui eu ando meio sem medo aqui claro que eu moro em Pinheiros e tal né que opa é um bairro sem medo já você né? mora em, em cima de um pinheiro igual o pica pau ah, <risos> agora <risos> tá um, liberado mesmo, <laughs> ah mas porra, agora já, já tá <laughs> liberado, é um bairro tão grande que ninguém vai te achar <laughs> é então é Oi, grande o um microfone um pouquinho <laughs> é um bairro... brincadeira um moio para <laughs> toda a família né <laughs> mas, mas o Rio de Janeiro tá é? não eu tô seguro ah ah não é não o microfone dele ali só tá caindo por favor. Não, seguro. Ai, eu choro. Caramba. Não é esse, esse né? É legal. Quem é mesmo? é Gente, o calma, aqui, é, legal É o calmo cocada, ó, ó. É o calmo ah. cocada. Esse daí é o Rony Cossigas. <laughs> Faiou. <Caiu. risos> é porque eu legal. acho que eu tô longe demais e perto de menos, né? Assim Mas, fica bom, eu assim não vou só... ah, tocar tá mais. Mas mesmo assim, mesmo as, áreas, <laughs> mesmo as áreas perigosas o Rio de Janeiro é mil vezes, eu acho, mais perigoso do que de andar do que. O aqui. povo do Rio tem muito medo do Rio de Janeiro, né? Eu falo assim, ah, vamos lá, ele fala assim: olha, não sei não, eu tenho medo de morrer. <laughs> aqui em São Paulo você fala, perigoso. Ah, não é assim também, pode ir lá, não é, tem problema. Tem lá eles têm medo mesmo. O, o Carioca sim. tem medo do Rio Nossa de Janeiro. Nossa senhora. É, eu me lembro ali, numas áreas até que são Ipanema, né? Copacabana, a galera tem muito, não fica nessa De área, noite, na praia, ele... não anda assim, não faz. Deu 8 horas da noite, eu falei, vamos ali no. 8 horas não, 11 horas da noite, a gente falou, vamos lá na olha, lá no... tomar suco, né? Aí o pessoal falou, não, já fechou tudo, o pessoal já foi dormir aqui. Isso era tem que muito horas? muito medo. É umas 11h30 da noite, é, já então, fechou tudo. É muito... passa a chave lá. É. Isso, em que, onde você tava? Que horla? Copacabana. É, então. E né? o resto é uma. Isso é muito desperdício, né, cara? Porra, podia estar tá funcionando uma parte boêmia na é, praia, né? né? E alimentar então, o. Tem que ir pra outro canto. É, a pessoa, porra. Não o dá... jeito é vender o Brasil, né? Raul <laughs> Seixas, gente. É. é verdade, é. Não é foda mesmo, né? É. Lá embaçado, é. né? O Rio? Ah, eu que sou mais cagão, quem é de lá, igual você falou, anda mais desbaratinado. Ai, assim. carocha, eu vou é. com o cu aqui e não sorto por nada. É, então. Eu, eu tento. <laughs> né? Cara, eu não, eu você não tem gosto. de ficar em algum comigo. lugar? Desculpa interromper. Relaxa. Não, para falar, não, pô, claro, pra você fala. falar, é. Inclusive, Obrigado, inclusive, é engraçado, porque eu, eu falei pra chamar vocês separados, né? Eu falei, eu já, pô, ia ser legal chamar o Igor e o Canela juntos. Super gêmeos, ativar. E cara. aí. E é mesmo, e né? E eu fiquei meio assim, pô, será que. Daí, daí eu falei com oh. o Igor, chamei ele ele falou, pô, vamos, eu quero ir com o Canela. Se você Canela vai. Veio dele. E daí agora estamos aqui. Amém. <laughs> legal mesmo. É. Né? Gosto daqui. Ah, que Me bom. sinto confortável. Você faz parte já, eu né? né que você estava aqui um 10, tempo, né? Você ficou um mês contratado aqui. Né? É. Fiquei. Não aguentou mais. Eu e o palhaço <laughs> Relia, né? É. <laughs> o palhaço amendoim e o <laughs> <ele>. palhaço <risos> Arrelia. <risos> É Amizinho, não, é aqui vem, é o lugar que é. eu mais venho. Que eu mais vim. Alô, é, tá tudo sempre bem? Aberto, Obrigado, é vivo, é é. Tá é. É. sempre aberto. É ao vivo isso? Está sempre ao vivo. 187 mil telespectadores. Alô, pessoal da Rede Record. Daqui a pouco Nabote? tem todo mundo. Odeio o Chris. <laughs> é o do Nabote, Nabote é gravado, Jesus, né? Do... É gravado. Eu fui e lá, eu achando também. que era Jesus. ao vivo, falando beijo para todo mundo. Não tinha ninguém vendo. Né? Eles são muito legais, né, Igor? São. Vocês Céu. conhecem? Foi eles foram um deles na frente. Acho ah, que foi, né? Um só minutinho. Não, são um só demais. Minutinho. Aliás, um vem, vem Estevam e na vem pra cá, pô. Vem. Eles na tem... botefai o Reiléão inteiro. É? Ele faz o Rei Leão. Na faz o Rei Leão inteiro. Assim? Ah, ele as sabe 15 minutos do Rei Leão. E vai que vai. Sabe. Ah, o filme inteiro. Não, inteira. É, ele eu faz sei, as mano. vozes, imita as a vozes. Ah, todos os personagens, ele faz um circuito é, passando deixa, por quase. Ele todo. decorou 15 minutos de filme. Aquela parte lá do que sabe? É. O faz a é. é. morto no céu, falando é assim, isso, você me esqueceu. Né? <risos> <risos> tu é obcecado? Vocês são obcecados por alguma obra de ficção nesse, desse naipe? De decorar ah, é. tudo. Quer dizer, você eu acho. Eu sei é. Que é. é Doente, perigoso. Qual o filme que é o seu? Tem um filme do. Toy Story. O, a festa do Hugo Giorgetti, eu sei quais todas. Qual? A Festa <laughs> Giorgetti? É, do Giorgetti? É, Hugo Giorgetti, a festa. Muito É verdade, você filme. falou disso, eu não nunca vi esse, é? é esse filme. É um filme com a Bujan, com o Stuart e com o. o... É muito legal. o Maltner. É. Eles estão numa sala esperando pra subir, porque ele toca a flauta. E ninguém <laughs> chama eles fica lá embaixo esperando. Olha. Aí ele, aí ele rouba o joguinho da menina, esconde no bolso, o abujão esconde o joguinho, aí começa a pitar pi-pi-pi-pi. pi. Aí, aí ela, a Elajã fala: quem é o da menina! <laughs> aí ele fala: É meu reloginho despertador! Isso <laughs> <laughs> em todos as falas. Uau! Caramba! Um o homem tá tendo epilepsia, ataque epilético, com um o é. garçom, aí ele fala: O que, que é isso? O que, que é isso? É isso, o Iabu olha pra câmera e fala: É câncer. <laughs> Pô, quero ver esse filme, esse filme agora. É o, e, é maravilhoso. e o filme todo se passa na sala de espera. Na sala de espera, eles eu esperando. Pra... Eu acho que 10 reais. Esse filme. Pô. E Pô. Ganhou vários prêmios na época. É, porque é interessante Que legal. Acho. Eu assisti um chamado Tok Tok que é meio assim. Lá no Netflix, então, muito é, louco. É, ele é várias pessoas com toque numa sala. Né? É, é. Puta que legal esse, esse filme. filme é, é uma peça de teatro. E, viu, sim. Nossa, é muito legal esse filme. Muito legal mesmo. É lá do pessoal do Chaves lá. Pra que. Espanhol? Espanhol. Ah, né? beijo pra okay. todos, Michel. É Toque um... é o nome, é? Toque toc. Toc, toc. Olha, caramba. Muito legal. É, esse aí eu não ouvi falar, não, desse eu filme. Vi, que é. Os que andam no Top 10 lá, eu vejo. Que eu vi na Upi <laughs> A Upi Gopher. Esse é novo? Nada. Ah, 1900 tá. e ela vai. Começa Faz tipo um talk show agora, né? Da manhã, assim, né? Não sei. Às vezes eu vejo um solo. A que, eu acho que foi é. isso. Aí o primeiro tem um programa é. que é tipo. The um, View. um The é View, né? É, que é um, tipo tipo um Morning Show. Um, show é uma né? saia justa, né? É. The View. São umas mulheres bem influentes, né? Comentando é, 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 é. uns assuntos assim. Ah, sim. Mas ela Hoje sempre... em dia do... é. dos americanos. Mas eu, tô, eu vejo que ela é sempre repreendida nesse programa, cara. É, por é algum comentário polêmico que ela faz. É? É. Ela é sempre ameaçada a ser removida do programa. É, <laughs> Sério? Sério? Tadinha UP, meu. É, Ele é uma freira, uma dos melhores que tem. Sobre alguns. É, Acho cês... que ela falou alguma coisa de fala nazismo. Vocês gostam do Steven Siegel? Steven cara, eu conheço esse Steven Seagal. É um grandão que usa um rabinho de cavalo. Sim, porque O sim. Bento começou a falar ontem que ele foi pra Rússia, só que ele não terminou, eu tava curioso, cara. Um filme com o Steven Seagal? É, começou porque... O Galera... Tony, um puxa, sumô, puxa, sumô, né? puxa uma... Não é tá de sumô, Parece um Agora de Agora ele engordou, tem... realmente. Mas põe uma foto é, desse. É, de segurança, de algum lugar. é no, no mundo canibal, que eles... era o Chuck e. E o Steven Seagal, ele sempre ah. usava, isso, era o muito que legal. O que você quer? Aquele, aquele Above the Law, Acima da Lei, só um, só um post, Steven Seagal, é, Above é, the Law. Só pra ver, ele fazia várias. ele Pô, era... Um filme velho, isso? É, é um pouco velho, anos 80. Mas ele foi pra é. a Rússia fazer o que, cara? O que, que ele foi... Na verdade, ele foi, acho que ele foi se refugiar na Rússia, né? Ele tava com medo de algumas repercussões, ou fugindo, na verdade, ele tem ligações com a máfia, né? Esse, Talvez ele estivesse é. fugindo da máfia também, as pessoas acham, entendeu? É e por também isso que ele eu... não tem mais idade pra fazer aqueles golpes, né? Ele sempre tá... Su... <laughs> Nos últimos <laughs> filmes dele, ele tá muito suado na nuca, que é um negócio de hipertensão. Né? É um sinal de hipertensão, né? O Steven Seagal, acho que deu um... Yeah. Ele mostrou o vídeo dele jogando um youtuber do... num lago lá. Ele tá, com, ele tá com um cavanhaque muito ele ficou louco. Ficou mais aqui. velho, né? É, é, ele não tá mais assim, igual a foto lá em cima. É, ele tá... Ele... Cadê ele agora, hein? Era põe aí, esse Steven Seagal, 2000... E... Esse, essa que é uma matada, 2023, põe aí. Aí vocês vão cair pra Sabe o que, que ele tem, cara? Que coloca relógio no pulso e deixa bem apertado pra mão, ficar dormente pra bater uma punheta e pensar que é outra pessoa. É isso que eu ia falar. Não é? É. é isso. <laughs> Eu acho que ele não é assim não. Eu acho que ele. É Acabei meio... de pensar isso. É. Legal. É, então. Vou fazer chegando em casa, é. comprar um relógio no Shopee é. e bora descascar. Não, nessa época talvez, mas agora que ver? põe agora 2023. Mas eu vou te falar, parece que. Ele, que, que ele tem umas tempo, é, duas ou três é, histórias dele ter se cagado, né? Todo. Né? Então, ah. eu acho que ele é mais desse, que põe o Jornal Nacional e dorme. Aí, ó. ele tá Aí, assim. Esse, <laughs> esse cavanhaque dele tá muito louco, cara. <laughs> né? Tá vendo? Ele tá agora yeah. assim. Que tipo, legal, hein? Nossa, dormir comendo nuggets. <laughs> nossa, ele <laughs> usa uma né? topique com certeza, ali, ó. <laughs> oh. Na verdade, isso aqui é uma peruca. Mano. Né, cara? É uma peruca. Não, mas é... demais, Parece que você desbloqueia ele no Mortal Kombat, né? É. Não, eu... Então olha aqui, olha, ele com o Putin aqui. ó. Ele tá melhor do que nunca, meu. Obrigado, viu? Cara? É, o que aconteceu... Ele tá melhor do que nunca. Olha que gênio. Tirou uma foto com o Putin. É. Ele... para um aeroporto. Ele tá na Rússia agora ou não? Então, falou que aí o, ele, o Putin... Meio A galera que é... muito boa. Galera. O Putin parece sem... um pouco né? É, velho. <laughs> veio uma comitiva para lá e ele meio que se enfiou nessa comitiva para a Rússia falar com o Putin lá como um astro aí o Putin falou olha eu já vi seus filmes ele é. nem era nem um tipo um fãzão do, do Steven Seagal ele falou é, eu já vi alguns dos seus filmes né e ele tava super fã do, do Putin né mas acontece é ele falou uma das histórias é que tinha um cara né que era o Judomain, né, chamado Pat Lebel sei lá Joe Label, né? Aí... Label! a mãe do Cris gosta da Pedro <laughs> Label né? e aí, rainha do falsete é a mãe do Cris que gosta né? É. Label! mas <laughs> Show da La e aí ele ficava falando que o Bruce Lee era escroto, <laughs> chuvencical, né? Cagando regra, falando que o Bruce Lee batia no, nos figurantes, no, nos dublês e tal. E esse cara que era um, um grande das artes marciais é, ficou ouvindo isso e falou para ele é. É, que queria desafiar ele, ah, e não o Seagal fa ficou falando ninguém, eu tenho um movimento que ninguém me pega no Mata Leão, ninguém consegue me, eu saio de qualquer Mata Leão que Será? existir, é, hum, e aí falando. isso, aí ele pegou <laughs> o cara esse Pete Label falou ah é então vai lá, ele deu um Mata Leão nesse cara né, que é um coroa meio sangue bom assim, deu um Mata Leão no Seagal, e aí ficou e o Seagal é, deu um movimento que é um vu no saco direto, ou um pontapé é. nas bolas, né? Acho que era um chute traseiro nas bolas. Só que esse coroa não se mexeu. Né? Ele levou o chute na bola Ficou e manteve, e manteve lá. a parada. Ficou intacto. E o cigal não batia, né? E aí ele continuou. É, que você tem que bater, né? E ele continuou fazendo negócio aí. A galera começou a ouvir. E ele meio que se cagou, cagou. todo. E aí o cara soltou e ele foi no banheiro. E aí falou, com o maior isso? cheiro de merda e tal. Não é, né? Não. Não. Pode, pode usar, Já claro. devolvo pra você, tá? Vou pôr aqui no, entre a minha perna. Claro, porra. Como é duro ser paralítico. Diga isso. É. Ai. eu só fiquei curioso porque tem tanto vídeo desse cara na internet falando da vida dele que eu comecei a assistir. Do o... É legal. É legal essa. Ele E ele é muito marrento, por isso para ele essa história é tipo horrorosa. Assim, ele nunca admite. Que né, se que, fez cocô na casa. É que isso eu aconteceu. Eu já fiz já. Depois adulto. Ah, claro que já. É? Às vezes aquele peido, assim, meio... Não, mas... Opa! Mas você cagou, cagou mesmo? Mas sozinho. Não né? aqui, não, não, não soltei, uh -huh. né? Um... Acontece. <laughs> Porra, um... Não ficou cheio, assim. Um fichário ali, não, né? Não meteu esse aquele... do Não, aquela... Hum. Sabe? Hum. Fica, né? Pô, pelo amor de Deus, quem que... É quem não tem cu? É, o foda tá é quando você tá gato. no meio de uma... Quem não tem Pode estar tá no meio de, um de uma gato. situação... Da rotina diária, né? Que você não pode. Mas você durante tem... a catequese. É, você tem que continuar fazendo <laughs> o que você Nossa, tá é tinha um passeio na escola e me dava dor de catequese. É. é, eu também, Igor. Eu, eu peidei na cara da minha professora de catequese sem querer uma vez na escada, cara. Nossa, meu... Juro, hum. já contei essa história. Eu é. tava subindo assim, e ele estava atrás, e eu. Puta, vai ser. Aconteceu, né? Não, eu juro por Deus. Não, já peidei... Meu amigo Léo é testemunho. Eu já pedi na, na cara do é meu mais... personal várias vezes. <laughs> É que a mulher, depois que eu peidei, ela falou, fez assim... Gente, que cheiro de janta é esse? <risos> <risos> Cheirinho janta. Cheirinho de janta. O é um bom peido, meu menos, É o um né? peido, peido de <laughs> Putz, é. Às vezes é difícil de <laughs> distinguir, às vezes é cheiro de cecete, cheiro de cebola. Já teve uma dificuldade eu de Eu cheiro seguir? maracujá. O cheiro do quando maracujá. eu corro, eu sinto. Ah, você exala cheiro eu, de maracujá? Ah, sinto, é o que eu sinto. Lembra um pouco o cheiro de maracujá. Alguém já falou isso pra você ou só você que não, sente? Não, só o eu. Hum. <laughs> Mas é. Curioso. É, é, quando você é. soa, você não, não, não sente um, um cheiro Yuri? Cada um tem Sim. um cheiro Yuri. It smells like me. Então, o meu é. Eu é sinto que tá pro lado. Do maracujá. É, Mas sim. é bom, o Maracujá é legal, cara. É. é um jequiti natural. Você gostou do Mario Brothers? Do Máximo. Filme do Mario Brothers. Muito. Legal, né? É legal pra caramba. Muito maneiro mesmo. Eu é bem pra criança, né? Pra criança. Sim, é. eu fui com a minha mãe, eu fui com de galera. É, pra você ver ah, é com seu pai, com sua mãe. Fui, fui. É lá de Paraíba é, Não, eu é, fui lá tudo? pra Cica, minha irmã. Ah, entendi. Você acha que entre a gente o choque de geração é muito grande? É tá estranho você ficar andando com dois velhacos igual a gente, não. Eu sempre andei com gente mais velha. Quantos você tem, Igor? 31. Ah, tá existem mais Existem jovens, é. vou fazer xixi, mas ah, existem é. jovens de oitenta e tantos anos e também velhos de apenas 26, é. porque a velhice não significa nada. A juventude volta sempre outra vez. Chaves, você pode não gostar, Uau. mas que a verdade é essa. Olha essa um do beijo, do... Marília Gabriela. <laughs> fazer um Não, eu só falei porque às vezes o choque de geração é mais, é mais próximo. É próximo ele gostou de Sempre vão ter as nossas diferenças, mas vamos nos unir pelo que nos une. É. Boa. Bem falado. Caverna do Dragão uni. Verdade, verdade. Une era uma cabrita, né? Era a era, uni, uni era Unicórnio. Cabrita, unicórnio. unicórnio. É. é unicórnio mesmo? A era uni? unicórnio, né? Era, era né? Um é unicórnio. Eu achei que era um cabra. Um desenho animado, né? <laughs> Porra. Nossa, eu sempre achei que era uma cabra. É, ela tem um chifrinho. Ah, porque ela tem... Ah, verdade, ela tem um cabra chifre. Cabra com chifre é unicórnio. É, unico, é um do unicórnio siamese, <laughs> ciam, é, né? Siamese, é, gêmeo siamese. Por quê? Porque a cabra, ela é um unicórnio que nasceu siamese. Concordo. É dois chifres, só que no, o, fi, o irmão tá dentro, né? Mas tem dois chifres, são duas cabras numa sal. Não, são dois unicórnios um <laughs> <gelo. risos> <laughs> num... E aí, tá gostando da noite lá, Tá mó legal, meu. O pessoal fala, ah. cadê o Yuri? O pessoal pergunta. Mentira. Verdade. Pelo SBT inteiro. É? Ratinho é... já perguntou de mim? Perguntou. Quando ele fica com o boné pra trás, mexendo no WhatsApp, no estacionamento. É, Yuri, cacetete. Tá, tá. Ah, tá. Não, mas tá legal mesmo. Legal, meu. Gostou de... Dessa fase nova aí? Ah, eu gosto. De, eu não gosto de ir pra lá, que é muito longe. É o diabo ir pra lá, cara. É. Era a pior parte. Mas pra você vai, vai é quantas vezes? Duas? Duas. Tá duas, bom. A, duas a uma. Ah, tá bom, então. Aí, é, mas é, eu, eu tenho um problema que depois que é. eu operei é. meu olho, que eu era mil pesado. Uh -huh. Eu já contei isso aqui, ó. Uh -huh. Tá bom, Seis graus. Eu uh tinha. -huh. E aí, quando eu operei, é num laser ferrado meu. Fento segundo chama. Ele corta um bolo sem cortar o bolo. Sim, você passa no olho e ele não abre teu é, olho. ele mas não é... abre o olho, mas ele queima lá dentro. É. é. E ele me deu um, um... Como é que fala? Uma sequela Sim. que, à noite, para dirigir, se o carro tá vindo do contrário, ele explode na minha cara, meu. Eu fico ceguinho. Caramba. Então, para eu dirigir de noite, é um problema. Então, às vezes, para voltar na hora de pico de lá, é complicado. Mas, como segunda-feira eu volto já no horário que não tem mais ninguém na rua, né? Uhum. Eu saio do ratinho meia-noite e meia. Aí não tem problema. Você faz o ratinho toda segunda? Toda segunda. É só o ratinho é só a segunda. Só a segunda, eu, né? Uhum. Mas ele grava vários dias. Uhum. É de gravar dois dias na semana, eu acho. No meu dia ele grava dois programas. Não é meu, trabalhar, né? É. Você já trocou uma ideia com ele? Tu troca? Já ele é, é? Ele é gênio, meu, mó legal. Ah, gente boa. a gente você boa. Gosta, tem você, muita história. Você gosta do SBT mesmo, né, cara? Eu desde a desde SBT. época que... Sou SBTista. Você, você sempre participou do Noite né? Desde o eu começo Eu já fui em todos ali. os programas. Acho, só não fui no caso ah. de família. Agora tá... Você queria ir? A temporada acabou. É, eu queria ter ido. Mas esse dia eu fiz uma ah. gravação com a Cristina Rocha. Gente boa. Demais ah. da conta. Ai, coluna. <laughs> Olha, a nossa última conversa lá, a galera falou que foi super... É... Espiritual profunda né? profunda, né? Que a galera. Que a gente vê no Benhur? É, quando você veio aqui no comecinho. É. O Igor, até o Igor foi um o da nossa primeira leva de convidados Tanto que, que aceitou a falei... vida. E é. Eu vou ver. demorar horas pra chegar, porque ele era muito longe a Era outra. longe. É. Aí é, quando eu longe. vi no GPS, me deu uma alegria, que não é tão longe. <laughs> e eu vim aqui gravar uma vez a Comic Con aqui nesse estúdio. Aqui. É verdade, Lá foi em cima. Que eu tava aqui. Você também. tava, né? É, tava de chefe de roteiro. É. Grande, tem um estudião aqui em cima. É, aqui é super, é um conglomerado. É grande, de 32 estúdio. andares este de TV estúdio. É brasileiro, nossa, é. meu. E você. É você achou que teve alguma coisa realmente de. Diferente, Spiritual? não espiritual, não, mas de um tom diferente das é, porque, conversas que é você ter. Foi é legal, meu. Foi diferente. Eu lembro que você foi lá e tipo, eu já te conheço há muito tempo. Eu achei que essa assim, é mó zoeira. Você adorou foi, que e foi se uma se conversa, sensibilizou né? com macaquinho brilhote É, eu, é, eu, eu, eu acreditei. Na... <laughs> não, é verdade, é. não enganei. Não, é, sim, sim. É. ele é. ficou sensibilizado. quê, cara, falei, é. caralho, o Igor tá realmente tá fazendo, ruim, tá muito ruim. Hein? O Igor tá fazendo alguma coisa, a gente não tá fazendo nada aqui, né? E deram uma mentira. É, é. É verdade, pô. Não, não é mentira, é verdade. E como é que tá sendo a sua relação com a carreira? Você tá feliz? Do ah, jeito tô... que como as coisas estão indo? Eu tô um pouco você? cansado. Hum. Mas tô feliz. Porque eu imagino... Mas é porque né? quando eu descanso, eu fico triste também. Esse é, é banal, né? Quando você descansa, você fica triste. É, quando trabalha, fica triste também. É burnout. <laughs> né? Sim, é burnout, né? Eu tive, eu acho, que são um pouco mais. As é. pessoas nem sabiam o que era. É. Pra, pra eu não sei se é não, mas eu falo que é para ficar chique. Assim. Sim, sim. Mas você tá, então, feliz e cansado? Cansado. Tá indo... Triste com tesão, como diz a Pablo Vittar. Né? Sim. As coisas vão mais ou menos na sua cabeça, como você imaginou, Imaginei. idealizou, eu, né? não, Uma no, eu não faço isso, você acredita? Eu não planejo nada. Eu vivo lá a vida codeplay, play. Eu não sou planejador, não. Ah. Eu nunca planejei. Eu acho que é por isso que eu gosto das coisas, né? Você planeja, você se frustra. Mas é nem es... é por causa disso, é porque eu nunca gostei de planejar, não. Sim. Mas você não teve nenhuma mínimo, Não um planejamento, mas uma. Ah, eu queria, ah, ir eu queria para essa SBT. rota. Eu falei, ah, queria um dia trabalho no SBT? Eu tô trabalhando. O que... que mais? Não, eu vivo lá a vida mesmo. Pareceu alegria. Mas você não faz... <laughs> você não tem uma visualização, Igor, daqui a um tempo, mais ou menos? Você não tem <laughs> tipo, nada? Tem coisas que você faz, tipo um filme. Mas vamos ver, se você toma uma decisão criativa... Ah, sim. Uhum. Isso sim. É. Então, algumas coisas que você quer fazer, é. sim. Mas apareceu... eu sou muito assim, aparece a oportunidade eu falo, tem aqui. Uhum. Mas você... você não tem nada assim que você fala, eu, não... eu vou aceitar isso, porque criativamente isso pode... Sei lá, abriu uma porta para mim, ou não vou aceitar isso porque isso não é legal para mim, ou ah, tipo... Ah, sim, eu não tenho problema mais em dizer não, não, eu falo não na hora. Ah. Eu tive muito, aí minha terapeuta falou, tem que falar não, meu. Eu falei, é pra já. Isso foi uma descoberta <laughs> recente na sua vida, ou não? Mais, ou mais de dois anos já que eu faço terapia, né. Sim, meu, eu tô dizendo o um negócio de você dizer não pras ah, então, coisas, mas. Porque foi, foi na uma... primeira semana isso aí já. Ah, tá, só foi uma coisa. <laughs> <laughs> que ela de falou, cara. não, já tem que falar não, tá dizendo muito sim pras coisas, aí tá fazendo coisa que não quer, né? É. Eu já falo já. Que na primeira semana de noite, eu falei, meu, eu não vou acompanhar aqui. Já falei pro João, falei, João, não vou fazer não, vou embora. Ele falou, não, faz desse jeito que você quiser, imagina. Aí deu certo, né? A gente se alinhou, né? Como é que é sentido? Na rotina? Na rotina mesmo. Ah. Eu tinha um problema, o horário é um horário diferente para mim. Eu nunca trabalhei de dia. Sim. Então, para mim, tava difícil. Mas você está fazendo mais VT ou você fica lá no estúdio às Fa vezes também? Eu fico no estúdio também. Ah. Mas tava difícil. Eu falei, eu vou embora, porque eu não vou aguentar. Esse horário eu tô acordando. Tô... Aí ele falou: não, faz do jeito que você achar melhor. Precisa... Né? Faz, faz mais VT se precisar. Hum. Um dia que você não puder vir, se avisa. Aí deu certo. Que legal, peguei pela metade. Ela estava tá falando desse problema agora que tá tendo. No sistema brasileiro de televisão? Não, da cara, da. O senhor Inora está te tratando bem? Não, nós estamos falando do Agenor lá, da capivária. É. Ah, vi meio por cima isso aí. Tá é. triste, né, cara? Todo lado da capivara. Sempre do lado dos animais? Sim. Independente Como? de onde for melhor para ela. É, yeah, essa capivara foi assunto, que... né, cara? Pois é, o que falta, né, do Brasil. Só porque ela não tem rabo, sabe nadar. Ela é mais valorizada do que uma ratazana, né? É verdade. É. O Ibama mas, não, é... não protege nem uma ratazana. É verdade, mas a capivara não tem uma. Nem o mestre Splinter. É, nem. Um rato que luta Kung Fu. Ah. Nem ele Mas qual foi mesmo. o desfecho desse caso? O que, que aconteceu? Sabe? Voltou pra ele Parece que voltou pra ele Parece que a Paris Hilton comprou a capivara, né? Ela tá é lá legal. em Los Angeles agora Ela é e dois chuaua vi... vivendo, vivendo felizes Vão gravar um filme lindo uhum. pra... É que eles pegaram, levaram a capivara pra uma jaula no Ibama <laughs> E aí a jaula e não é legal Eles, precisam... eles voltaram que... para casa do menino é. Ele e só ele... não pode tirar selfie com ela E ele pagou uma multa, <laughs> né? É. 17 mil reais. É, é meu, irmão, acho que pena, ele não Caralho. pode tirar céu, não pode tirar uma foto e postar. Não, mas é o certo, né? O Ibama fez certo, porque você não pode incentivar a pessoa a ter animal silvestre. É. E ele tava incentivando, pondo roupinha é. nela, pondo óculos escuros. Não... Ela, <laughs> ela transmite febre maculosa, né? Carrapata é, então, estrela, aquele aquele que estrela. gruda. É foda. É, foi o que eu falei. Pra galera não fazer carinho, né? Eu na, na acho capivada. que na, não queria um animal estimação, ele queria é, testado médico. Fui brincar de bola com a minha capivara. Tô cagando sangue não posso mais trabalhar. <laughs> Preciso ficar em casa e repouso. Não sabia aquele carrapato. Eu achei que era um mouse <laughs> que ficava ali, né? Era mais. Que é, Eu, não, eu né? não, sei, não faço a mínima ideia qual a função da capivara na natureza, Ou se ela tem alguma, ou se ela é só um derivado de um rato. Que ah, ela faz que o equilíbrio na parte do jacarés e, e onças, né? Elas são, elas, elas Alimento, são predadas desse a produção, animais. no é. ciclo da vida, né? Mas hoje em dia tem menos onças, então elas estão crescendo muito, estão tendo é. muitas, né? Vira e mexe no rio, aparecem umas capivaras no rio. No rio Tietê, elas vivem. É, no, em Paraibuna que... tem muito. É, Aqui assim, no Rio Zé, Tietê, tem muitas, tem, né? o pessoal já tirou várias fotos do o Rio. O Parque Tietê. de São José é infestado de capevária. Nossa, é muito é, legal, né? É, é, é muito é legal é você bonito, chegar né? pertinho dela. Ela come Mas tão Elas são tão... super fofas, né? É sim. Né? Elas parecem um ursão eu uh, fofão. Vi. Eu acho então. dos ratos mais antipáticos. <laughs> não, não, <laughs> não sorriso, tem uma cara de que perdi meu ônibus. Não sei não, não, é. se que. Se você pintar uma de roxo... acho que os cachorros é raro, que. A pessoa prefere uma capim, Vai um animal que não soca. que tem uma pele de capacho, de, de papel. A, gr... a pele dela a pele de é áspera, né? que nem uma vassoura de piaçava. Ai, prefiro isso do que um, um budo. Pena, né? Sim. Tô com você. Tem animal? Tem. Tenho dois, três peixes. Ah, você falou dos seus peixes. É verdade. Na, na do o capitão é uma Lamé. né? La você. La enorme, tem já sei. enormes, monstros do rio. Né? <laughs> É muito louco, né? É uns um tarugaços é mesmo, né? E ontem eu vi uma crise da Rita Ali, saudosa. Nossa, que legal! Ela falando é a que ela boa. comia peixe. Aí ela viu um vídeo de um aquarista dando comida pro peixe e fazendo carinho. Porque meus peixes, eles deixam fazer carinho. Ah, eles é? vêm fazer. É. Aí ela nunca mais comeu peixe. Caramba! Legal, né? Eu também é. não como peixe. É bom, porque a galera fala mesmo, né? Que peixe não tem sentimento, não sei o que lá, que não sente a dor, não sei é. lá, é tudo mentira. Eles né? têm, na verdade, esquecimento. Você viu o que, que o Marlin fez buscar encontrar rápido. o filho dele? <laughs> Atravessou o oceano na boca de Pelicano, é. entrou em... Eles... em aquário de ele... porra. Realmente, eles têm alza... né? um Alzheimer, assim, eles esquecem Sim. rapidamente. Então, uh -huh. você fica cinco dias sem ver seu peixe, ele vai esquecer de você. É, Mas você... não quer dizer que ele não te ame. Mas você fica cinco dias, Ele é, te ama e você tem que reconquistar de novo. Re, tem é tem que sempre a... reconquistar o amor dele. É desse. igual a Drew Barry, mano. É igual filme. aquele filme do Adam Sandler, é. <laughs> olha, caramba. É. Esse filme é embaçado, Nossa. né? Eu é achei que era bom. só aquele tipo de peixe do Nemo que tinha Alzheimer. Não. Todos? É todos. É é eu sei que era só é. aquele peixe azul não sabia que era todos que eu achei que o peixe retinha a memória do peixe é mais é sensorial né que nem a, a tartaruga marinha ela volta no mesmo lugar mas pela, pelo sensorial não porque Sim. ela lembra ai minha mãe pariu eu aqui é verdade <laughs> o koala é 10 segundos de memória sabia é né o, ele é motivado, vai, come essa porra desse bambu e ataca quem tiver por perto. Dorme, dorme, dorme. <laughs> Ai, já viu o cara? Foi, né, cara? É um é, bicho interessante. Se vocês puderem ver na internet é, koala gritando, vocês vão se É muito ali. engraçado. É um grito da morte, mano. <laughs> Sabe a mandrágora é, né? do Harry Potter, é. aquela planta que eles arranquem. É, te... parece <laughs> não, e tem uns que eles gritam é forte uh! <laughs> eu tinha um amigo que era australiano e ele odiava com eu e protege. ele fala, Pô, a galera acha super fofinho acha são uma filha da puta, eles entram na casa quebra tudo, não sei o que, ela rouba a comida do sonho ah, mas é. é bonitinho <laughs> a ranha, todo lá. mundo é, eles parecem ser super devagar eles não parecem ser ágeis é, assim, mas tripular, eu acho que quando né? dá umas 5 minutos eles vão pra cima é, né? vai perto do ah. bambu dele e eles só comem uma folha, né é, só come folha de eucalipto. Né? Folha de eucalipto, é. eles só comem isso, não comem mais nada, e né? E fica ali a vida inteira, cochila, é. cochila 15 horas, acorda, bora lanchar. <laughs> tão, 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 tão. E é, isso. é a vida ideal, né? Cara? Às vezes pega os fiotinhos, regaça os próprios fiotinhos. Tem vários que fazem isso. É? mamãe porca. É. Quando não vai com a cara do fio porco, fala você. Tem mãe que rejeita, né? Nha! É. é foda, o mundo animal, o mundo animal é uma é loucura o é que Eu, não. Tinha, eu tô não, dizendo. Eu, eu margem, tinha aquele esquilo da Mongólia, lembra aquele bichinho? Que era tipo um hamster assim. O que vira e faz tan, tan, tan. É um, um hamster um pouco mais bonitinho, um pouquinho maior. E daí ele tiveram filhote, o pai arregaçou a fêmea porque ele não queria, a fêmea não queria deixar ele comer os filhotes. Ele destruiu isso, a fêmea, quebrou todos os pernas dela, assim comeu todos os filhotes. Deu dei pro meu primo e ele bateu o ele de Manson. Caramba, hein? É. Mas você não pode impedir isso de acontecer? Não, foi no meio da noite, pô. né? Ah. Não, é muito louco. Não, porque é putasco eu o bicho, né? Mas pô, fazer o que? Vou matar o outro bicho também? Eu separei os dois, mas não dá. Os filhotes que sobrou nos sobreviveram. No, no tem um sobreviveu. vídeo viralizado agora de né, uma cara? cegonha. Eu achei cegonha. Hã? É? Que ela tem três filhotinhos, aí um dia ela olha pra, pros três, pega um e joga fora. Joga lá embaixo. É porque ela vê se não tá crescendo, tá meio magrinho. Ela joga fora e valoriza os outros dois, tão gordo. É verdade. É, caralho, mano, Seleção cara. natural, é né? Seleção É louco, <laughs> né? Ela vai tacando minhoca, né? É. Aí os que vai comendo, que, que fica come mais, mais gordinho, mais... mantém ali. Eu vi. O que você não tá vingando? Pô, é. é foda. Você tá vingando? É verdade. Caralho, velho. É. É, a natureza é selvagem, cara. É. Eu vi que teve uma descoberta recente que era também de. Que as árvores, né, se comunicam né, entre si, né? Pelo subsolo, mais ou menos, né? Através das raízes. E, e o, tom, o tempo da planta é diferente Sabia? do nosso, é, né? Quando você mata, quando você mata, sei lá, você corta uma folha, sei lá, elas gritam, né? Os é. caras colocaram o microfone, né? É, mas tipo, elas trocam fertilizantes, sei lá, informações é. sobre fertilizante, é. <laughs> é, é... sobre nutrientes, é uma, é louco, ou passam né? para outra, o que? Uma. Elas necessita. têm um trem delas, né? É, isso é uma... notícia do microfone aí, Tony, por favor. Né? Isso é uma descoberta mais ou menos recente dos cientistas aí. Não é uma é... coisa que a galera sabia faz Sim. tempo, né? Mas é engraçado. Você põe Pode uma... Tem... Eu vi um cara na internet falando isso. Você põe uma planta aqui na, uhum. na mesa. Ela daqui três dias, ela agarra lá, naquele pau. Que elas vão Crescendo. procurando lugar pra... Não, o ela... sol. Vai procurando o sol. Procura... Não o sol, mas Luz, ela procura né? também um negócio pra se agarrar. Ah, como se fosse um apoio, né? Entendi. Eu tenho uma trepadeira lá que ela tá pegando a lâmpada. É Vai, né? Doideira, né? Legal, né? Meu? Muito louco. É um eu maracujá, adoro. maracujá, maracujá. Eu plantei. É? Tá pegando a lâmpada. Porra, eu queria ter um quintalzão pra plantar. É, eu não tem. Coisa. Quintal, cara. Cara. É, vocês dois são parecidos, Meu né? Com o negócio de natureza, né? Vocês é, são né? da mata, virgem. <laughs> é. Vocês... Você ia bastante, né, Igor? Eu ia, não vou mais. Puta, tem que ir, cara. É, precisa ir urgente. Nossa, tem que ir lá no pesqueiro lá, já falei um milhão de vezes pra você. Ele não come peixe, cara. É. Hã? Eu peço solto. certo. Ah, é? É, não, é, o eu, pesque, eu o e solto tem lá. é, Pierce? Tinha um programa, né? <laughs> é. Tinha um programa é. que passava no SBT mesmo. Leva um peixe na galeria do rock. Que né? o cara pescava é. e depois tipo, soltava. Microfones ultrassônico comprovam que plantas emitem som. Mas emite tudo que a gente Quando precisa estar é aí. Corta. Quando corta, é. Você corta, elas ficam. Ai, minha folha, sei lá. Caralho, que merda, hein, cara. É. Na hum. audiência ao ouvido humano, o som de clique parecido com o de pipoca tinha um volume semelhante à nossa fala, porém em altas frequências. Eu falei isso há 10 anos atrás. Tu não come peixe, mas é. carne vermelha tu come. Eu como. Ah, porque o peixe é mais legal que o boi, né? <laughs> ah, tu não é vegetariano, não, não. né? Não. Mas eu faço várias refeições vegetarianas. Porque a carne, ela é muito pesada, né? A proteína é difícil, né? Aí, eu como bem certinho. É. Sim. é né? Ca carne é... Sei lá, eu acho que às vezes o corpo precisa. Eu não eu cheguei sei. A isso, a conclusão... isso eu não sei se eu tô, eu tô falando assim. Eu cheguei à conclusão disso... Tem um amigo meu que ele fez, uma, ele fez uma dieta crutífera. Sabe o que é isso? Tipo, só come coisa cru... crua. olha, ah. caramba. Ele não se deu bem. Porque é uma dieta muito difícil de você fazer certinho. Ele não se deu bem. Ele comeu é. no rim dele. Nossa. Caramba. Porque ele tem que com... Sem comer certinho eu mesmo. Que digerir, por digerir. Por é, Fazer o negócio certo. Eu fiquei uns, uns, uns 20 dias comendo só coisa vegetal. Me deu muito gases. Hum. E muito tufamento, assim. Luftal. É. <laughs> nem, nem era dor. Você Só vontade de peidar. Não, era aquela que andava, assim, sabe? Aquele que dói Bro. debaixo da, da, da. Você fala, ai, ah, vou ter um tem Já Daquele senti. Lá. Já senti isso. Nós é... comendo bacon. É... O nome dessa dieta é o quê? Cru, cruda? Cru, cru, Crucifera? Cru e quais são os benefícios? Mas eu não fiz a uma de... Falta de um itatiaia é o nome dele. Porque eles falam que muitos nutrientes são perdidos na cocção. É, isso eu sempre vi. Quando você esquenta o alimento, e alguns, aqueles que dão casca, aqueles, aquela casquinha, aquela casquinha diz que é cancerígena. Aí o frutífero evita é, né? isso. Sim. Você viu um, um cara, que era esse cara, que ele alegava, ele vendia essa dieta. Né? Ele morava hum. na floresta, ele vendia essa dieta do cru dos nossos ancestrais agora. É um é. cara da, da internet, ele é tipo um gigante, ele é for, fortaço assim, e ele vendia isso que tinha que comer tudo cru, ele comia fígado cru, ah, e yes. ele falava isso, yes. é. E ele falava, é, se as pessoas comessem isso, elas iam viver que, a, que ele tava vivendo igual nossos ancestrais, que não tinham isso de cozinhar e comiam as coisas cruas. E aí por isso que ele tinha esse físico Bombadaço. Esqueci o nome desse cara. Eu queria ver aí. Não, mas aí esse cara... Eu, por aí, né? eu Morreu. não tô... Não. não. Não tô nesse time, não. Mas aí uma galera falou, impossível, só com bomba que esse cara tem esse físico. Ah, e é mentira é isso, mentira. entendeu? mentira. É. E aí o FBI mais bateu um. na casa desse cara. e ele... Pegou ele no é, ele tinha, tinha mais de... Isso. Ele tinha mais de 50 mil é, dólares de bomba na casa Para é. bailar, isso aqui é bomba, hein? Uau. <laughs> que loucura é, hein? Você é, tá comendo certinho, você faz exercício. Né? Eu, eu não como muito certo, não. Ah, é, mas ele seria como... uma ótima coisa do quarteto fantástico, né? <laughs> o quê? Pintar de laranja. Esse é um grandão aí. Ah, já, esse já tomou coisa, bom, é. né? Ele está nesse estado. Vamos. Tem um certo tamanho que a pessoa chega, que é impossível ela chegar naturalmente. Sim. Quem que falou? O Rex falou isso pra gente? 6 metros e quem. Ah, veio um especialista. Nunca não, não é vi. especialista, mas ele é gigante. Acho que tu já é, viu. E daí o... os caras. A gente falou, mas você toma alguma coisa? Eu falei, ah, cara, crescer. Como é que cresce sem nada só planta? É, quem negócio, Cresce né? natural, é planta. É. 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 Ah, ah. <risos> <risos> mas se eu começasse a fazer, eu ia tomar bomba pra caralho também. Não é não é mais rápido. Mas não assim, não, não é tem ruim, interesse, né? em Dá ficar, problema nenhum. Se eu fosse, morre logo, então. a até a reposição hormonal é um tema polêmico, né? Tem doses pequenas, porque, nossa, dá muita mudança das células, né? é Ah, ah não. Eu não sei não, nada deixou... sobre isso. O Bento estava querendo fazer, né, ben? Não, tava querendo fazer, tá, tava, tava perguntando. É. Não, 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 Vamos tomar tudo. Não, bomba porque junto? eu já tô com 40, Negócio blá, com 40, né? E sei lá, né? É. Ah, as pessoas falam que tem que começar, às vezes, a partir dos 35 é, tem 36. Um, tem que ser um super especialista. A fazer né? o quê? Fazer uma reposição hormonal. Você precisa fazer alguma ah. coisa. Mas isso vai de organismo para organismo. Vai um vai. exercício. É. Uma partidinha de futebol. Sair com os amigos. Ter uma vida social gostosa. Eu descobri... Não deixar de tomar água. Eu descobri ah. o segredo de emagrecimento. Sim. O Buda Uau. falou isso. O segredo de emagrecimento... Eu fiz todas as dietas que existem. Não comer. Ah. Não comer é pior, porque você retém líquido. Você fica obeso é e verdade. barrigudo. Você tem que comer. É você porcionar certinho todas as refeições. Não pode pular uma. Uhum. Você tem que porcionar carboidrato, proteína, fibra e gordura, que é o mais difícil que a gente come. Pouca gordura, porque é essa dieta agora, né? Uhum. Então, tem que comer a gordura também. Boa, né? Uhum. E é muito difícil. Quando você porciona isso aí, você ó, faz assim, cinco dias. Desafio do Iguinho. Mas você tá mantendo essa dieta? Eu faço. E o que, que você come assim na sua Arroz, feijão, salada. Carne e de azeite. Em cada refeição, café da manhã. Café da manhã você pega, vai, faz um ovo. Ah. Ou você. Por exemplo, eu não como muito, não um gosto de ovo. Nesse cowboy. E eu não posso tomar whey, que eu sou intolerosa à lactose. <laughs> Aí eu tomo whey de arroz. Uhum. Aí eu tomo uhum. whey de arroz uhum. com frutas vermelhas, ômega 3 e uma colher de psílio, que é a fibra. Tá. Então, se todas as refeições você tem que balancear os macronutrientes. E daí você faz quantas refeições? Três? É. Dia? Café da manhã, almoço e janta. No almoço é com a ceia. Não, não abre um espaço, não um tira gosto. E, e tirar açúcar também. Ah, Aí, a, só açúcar de fruta. Eu como muitas frutas. Uhum. Você vai ver. Você fica. na hora. <laughs> você queria secar? Era isso? Você queria perder? Eu queria não, mas eu, discu... mas eu sequei do nada. Falei, nossa, o que é isso? Ah. Índice massa, índice de gordura, meu de, de 8 foi pra 6. É, galera, mas vamos dizer, você sabe o Cauê Moura, né? Cauê Moura. O grande né? Cauê Moura, o do, da internet, barbudo. Você é. já viu o tamanho dele? Ele, não, ele quase bate a cabeça aqui nessa, ele é nessa lâmpada ele é aqui. Alto mesmo. Se esse cara começasse a malhar, sério? Ele vira um monstro. Então, ele, acho que ele não precisa de um, de um suplemento pra ele ficar num nível. Não, ninguém precisa, né? The não, Rock, então. assim. Só de... você comer certinho, você já consegue bater o The Rock, isso. você acha que não usa é. nada? Então, o tamanho do cara, às vezes eu acho que é a constituição física que favorece o cara. O The Rock é, é. usa aerolito, cara, né? né? Hã? É eu The Rock sei. usa aerolito. Que que Mas é você isso? já viu o. É, o The Rock? <laughs> Aquela pedra voadora do Chapulteiro. O The Rock, ah, ele tá. enche de hormônio, meu. <laughs> é, com certeza. Não, você viu o The, tá o The Rock fora do... C. Põe o The Rock gordo. Eu não sei. O The Rock... Gordo? É, o The Rock, ele é barrigudo. Vamos não é o Vin o Diesel, Madrinho. não? Não é o Vin Diesel, você não, não tá vendo? É o The Rock também. O né? The Rock é? é o careca que fez Vamos isso. É, o The Rock é aquele Madrinho. fortão. The é. The Rock. é. o Então, quando ele tá <risos> filmando, <risos> ele, deve, ele deve diminuir a suplementação de hormônio. Ele fica barrigudo. Olha, quem Porque ele já... deve comer muito para bater a... É, você já viu, às vezes ele posta um negócio que é o, o dia da trapaça dele. De trapacear a dieta, né? Quem? O The Rock, ah, esse cara. Já e aí, vida. tipo, caralho, é uma montanha de panqueca assim que, porra, é. Yeah. É Claro, o cara do tamanho do armário de Narnia, Você acha que ele vai comer o tô, chupar um Big Big? Não sei. Todos esses filmes de super-herói a galera usa. O cara pega cachorro na rua, come cachorro. Não tá nem aí, não. Esses filmes de super-herói a galera usa, com certeza, velho. Tipo, o Rio Jackman. Eu vi o Rio Jackman pessoalmente. Do nada, vi um monstro. essa galera é grande já, pô. Não, mas o Rio Jackman, eu vi ele pessoalmente. foi falei, cara. É botox. No Wolverine, nem fudendo que ele não usou nada. Tipo assim, o cara super magro, assim, na vida real. Ele usou adamante, é? Mas sabe que é uma coisa? A pessoa que é, é. muito magra, uhum. às vezes na, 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 no vídeo fica forte, né? É, isso. É, tem isso. Pro vídeo é bom. É, às o Cili parecia um muito grande. Ele, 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 ele era. forte, fui ver. Ele é. magro, seco, seco. Às vezes o The hum. Rock nem é tão grande assim, mas tipo. É? Põe aí impressão. The Rock barrigudo. Nossa. É. Tem isso, The tem? Rock barrigudo? Vamos ver. Ele é não, gordo, não tem. Ele fica gordo, gordo. gordo. Eu igual o um Maui. Eu, né? vi, eu já vi o Vin Diesel. Gordo, é. um Vin Diesel meio barrigudo, mas Vin o Vin, Vin, Diesel Vin, não é, Diesel? Vin Diesel não é tão. Ele nunca foi trincadíssimo. Ele assim. não é o The Rock. Se quebrou né? o microfone, aí? Não. Ainda não. <laughs> Peraí. Não, Ixi, ele tá com ele um problema. Campeão. Ele é pobre só tava afastando, <laughs> rapidinho, velho. É. Derrimatam! De ah, o programa Pinga Fogo começou. Da ele vai, é que eu vou mexendo, ele vai afastando pro lado aqui. É. Mas é, então, eu não tomaria essas paradas porque. O cara falou. Resultados fáceis. Vem comigo, meu amor. <laughs> ah, eu acho meio, não sei, teu fígado não, fica não, fudido. tiroide né? vai pro saco. É, você fica sobrecarregado. Né? Nos caras, não sei se é verdade, né? Ah. Mas dizem que você tem o testículo, encolhe é, Ele para de funcionar, na verdade. Ah, ele para de funcionar. É, porque ele não, ele não é um negócio assim, ah, tem mais, seba que alegria, vamos jogar mais também. Né? Ele fala, ah, tem, já tem, então tá bom, vai Fiano. Ah, é como então, se ele ficasse inútil a produção é, dele, ele para de ele funcionar. Ele falar, ah, já tem aqui, então eu vou parar de funcionar. Ah, aí é. por isso que os caras, quando usa, tem que usar pra sempre depois. Acaba viciando. É, Vamos dá. ter que começar? Não, isso aí. É. Desculpem. Não dá, né, cara? Bum. É hora do show, camarada. Oh, mas aí Destruir os... árvore no Parque Mirapuera. Mas aí, esses bambam. caras que tomam isso pra fazer esses filmes, eles não têm medo desse. Eles tomam só pra fazer ah, o deve filme. É um super cara de nutrição. É. Uns, Viva a vida. Meu. Aí põe uns que põe a quantidade certa. Hum. Agora você vai no cara ali na. na Acabou. já viu um, Metro Santos Imigrantes. É. O Doutor Chupisco de la Noite. Você acho que ele vai te passar as quantidades certinhas. da noite. É complicado, é um negócio perigoso. Mas tu já viu aquela aquela moda ah. também, que tem uns canais de YouTube dedicados... canal de YouTube não, mas vídeos dedicados só a esses caras que fazem isso, que eles injetam tipo uns óleos Nossa, nos fã. músculos e, é, ficam com... é <laughs> e ficam com e ficam com músculo de, de inchado, super é, falso. Que depois um, tem um que sai, apertava, parecia Todd, que é do, do músculo. Ah, Eu vi uma vez. Caralho, é. cara. Que loucura, Todd né? Todd se divertindo no intermuscular. Porra, surfando que... lá <laughs> O mundo é muito louco, né? É para o mundo que eu agradecer. Eu <laughs> Pô, que loucura, cara. Eu vi um, nossa, só lembrei disso, posso contar brevemente? legal. Ah, antes, olha que isso! Não, não é essa aí que eu vi, não. Mas você, você tá confundindo, eu tenho quase certeza com o Vin Diesel, porque o The Rock nunca, nunca apareceu. O The Rock deve ter uma mandiocona Boa, né? que só o caralho, né? Puxa. Ele é legal, ó. todo um tribalzão no braço. É. Yeah. Eu acho ele eu, mais. Eu entre o Vin Diesel e o The Rock, eu sou mais. Se tivesse que The ficar Rock. com um dos dois? Não. De quem eu gosto como persona ah. midiática, mais, velho. O ah. The Rock ou o Vin Diesel? É. Quem você gosta mais? O The Rock, pô. ninguém gosta mais do Vin Diesel que do que é. The Rock. Tu acha que a galera fã dos, dos velozes e furiosos não gosta do. Ah, e o Vin Diesel sim. Aí, Ó, não era esse cara que você viu? Eu vi ele, mas eu vi, eu vi o The Rock também. <laughs> Esse daí é clássico, né? É, então, esse era o, o clássico do olha vídeo. Olha o outro ali também, que barrigudo, esse careca ali. Quem? Aqui, na setinha vermelha, você tá vendo? Ah, o... De... Ó, não, aqui. isso é montagem, essa foto é montagem. montagem não. É o Jesus Checham. Uh -huh. É, Alguma olha, é coisa. obviamente montagem. Seis famosos <laughs> e reconhecidos. Ah, aqui tudo bem, eu quero estar mais cheio, né? Mas, cara, ninguém aguenta viver... Que Viver, é isso? O trinca... não, Calma, viver, viver a vida inteira trincado <risos> nesse <risos> é. nível. Ah, não, você tem que dedicar a sua vida a isso. É, o cara, o cara, o cara eu... estabelece uma forma, mais ou menos, né? E aí, quando chega perto de um filme, eu acho que ele aperta e fica trincado, é. né? E aí depois ele vive normalmente. Às vezes é. ele fica gordo assim pra depois secar, né? Tem um trem assim, né? Ele ah, mula tá. gordura assim simples ah, depois. só não sabia sempre. que era essa oh, prática, Fumando né? um cigarro. E lá nos Estados Unidos, eles têm biscuit também, né? Que eles modelam o corpo, caso precise. Ah, eu acho que eles têm. O Capitão América mesmo é um ator. De, de 50 quilos, mirradinho. Aí eles fizeram um biscuizão aqui, aquele como é que é o nome? Chris Evans. Biscuí? É. Não é, eles é. fazem de, de um não, nylon. Tô, tô brincando. <risos> mentira <risos> isso, mentira. Mas eu acho ah, não, porque tira. tem, tem Biscuit? prótese de tudo. Não, Você acha que não tem de teta também? Tem sportão? de tudo. Não, tem. Isso eu não, já é vi. que eu falei vi. o que aquele filme Evans de era Ninfomania do Las Von Treta? Uh -huh. é, não tem não. nenhuma nudez, nenhum ator ficou nu. É. E tem os caras chupando. Prótese, pau. né? É tudo prótese. É. Eu ouvi Locura. dizer que ele tinha filmado umas partes com ator pornô e misturado. Não, não, é tudo pornô. prótese. Porque eu vi os caras brincando com as próteses. Ah, é, acho Olha isso. que um pênis. Mas, ah, mas, mas não teve isso que ele falou que algumas cenas ele gravou com atores pornô, os closers. Ah, isso eu não sei, eu sei é. das próteses. Imagina, é. o dublê de cu é legal. É, né? maneiro. <laughs> É. <laughs> acho, que era no <risos> <risos> acho que era no volume 2. Volume 2. Como? Tem Nifomania que o volume 2, não tem? Uhum, tem. Acho que talvez seja no volume 2 que tem que ele tenha misturado. Nossa, só tem um muito. que tem mais putaria e outro que tem, não tem tanto, né? que o 2 é menos, é mais tristeza nisso. Não e mesmo. o um é mais uh, é, aventura. Eu nunca, aventura. eu não vi esse. Não, o dois Mania eu não vi também. O um, é. eu achei tão chato. É? E eu gosto dos filmes dele esse não aí. Não você tretas. gostou do Nicol Maníaco? Eu gostei. Eu é. gostei dos dois. É? Eu, eu ver do House. Vocês viram o House? Desculpa interromper. O muito House. achei demais o House. Agora que você tá vendo House. Alguém me falou que tem uma hora que você saca qual é o esquema do roteiro do House. Mas você tem que assistir muito, eu acho. O House demais. Ele é. Puta, que eu sei que, que os médicos odeiam. Ele. Né? É. Que tudo Uma pessoa hum, horrível, é, o... mas muito realista. É, mas tudo Fala é. Fala, galera né, galera? Mas em galera, tipo, é. todo filme de polícia, os policiais falam, oh, não é assim. Então, Porra, lógico é, que não é assim. É, é. é. é pra animar o pessoal. É. Né? Poxa, mas eu... esse cara mesmo, o Steven Sigal, a última parada que eu vou falar. Por <laughs> favor. Mas ele teve um reality show chamado que, é, que ele era policial numa cidade, mesmo, né? Não, e não é, a... é estranho isso, vi. Né? É. Lawman era o nome, né? E ele ia lá pá. E aí, às vezes, ele, ele participava das batidas, né? Policiais. Ele ia junto com um grupo de polícia lá. Not, e aí algumas pessoas, né? Tipo, caramba, eu estive em um cigarro dando uma batida aqui, que foda, que não sei o que lá. E aí tiraram o programa do ar, né? Porque, caralho, no último episódio teve uma briga de galo num lugar <laughs> e ele entrou com um tanque da SWAT dentro do lugar, né? E aí ele atropelou um. Um filhotinho de cachorro com esse ah, tanque da SWAT no, durante a briga de galo que, Olha que ele Olha essa entrou. história. Não pode essa... pegar cachorro que dá problema. É, e era excesso de força policial também. Caralho. Você, viu aqui, você assistiu aquele filme Ele Está que de Volta, porra. que é eu Hitler pense... volta nesses anos de agora? Eu vi esse filme. Qual? Faz Qual tempo é? que eu vi, mano. Chama Ele Está de Volta. É um filme bem legal. O do nada a, mensagem, a Hitler né? volta no, no tempo de hoje. Caramba! Aí o pessoal acha familiar. que ele é um humorista no começo. Ah, é, eu ouvi falar desse filme. Caramba, não, não tava isso. na Netflix, né? Não tava, vi. acho que saiu. É. Aí tem a hora que o Hitler se ferra mais, é a hora que ele dá um tiro no cachorro, o pessoal falou, aí, tá bom. Tudo que ele falou de nazista <laughs> tá falando, Ih, pegou mal agora. <laughs> é. Aí ele foi cancelado. Aí sim que ele perdeu todo o brilho, porque ele deu Puta um tiro na cara do cachorro. É, eu pô. não lembrava disso. Eu vi faz é. tempo isso. Puta, é uma, uma mensagem desgraçada é mesmo, né? É, Nossa, então, eu gostei desse filme. Porque tem quem tem um sangue frio, né? Pois pra matar é, um né? É, e na defesa, época. Não, mas eu até lembro da época dele. Na época dele, matar cachorro era super com normal. Agora que os cachorros viraram deuses, né? Antigamente <laughs> cachorro era cachorro. É, Nossa, é, quando deu é. o treco lá de Chernobyl, vocês viram Chernobyl? Você é. viu Chernobyl, né? Ah, é. sério, sim. Matava vaga. É fudido. Sim, sim. Essa é série. Se porra, é um homem merda que foi aqui, né? Então, uh -huh. eles tiveram que matar todos os cães de todos os lugares próximos, uh -huh. porque eles podiam estar com, sim. com, sei lá, é, porra. É, o é. Tristíssimo esse episódio. Nossa. Porra, É muito maldito, na... né, cara? Eu acho melhor é da véia tirando leite. É. O policial pega o leite da véia, joga tudo no chão, mata a vaca e fala: Vamos, véia. É, uma parada <laughs> seca, né? É. Triste. Uma a véia Não horrível. saio daqui! Pra, pra não chorar, é. porra. A véia passar. fala: Não saio! Ele pega o leite da véia, puf, mata a vaca, caralho. vamos! Vamos, Pura véia. Essa, né, Isso, que tem que evacuar véia. o lugar. Vamos, né? véia, do caralho! Falou assim pra ela. <laughs> Ela foi pianinha. <laughs> tá bom, tá bom. É, cara, Grande série de HBO, pessoal. É, pessoa. é, hum, é legal, HBO. Eu vi é... uma da. Da Wanda Vision também, um que tem três episódios. Amor Amor e ódio, eu acho. Ah, eu é verdade. Falaram que é bom. É que bom. Que é, legal. é legal porque tem três episódios. Yeah. E é rápido. Wanda Vision? Pensei... Ah, Elizabeth, a da Elizabeth. Ah, da entendi. Ou sim. Eu gosto de coisa com crime e que, que lida com a condição humana, assim, sim. sabe? Que são que põe as pessoas em situações meio extremas e você vê o comportamento humano desenrolar ali eu acho sim. mais é, interessantes é é. eu Bacana. gosto dessas... eu, quando tem um mistério que é bem feito também eu, eu gosto mais sim, sim. mas quando é muito fantasioso eu não gosto muito cara quando perde a linha né? é quando fica só no âmbito de muita fantasia vem um raio vem todo é, mundo se ser um desenho é né? uma pra bruxa mágica É, então funciona melhor com desenho por isso que esse filme da DC sim. funciona melhor em desenho animado Porra, eu acho. É, nossa. É. que é muito Fantástico, demais, né? né? É muito, né? Tem um anel mágico que dá um tiro mágico, precisa resgatar é. alguém que tá, sabe, com um vírus é. cósmico. É tão Sim. fora da, da realidade é. que, é. que isso, né? Aí é legal. Galera, manda participa bem. com a gente Boa. aqui. Se você quiser mandar uma pergunta é, pra manda. gente, vamos, vamos uma dúvida, nisso, que né? eu preciso fazer um xixi. Boa. Um segundo, eu também. Vamos De começar. Novo. Tudo bem, mas vai lá depois, Jorge. tá bom. Eu assisti um desenho muito legal, Qual? né? A acho. Qual? Qual? É demitido em Marte. Fire on Marte. É bom? Muito legal. Eu vou ver, porque você me deu a. Nossa, a dica do Smiley de... Friends. Não é demais. Que é, de... é, é Uma das legal, melhores né? coisas que eu vi ultimamente. É muito, muito bom, né? Legal, precisa ver mais, Pô. eu vi só um comecinho. Ele só tem uma temporada, né? É, ah, eu assisti uns 3, 4. Ah, você não viu episódios. tudo? Não vi. São tipo seis episódios não. só. É, pra Farton. Eu virei o que eu mais temi. Uma ah, velha. <laughs> tá tudo bem? Tudo Ah, eu vou ficar um pouquinho de pé, tudo bem. Fica à vontade. Você precisa de alguma coisa? Não. É só ficar de pé, que de vamos. pé me, não me dói. Uma, abre, abre se a, a câmera você lá, se lá se melhor É? Todo mundo pode ficar de pé. Vamos vamos ficar de, vamos de pé, vai. Vamos ficar de, de pé. Mas aí vocês não vão dar vamos pra lá. vocês lá. falar no microfone. Vai, vai, te puxa. É. Vamos lá. Não podemos deixar vocês sozinhos. Não, obrigado, pessoal. É, quer pegar o microfone, é, é só um pouquinho, só depois eu volto. Tá doendo? Nossa senhora. Caramba. Meu Deus Passa do céu. Aí. Eu tô me tramol, não tá passando? Tramol é. Tramol é forte, só quem Só puxar adiar. assim canelinha. Olha, deu pra que pegar a é caneca, ver. tá doendo. Pra Tem pegar a é caneca. Que... Caramba. Ai. Caramba. Sei lá que eu fiz. Realmente. Foram ônibus Olha aqui, é, é um... esse, esse formato de podcast já foi inventado? Já, quem pé, faz que isso é assim. aqui é o... Encrenca. Como é que eles fazer chamam? fazem em pé? Eles fazem... Não da, noventa... Não... da... É Kiss que eles são? Da Kiss ou da 89? Droga. Não sei. Pessoal que faz o Encrenca, sabe? Então, eu sei, mas eles fazem o podcast em pé? Eles fazem o programa de... Eles têm um programa de rádio lá. Ah. Seis da tarde, na hora nobre. E o... O, o estúdio deles é tudo em pé. Vem de Bacimos. Ah. microfone legal lá, o estúdio da 89. Ah, que legal, que coisa tá legal, boa, ele? parece que nós estamos numa festa só curtindo aqui Sim. esperando. É, né? Vamos lá, Tonex. Você, você gostou oh. do Guardiões? Eu ainda não vi o último. Eu ia na PST, mas o SBT não Eu gosto muito dos dois primeiros e eu fiquei meio. Não gostou? É. Parece que. O pessoal só chorou, não... todo mundo tá chorando. É, todo mundo chora de tudo. Você lembra o Homem-Aranha também? Quero ver, eu quero ver. O Homem-Aranha, o último Homem-Aranha, todo mundo chorou, depois passou seis é. meses e ninguém gostava mais. <laughs> É ah, isso também que... era esse... é demais, meu. Esse é, esse é tipo... Parece que os personagens já estão virando meio carica... caricatura dos personagens, é, sabe? É. Demais, sim, sim. assim. Mas é o último. É. É, né? Ah, é, do, do James Gunn, pelo menos, é, né? Eu quero ver. Eu adoro. É. Pra mim é o um mais divertido. E o, o Guaxinim, que é o mais legal, ele fica meio doente o filme inteiro. Eu não quero dar spoiler também, né? É. Que ele fica... Ah, esses bichos pegam essas coisas. É. <laughs> Vai lá. Vamos lá, ó. Uh! É o último que chegou Nossa, aqui... Você... Deu um gritaço. Ó, oh, o Astrolopitecos Urbanos mandou R$ 6,60 e fala assim: "Canela, você aceitaria ganhar 20k por mês para trabalhar como dublê de bunda uma vez por semana?" Até de graça, imagina 20k, hein? É, <laughs> é muito simples, né? Você viu, dublê de bunda, né? Por que não? Eu também não tenho problema nenhum com a minha bunda. E ela é feia, Valideu, e eu é. mostro. Puts, a minha bunda, quando eu era mais novo, parecia um chocolate. Branco, <laughs> né? Aquele choquito de tanta espinha que eu tinha ah, na espinha. Solidariedade com é. Igor. Era muito ah, chocolate eu sensacional. Eu tive que levantar, porque senão eu ia ficar para sempre aqui. É. A gente é esse no formato. Né? É, formato de pé. <laughs> tá bom, Tonex, vamos lá. Vamos gente. lá, ó. Vamos ah, né, um... tá ficar em pé às vezes, sabia? É. É oh. ruim ficar sentado. Meu pai morreu porque ele ficou sentado muito tempo, sabia? Não quero você baixar falou, o astral, não. Certo. Mas o é. que, que ele tinha? Então, alcoolismo, né? Não foi exatamente <laughs> de sentar, mas também de sentar. De ficar muito tempo ó, escrevendo. Uhum. E aí ele teve uhum. a embolia pulmonar, Nossa. que começou pela perna. Que é um problema terrível isso aí. Porque é. a coagulação é difícil. Isso. Aí subiu pro pulmão dele. É. Subiu um, um círculo... Um, uma bola de. E ele fumava de bastante, ar, né? E, é, fumava, ficava sentado o dia inteiro. Ia, a sabia receita. que o pai dele é um gênio? Por isso que o Stanley escrevia de pé, sabia? <laughs> é verdade isso? Tem o um livro do pai dele? É? Que tem uma frase assim. A primeira foi vez foto que a Stan Stanley escrevendo de pé. Primeira vez que eu dei o cu foi de pé. <laughs> pai de bem é, é. é um livro, né? A casa dos ditosos. É. Achei que o livro chamava isso. Não, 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 não. é a casa dos ditosos. É isso. muito bom esse livro. É, Eu é. quero ler ainda esse que é uma peça de teatro com a Fernanda é. Torres. Também virou também. grande Nossa, Fernanda. Um abraço e... para você, Vani. Vani. É a Vani. É história do povo brasileiro, também né? vai lá. É, é, né? Viva o povo brasileiro, viva o povo brasileiro, o povo brasileiro desse brasileiro. tamanho. Deus, Deus é, é Brasileiro fange. também. Deus é Brasileiro Deus é um é brasileiro. conto de um, de um livro maior. Aí tem esse conto, Deus é Brasileiro. Eu tenho um livro da, do seu fantástica. pai que é um de conto, assim, que é o Rei da Noite. Rei da Noite. Tem umas histórias boas Obrigado. lá. Essa é mais seu, é. Tem uma história ah, que é. ele fala ah. que ele não quer perder a barriga. Não, não, não quer perder a barriga? É, que ele fala, pô, se não tão, ah. eu já sou casado tal. É. Se, eu, se eu perder minha barriga, as pessoas que gostam de mim não vão gostar mais de mim. Não tem porque eu perder a barriga. É isso aí, né? Quem falou isso? Meu pai. É uma crônica, né? É uma crônica, né? Uma crônica. Mas uh... é, não vai Tem mais perguntas aí, Barbie? Temos, temos bastante aqui. <laughs> Pedrinho. Pedrinho, né? Pedrinha Guinaga. <laughs> Grande Pedrinho. Onde anda, Pedrinho? Acho que morreu. Pedrinho Guinaga. Oh, o Leandro Ramos mandou 550 e fala assim: chamem o Thiago Braga do canal o Brasão das Armas. Esse canal fala sobre curiosidade da Idade Média. Obrigado, Tony, Jazz, Bento e Yuri. Os caras ah, que faz. Vamos chamar. Os caras que fazem. Eh... É, espada, né? Carabinas? Você sabia que a espada medieval ela não matava do corte? É porque ela era tão pesada que ela matava. Ela cortava na paulada. Ela não tinha fio. Pode crer. Então o cara vinha assim, pau! Cortava Puta aqui merda. você porque era pesado pra caralho. Caralho, mas ia morrer. Os caras queriam matar tá, com é? requintes de é. crueldade. Tá, né, é verdade. Cara? cara, a gente pode afiar essa espada não. Deixa, deixa, deixa de... ela pesada, é melhor. O me é Você manda uma bosta é, mesmo. É. Puta que pariu. Ó, oh, o Frederico Moraes mandou 550 e fala Arara na turma do Yur pra ontem. Vai acontecer, galera. Falei no começo, vai ter. Eu e a Arara vamos fazer uma coisa que vai chamar Yurara. E vai ser o nosso programa junto na rede vizinha aí. Iurara. Você tem uma Arara? Oh, oh my é cara. difícil explicar que é. Que arara é o contrário é papagaio. Eu vou fazer xixi. <laughs> é, é. Escreve aí, é, é, é real. Se escreve de trás pra frente, é. Arara. Arara mareira. <laughs> oh, lá também O Leandro Ramos mandou 11 reais e fala assim: vocês poderiam trocar as funções em um Pix Show? O Bento no lugar do Yuri, o Yuri no lugar do Bento, e a Jazz lê os comentários, e o Tony Mito o Edson. É legal, hein, Boa ideia. Talvez. Quem sabe. Ah, é a diferença que a gente só ia trocar de lugar. Ah, ah é. e fingir que é um... Ah, a gente já fez isso. A gente começo. fez isso, né, no começo. É. É. Volta a fita aí. <laughs> volta a fita aí que você vai achar esse é. momento. Vê, vê as últimas que foi pro Iguinha já. Não, é... eu acho que tem pouca pra mim. Porque não. eu já falei tudo que eu tinha que falar na minha vida. <laughs> E <laughs> eu escolhi isso todas as vezes. Uma vez eu tava lá, eu vi você. Deixa eu abrir o Pix também. Aqui. Com uma galera ali não, em Pinheiros. ali não. É, porque a gente grava coisa nossa ali. Era é, um barzinho de esquina, é. que eu não acho que é muito bom, mas é ok, né? E ele tá sempre cheio. Sim. É uma localização até tinha um bar que abriu do lado desse bar, e toda vez eu passava com um cachorro ali. E um bar do lado desse estava lotado e o outro não tinha assim, uma alma viva. Por que será? Essa fidelização que as pessoas têm com o bairro, Eu acho né? que você precisa mostrar que o lugar tem movimento, as pessoas querem entrar. Você vê um lugar que não tem ninguém, é. você não quer entrar. Você fala, não tem ninguém. É aquela teoria do programa Tentação, do Silvio Santos, né? Que tinha três locais e aí tinha aquela onde a vaca vai e o boi vai atrás. E aí todo mundo, mesma resposta. E ficava três ou dois só numa. que às vezes era certa, E uma pessoa ganhava sozinha um bilhão de dólares. Ah, olha. Era um programa legal esse aí. De auditório? É, tipo assim, onde nasceu Pedro Álvares Cabral? Aí tinha Portugal, é, Armênia, hum. Mauá. Aí as pessoas tinham que ir juntas até a resposta. Ah, ah eu lembro é Era o um programa de Tentação que uh -huh. no final a pessoa que ficava abria uma, uma maçã, e a, se a maçã tivesse uma flor dentro, a pessoa ganhava o prêmio maior. Hum. Mano, e todo mundo ia Maria ah. vai Sempre programa Tentação. Que que Oxe. não sei de... se vou, vou, se fico. Não, não sei, sei se, se, fico, se fico, se vou. Se vou, não sei se fico. Que saudade, né? Puta que Aonde barilho. a vaca vai? O boi vai atrás. Que é. <laughs> tá falando de que a gente tava num viu um barzinho lá em Pires, vazio e outro cheio, porque onde a vaca vai, o boi vai atrás, né? Perfeito. Isso. <laughs> Não adianta, a localização que... era ótima, mas acontece que o cara, ah, sabe, é. dava vontade até de entrar ali e falar: cara, sai na rua um pouco, é, é. faz é. um boca a boca, ou chama mesmo que falsamente seus amigos, um, uns três dias seguidos, para virem fazer uma movimentação na frente, entendeu? <laughs> cara... é. é isso, para as pessoas verem, tem gente indo, vamos Naquele lá. episódio do Seinfeld, né? Do, é, do isso, restaurante. É, do também tem, é, do paquistanês, deu vontade, é. cara. Mas eu não. Eu mesmo nunca entrei lá. É. O que? Eu cheguei pela metade. Nada, era. Bar. era no bar, só um perto bar. do. Hotel, hotel, onde que que tinha um bar que nossa. tava super cheio do lado, nunca ia ninguém. É. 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 Ah, é. Precisa, é, precisa é uma pessoa entrar aqui, daí isso, chama as outras. Não tinha lógica, é muito, né? Mas tudo é. bem, era é só isso. Vamos lá, Toy. Vamos é lá, ó, isso, né? Como. É, é verdade Se assim, uma pessoa entra, outras pessoas Sim, é, não entram. isso. Sempre. É verdade. Só o Swingaço. Ó, falando swingasso. em swingaço. Swingaço com o Gilberto. <risos> <risos> ó, falando nisso aí, o Marcos Lima. É o canal dele mandou... na internet, né? <laughs> Swingido, o né? Marcos Lima, ele mandou 5 e 50 aqui, ó. E fala assim, ó: Sou hétero e sempre gostei de garotas, mas esse Bento desperta algo em mim que nunca senti com outros caras. Eu seria capaz de experimentar tudo com ele. Você recebeu propostas sexuais de homens casados? Já, já, toda hora. Né? <laughs> Engraçado, né? Sério? Assim. É, muito homem, cara. Eles... Que loucura. Não, sei homens, que... tudo bem. Mas homens, assim, casados, eu tenho uma casado? esposa, mas eu tenho vontade de ah, fazer é... amor Não. com você sem <laughs> ninguém saber. Não. É mais é. assim, vamos no sigilo tudo é. no uh! esquema. É. É. Que loucura. É, sei lá. Quero te que mamar coisa. muito. Sempre, são mais são, né? sempre são... é mais agressivo, São sempre agressivos. O homem mais agressivo nessa parte. É. Né? Eu acho que se eu fosse, né? É, eu, eu acharia bom, né? Eu aceitaria. É válido, né? Mas Poxa. bastante, cara. É, é. Legal, muito. cara. Continue mandando. Acho tudo bem, é. eu, não, eu acho legal também. Eu vejo É, a... é a afirma amor, seu sexapio, né? E te deixa, né? Com a autoestima, né? Você É, Porque sim, é, não, mas é, é um ser humano claro, querendo pô. você. Sim, é. Eu fico lisonjeado, né? Sim, Eu sempre sim. é. Tem que ficar. Nunca fico. Porque tem pessoas que nunca vão ser amadas por ninguém. Você tem que valorizar muito isso. Né? Tem gente que nunca vai receber um elogio. É foda, né? Não, acho que todo mundo. Será? Não. Tem pessoas que, que nunca vão receber. Tem tá, pessoas ruins. Tem. <laughs> é, a gente vai mentir aqui? Tem. Isso jeito. é muito fatalista. Eu acho que é né? até a pior pessoa do mundo tem uma pessoa que ama. Pô, você, se, é se assassinos é. na, na você cadeia. Ama. É, são, são amados, né? São amados. A é ah, mas. está falando de... que nenhuma pessoa do mundo não, nunca vai ser amada assim? Tem, lógico que não. Não por ela ser feia, mas às vezes pela rotina que ela leva. É. É muito difícil. ela Tem gente que vê poucas pessoas na vida. Vai, uma pessoa que. Eu Sim. mora no... Profund, uma pessoa que vai fazer a coordenação de uma antena parabólica no sul da ilha de Galápagos. Essa pessoa vê poucas pessoas. Mais Sim. tartarugas gigantes do que pessoas. Sim. A chance dela ser paquerada é muito menor. Se ela já não tem esse sexapio aflorado, diminui mais. Aí até talvez uma outra pessoa deve falar ah, que legal você. E aí às vezes ela vê pouca Mas... gente. <laughs> Igor, é. É. Mas será que por essa pessoa não ficar tão perto de tartarugas, ela não vira tipo um Ace Ventura? É a transa Não, começa a conversar com as tartarugas. Ah, as ah tartarugas não. Conversar sim, for. eu tô falando. A tartaruga não vai falar pra ela. Nossa, que linda. Eu tô falando do elogio Depende mesmo. Depende se ela se chamar Donatello, Michelangelo, é. Leonardo ou o outro lá. Vai falar várias coisas, vai lutar. É verdade. Jokes, jokes. Vai, vai. Muito. <risos> Mas. <risos> É. Mas se a pessoa se expor, hoje em dia, minimamente, ela, se ela se expor, né? Tem tantos ah, é. desses dessas redes, né? Meio de. Não, tem, verdade. É no verdade. passado, eu acredito que realmente ia ser difícil para uma pessoa mais, às vezes, né? Uma vida mais introspectiva Sim. ou mais quieta. Só não de é encontrar. amado quem quer, então, talvez, provavelmente. É, às vezes, é. Ah, Pode eu ser. fiz presente para vocês ah, não é? agora. Não, para. Verdade, ó. O Indiana Jones em broche. Ah, Olha, que, demais, que tá vendo legal. Tá vinda lá legal, na Corb <risos> Toy. <risos> oh. Obrigado, oh, cara. Que, que legal o seu baguinho lá. O... Ah, obrigado, Vardinha. Tá na Diego. Corb <laughs> Toys. Mostra pra quem. Olha aqui. Meninas, tudo bom? Oh. Indiana Jones. É How Met Your Mouth. Oh, legal, é, ele tem poucas unidades, viu? Se você quiser adquirir, entra tá lá na Toys. Tem pouquíssimas, legal, tá? É, mesmo, cara. versão limitada. Legal. Eu tenho você me mandou, o Funko. O Funko? Recebeu Do, o você recebeu o, eu... o boneco Josias. Boneco Josias? Não, você recebeu o advogado Paloma. Não, eu pedi o Paloma. Ah, ah o, o Funko! Foi um Funko. O que, que, é. que tava é. sobrando era aquele. Foi, Mas, ah. Porra, foi foda. É que eu abri agora o que vocês me deu lá: o Palmeiras. cachorrinho e o Smir. Eles estavam Ah, no, o do no... dos hum. Ele estava igual o mineiro, sabe, uhum. dentro da caixa assim. Sim, Tudo. Bom. Aí eu Esse falei eu vou não, fechando. Talvez evidente. dentro da caixa. Hein? É, eu tenho, é. eu tenho alguns, né. É. Eu tenho que que desde... um, não tira, é. né? Temos que se retirar, você, você desvaloriza, né? Sim. Exato, pô. Eu desvalorizei. É, então, mas eu não como é bonitinho. Né? Então ah. eu tenho um que todo mundo assinou, dos criadores. Você também, né? Lembra que o, o Ivan trouxe pra assinar e todo mundo assinou. Ah, é assim, legal. Bonitinho, né? Bem bonitinho. Foda mesmo. Você põe nessa mochila. Vou. Eu tenho uma. Vamos Deixa lá. Vamos comprar tudo quanto é Vamos, vamos <laughs> sim, ó. O policial Caribal mandou 5 dólares e fala assim: saiu um vídeo novo no canal da KBC. Parece que o fantasma Meu da Deus. um Studios está muito incomodado com a dupla Benhur É Para vocês, fantasmas existem ou não? Sim. Eu vi que vocês foram até conversar com aquele é. KBC lá. Sim, eu vieram fui, aqui, foi no estúdio que eu fui é. lá com o Lucas é. lá, puta que pariu. Você ficou com medo? Ah, o que aconteceu lá, deixa pra lá. Você é, viu o coisa Sobrenatural que... É mesmo. Resumo. buraco é mãe embaixo. Porra, foi muito louco. Tudo pode ser Mas uma coisa. Mas você grande... sentiu mais energia Senti, Senti. Do, Senti. O nome, do que viu o. o no... Senti. E o nome do. O Lucas não ia na minha casa fazer um ano. O Lucas foi na minha casa aquele dia. O nome da mulher que se falou lá era, Lucas. era o nome do, do, do lugar onde eu moro. Hum. e depois né você quem tem Deus no coração não sei parece que que o mundo conversa dialoga de um jeito muito bonito muito profundo ah. e nesse dia eu eu fiquei muito caraca que porra é essa é, eles Foi falaram louco. eles falaram que os fantasma fantasma tava falando pra gente que fizeram uma mandiga para separar eu e o Bento que eles estavam ah. com inveja do nosso crescimento <laughs> É? Foi isso, não foi? No fim? Alguma coisa nesse sentido, é que fantasma. tinha alguém chamado Josué, na verdade, parecia. Olha, eu o acredito José. quase nada. Mas ah, tem um louco. filme de fantasma que eu falei assim: meu, se eles existirem, eles sofrem muito. Sim. Que é um filme que chama Ghost Story. Você já viu esse filme? Já, muito bom. Que, aliás, é o único filme que o cara devia ter ganhado o Oscar vestido com um lençol na cabeça. Sim. Casey Affleck. O Casey Affleck. Que o Casey é. Affleck morre no, na casa e ele fica lá. Os um fantasmas viram uma pessoa com um lençol e dois buracos aqui. Igual aqueles fantasma, sei. minha camarada, sabe? Ele fica, mas ele não fala e ele fica na casa e tudo vai mudando na casa e ele não pode sair. Uh -huh. E aí a casa vira um prédio, a pessoa vai mudando, a que mulher loucura. dele vai embora e ele vai ficando lá. Aí ele olha numa outra casa, tem outro fantasma que tá lá, que é outra pessoa que morreu e ficou. Aí vai vir um prédio comercial. Nossa, ele... É né? Ghost Stories. Nossa, Ghost tem cara story. de ser tristíssimo. Exatamente. Tristíssimo é. da pesada. <laughs> Esse da é. Ububi Gooper que eu vim falando, eu jurava que era um filme espírita pela, pela, é. pela, pro, pela proposta ali, mas não era. Já viu algum fantasma? Vocês já viram algum? Não, acho que não tem. Não, Não, o ser humano é a coisa mais perigosa é. que tem. O, eu nunca segundo sei. os estudos de coisa que eu não sei, eu não sei de nada. <laughs> eu só gosto de achar que eu sei de alguma coisa. Ah, deixa pra lá isso. É. Espiritismo, eu cara. quero que <laughs> seja igual aquele filme lá eu... do Jamie Franco que chega lá é o Back to the Boys queira, <laughs> né? Você né? morre e chega Jesus lá Desistente <laughs> Todo mundo dançando Nossa eu acho que, Se for assim vai ser muito legal é, né? O Nosso Lar, todo mundo brincando com Coal, tigre, tigre. <laughs> Ei, O céu já é meio que aqui Eles né? tem laptop né, né, no Nosso é Lar assim? né? O yeah. céu é aqui? É, o paraíso é aqui. Pra algumas de, pessoas. de fato é, se, se o mundo fosse respeitado, o, é, a gente tivesse um convívio ser, né? bonito, né? Uma, uma utopia disso tudo, é. mas, né. Você deve virar uma. Que meca, todas as, uma... Tudo, tudo que diz sobre Deus, religião, tudo quer dizer a mesma coisa, só que cada um diz de uma maneira. Porque todo mundo tenta explicar uma coisa que sente. E é difícil de. Sei lá, eu acho que é isso. Obrigado. Acho que é essa energia que se transforma em alguma. Outra bola de energia maluca que a gente não consegue ver. É, é um e ver uma substância isso. meio residual que talvez se transforme em alguma coisa ou entre na terra. E... e o saneamento básico, né? Eu acho que esse é o grande salvador <laughs> da gente. Né? Imagina como é que. Não, não dá para gente viver mesmo. na floresta. É difícil. I ia ser né? muita merda. O né? trampo é maior, né? E é. a gente come água infectada, porque a gente não ia andar muito, a gente ia ficar perto do mundo, a gente ia cagar aqui no rio, aí a Sofia ia comer cocô lá e morria, aí nós ia morrer é. no rato. É. Mas gente, foi assim, Saneamento básico a gente tem hoje. é importante. Eu que mantém nós aqui é saneamento básico. Porra, pode crer, imagina no passado é. como era. Saneamento básico é. e inseticida, né? É. Porra, é o gente, que mantém é. É. a gente, senão nós já. É. <laughs> o animal que mais mata no mundo é o pernilongo. Hã? É, é o um mosquito. Porque ele transmite todas as doenças fatais para nós. É o que mais mata. É verdade. É né? o animal que mais mata. E o pessoal achava que era o hipopótamo, mas não é não. Hoje eu vi uma mosquinha assim. Como é maldito. É, ela né? fica, né? É, mas é, tem alguma coisa, parece é. além de, da programação dela, dela fazer assim, parece, não é? A mosca? É. é. Acho que ela tá preparando, né? O, é, o, o ama, ela é o Gargamel aí no os Smurfs ah. ali, né? <laughs> é, galera, vamos acabar com as moscas logo. Quanto antes. Raquete é. elétrica na. <laughs> tá vindo é. com tudo aí. Né? Vai lá, Tanex. Tá <laughs> vamos lá, ó. O Australopithecus mandou mais R$ 6,66. E pergunta: Bento, quanto você está pegando no supino reto? Ah, Qual é o supino que reto? Quer gente? É o deitado total? É, é, a barra, né? Não é a máquina de supino, não, né? Eu imagino que seja a barra, a né? A barra, deitado, é. supino reto. É, eu acho, né? Tenho quase é. certeza. Cara, pouco. Uns 40, 60, 60. Oh, é, é, porque vai 20, mesmo. 20 aqui, 20 aqui, né? Hum. E às vezes eu faço. E já no final. fraquejou e pediu seu corpo <coughs> alguém? Não, mas eu até contei pro Yuri uma vez é. que quase caiu em cima de mim a barra. Lembra Nossa, no começo? Vida, quando vida. eu comecei a fazer exercício, tava sozinho e botei bastante peso. Nossa. Eu falei, caralho, quase me. Me amassou, cara. E aí o Yuri falou: toma cuidado. É. <risos> <risos> cuidado não pode ter vergonha, isso, né? Tem que pedir pro tipo, homem ajudar, é. né? Mas não tinha ninguém. O professor. Não tinha ninguém, é. nessa. era só. só você, essa tipo, né? academia hoje, fazer né? É um músculo. perigo, né? Porque não tem professor pra todo mundo. Mas essa era do prédio. Ah, é, é mais perigoso que é. o. Seu porteiro não manja nada de é. educação física. E ele não iria nunca me socorrer, eu acho. É. É, não, tipo, o, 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 o que a galera tava fazendo com, nas academias algumas lá fora que eu vi olha que doideira porque fica essa galera os, os instrutores às vezes circulando mas sem muita função porque a maioria das pessoas não quer receber às vezes Tem né, vergonha. A, a vergonha de pedir não quer receber ajuda mesmo fazendo tudo errado é. aí o cara vai dar uma uma corrigida a pessoa fica puta né não quer e continua uhum. fazendo do mesmo jeito eu sei o que eu estou fazendo. Exato. E aí o que, que tá acontecendo nas academias? Eles põem. O cara é filmador teu também. Ele tem um selo aqui que ele te filma, se você quiser, na academia. Hum. Você tá usando isso já? Não, não tem isso. É o ca... Os instrutores andam, é. alguns, com a parada que ele é o seu, além de instrutor, ele te filma. Porque todo mundo Sim. tá sempre se filmando lá na academia, é. né? Seria mais lógico se os caras fossem é, usados também nessa função. Eu me filmo muito surto, fazendo tá calistenia. calistenia. Falou que tem isso na, na, nos Estados Unidos, em alguns eu lugares. Eu me filmo muito fazendo calistenia pra corrigir minha, minha postura. O uh -huh. pessoal acha que é biscoito, mas não é, não. É porque você tá firme e forte desde aquela época. É, faz um ano já que é, eu faço. Mais de um Boda, ano. Né, é legal, eu gosto. Porra. Me sinto... Resistência um, pra caralho. Da do né? Santos. <laughs> e eu me filmo muito porque... Às vezes você acha que você tá fazendo uma coisa certinha, mas você tá todo torto. É. Exato. Nosso corpo, você tem que ter muita consciência corporal. Tem umas é. academias lá nos Estados Unidos, cara, em alguns lugares lá que são só para quem fuma maconha. Você fuma isso vai doido, você vai doidão não, você vai de casado, já. você já torra né? tudo num sacão de Dorito. É, eu acho que é, você pode é. dizer... depois e foda-se a academia. Acho que... <laughs> não, mas é... <laughs> a galera tá no supino lá 40 minutos e fala: caralho, chega. peso". Onde né? estou? <laughs> Esqueci de colocar esqueci, o peso. Não. Esqueci, esqueci. Você que eu tava no parque da Mônica. Que <laughs> loucura essa. É. É, é super gostoso você fazer exercício sobre efeito. Velho. É verdade, né? Uma vez é. por ano é bom mesmo, viu? Hum. Mas eu uma vez acho. por semana, né? Uma vez por semana. <laughs> não, é <brincar. risos> Mas é bom, é gostoso você. Porra, eu me lembro que eu adorava fumar e correr na praia. Aí você ia descarregando um pouco a onda. E todos os atletas usam. Isso como suplemento. A maioria dos superatletas hum. usam produtos à base de cannabis como... Os cremes, carne. né? É. É. Uma carne, Não só a gente, creme f... como óleo. Sabia que o Paul McCartney já fumou maconha? Lógico. Bob Dylan, né? Esse é. povo aí, todos eles mascavam com os cremes. Tudo xicretes. metido com cachimbo da pai. É. Loucura, <laughs> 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 né? Vai no Paul McCartney? Ah, eu acho que eu vou. Vamos, tem que, ir, tem que aproveitar. Não, não, eu não gostei aquelas músicas dele. Ah, meu, ah, de cagar, vai cagar, vai ah. cagar. Não, irmão, não. Pá! Pá, foda não. Ah, Vovô, ah, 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 dá licença. tem que ir. <laughs> não, eu tô loucura. Eu né? gosto dele. Você gosta de escutar aí, Eu? Eu? de é. tudo, <laughs> ultimamente. Eu, escuro, eu achei uma, uma banda japonesa, eu agora eu tô escutando ela. Qual? Ah, não vou lembrar o nome. Já, tá tudo em japonês. Eu de tudo, meu. A, de Alcione a. Dennis Joplin. É mesmo? De. É. Eu gosto desde. Como é que chama? André Rie até. <risos> <risos> Sons indígenas. Eu escuto Sim. de tudo. Porra. Eu escuto uma música legal. Shazam. É você mistura tudo ou você tem mistura dias? Misturo tudo. Ou tem dias que você está Me escutando. O Spotify mas... doidinho. É. Não, te, às vezes a gente acha... Essa acham... é a nossa aventura, né? Às vezes você pra acha... nós andar é. no carro e escutar música, velho. Eu passo várias <laughs> músicas pro Canem. O Canem gosta de Elvis Presley. sim E vice-versa, eu já tenho é. várias também. E uh. eu mando para ele. Aqui nós somos MT... MTV ainda. Vamos sim, fazer uma é. música nosso... hoje a gente não fez ainda, né? Hã? Você fez, fez música com a gente? Eu já? fiz uma música pro Canela até hoje, né? Não, não, não fomos, nossa, eu sou um cocô, né? É. Vamos cantar uma de improviso depois, antes de acabar. Nós Vamos. Ué, podemos vamos. tentar, né? Ver o que, que sai. We né? are the world. Mas vamos vamos é. continuar com o Superchat aí, velho. Vamos lá, ó. Superchat! Uh. Ah, cadê, cadê, ó? Uh. Luiz Felipe Souza mandou 11 reais e fala: grande brejo, beijo pro Igor, curto muito. Obrigado. É, mudando de assunto, chame o palhaço Suquito, lá do Paraná. Não podemos deixar essa energia caótica morrer. Vamos. Ah, eu vi esse palhaço, é eu acho. É um que fica na porta da loja? Pode é da Miduinho. loja? Não. Não, amendoim fica na porta de todos os lugares. Mas esse aí eu acho que fica na porta da loja fazendo. perguntão um doce. Ah, eu vi a Loprana. É. Vi, vi, vi. É ah, esse, será? Será que é esse? Bom, tá convidado aí. Bom, o é, nome é bom, é. Eu gosto daquele lá. Antes ma... eu, eu comi pipoca com sal. Eu vi, vi, Tô mal, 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 mal. Ontem eu comi pipoca com litro de coca e me dei mal. <laughs> <sangue> <sangue> Fiquei empazinado, fui pro hospital. O palhaço, não sei como é que chama é esse palhaço. Não vi. Esse não foi e no final ele caga na mão do doutor. É? Passou mal com pipoca com Uau. sal. Você podia fazer um especial palhaços né? Com é, palhaço amendoim. É. Vários palhaços. A gente tem vários palhaços no Brasil, no mundo. Viva o circenses. Qual é o seu palhaço favorito, cara? Do Brasil. Boa. Pra gente trazer aqui. Eu gosto muito do amendoim. <laughs> amendoim é o. Ah, eu gosto muito de ser um C2, o palhaço o pudim. É. É o crush brasileiro. É, <laughs> bola. Tem um áudio muito bom do amendoim pra mim. <laughs> que ele tá falando: oi, não sei o que lá. Oh meu, você também buziou ele, buzinha. Oh, você também tá na contramão, caralho! <laughs> Gênio, herói, brasileiro. Fizemos uma live, eu Paloma e ele palhaço. Mó legal. Demais. Eterno lá de Santos. Rei de Santos. É, C1 e C2 ah. era um programa que tinha na RTV. Você lembra? Eu do Seu e C2? Me lembro. E aí ele virou. Nome. Ele é um grande produtor de shows de stand-up. Ele começou também a fazer stand-up. O C1, o C1. E eu há mais de 10 anos faço show com o Palhaço Pudim. <laughs> é produtor de Santos, gênio. Palhaço... Ah, ele já foi no The Noite. Você é? não ah, lembra do, não, palhaço palhaço Pudim? do Palhaço Pudim? O que, que ele fez? Você lembra no... é das lives do Danilo? Lembro. Ele Pudim. foi em uma das lives ah. de palhaço. Que palhaço de... Pudim, venha. Vem, tem que Vem chamar rá. ele aqui. Tem história fazer. pra Dedéu. É. Vamos fazer um especial palhaço todas aqui. Todas as todos. festas é de legal, criança, hein? todas as crianças lá, o pessoal da nossa cidade, assim, de Santos, fala ah, minha, eu tive aniversário com ele de fazer festa de aniversário, de criança, é gênio. Pô, a gente consegue construir um trono, tipo do Game of Thrones, aqui o amendoim ficar no trono, daí ter os outros aí palhaços, com tipo uma... É, legal. Tipo uma, como que chama? Santa tipo Ceia, lá, assim. Tipo assim, como se fosse os... É... E daí a gente se ah. veste palhaço hum. também. O Clem, o Tudo Cléu, é igual o é. Killer Clown, já viu esse filme? Killer Clowns já. From the Other é? Space. Tu... Eu vi uns, Nossa, uns 10 minutos. O meu... Os melhores palhaços, que tem <laughs> tudo fodido. Que design bom de palhaço alienígena, é. né? Parece é. que eu mais gosto Capitão Spaulding. Já viu isso aí? Capitão é? Spalding. do Casa dos Mil Mortos. Tem hum, o... Não, não vi. É, achei que era é a no, trilogia no do, do Rob Zombie. Ah, não vi. Ah, é a tá. Casa dos Mil Mortos. Sim. Tem o. Via, via, mas, mas esse. Renegados são... do Diabo. Sim, são horríveis, né? Esse, eles são malvados. É. Eu gosto do holandês voador. Eu é. vi essa trilogia do é Que ele vai roubar um carro, esse palhaço, ele rouba o carro. É, aí ele vai, ele chega pra mulher e fala assim, ô, passa seu carro aí. Ela falou, o quê? Ele falou, gaguejei, porra! <laughs> é, Capitão Spaulding é, Pesadíssimo. É. Metralhado, e ele sobrevive. É. Eu lembro, é um coroa, né? É, que morreu até Morreu agora. Morreu, é. Ele era um dos, dos filmes de terror. Sempre é. tava nos do Rob Zombie, também, fazendo uma participação. É um né? é novo, né? O de palhaço também assassino, né? Que ele... É, Terrifier, já viu isso? É. Terrifier. Ele Acho tem um que não me minha. Assim. Ah, já, que tá o pessoal desmaiando no filme. Isso, cinema. que tava todo mundo vomitando. Nossa, mas é muito legal esse filme. Ele é longo, <laughs> podia ter meia hora menos. É. <laughs> yeah. Mas é muito legal. A menina, a maior atriz é a palhaça. Essa é o 2. É no dois. Isso. É. Que tem a filha dele, os é filhos né? É, a minha filha dele, né? É. é meio. Meu, mó legal. Ela senta na, na, na lavanderia, ela senta na cadeira, ela. Caga preto! <laughs> Nossa, é mó legal, meu. Sempre o ver, é um muito legal Ele é baixa o orçamento. É. Ó. É uma menininha. Como é o nome? Terry. Terry Fire. Não, por essa cena vale. Porra. É. Por essa cena vale. Nossa, a menininha demoníaca. Papaiacinha. Ela senta assim na cadeira. Tchau, caga preto e cai tripa dela. Mó legal. <laughs> Eu gosto de ter o filme de o que eu vi. Que eu tava até falando pro Bento que é legal, aquele do Weird Al Yankovic, sabe? Que ele fez a biografia dele com o Harry Potter fazendo ele. Sabe quem que é o Weird Sei, Al que faz Sei! Do! Sanfoneiro? Sanfoneiro lá. É, é. Mó legal, Você meu. Viu o filme? A falsa biografia é. dele, né? Demais. Que de quem? O Weird Al Yankovic. É um cara que faz músicas engraçadas. Ele pegava a música do Michael Jackson, é, Iret. Como que era o ele, ele, faz, ele fazia uma, uma paroura. Em bad, um bad. Né? bad ele fazia Fat. Ah, fat. legal. ele fazia é. tipo nos anos 90. <laughs> não, mas era legal mesmo. Era legal. legal. Só que eles, Aí ele não. fez uma biografia dele falsa. Que legal isso! É. E assim, e ó, é o. O, o... o... Hackett que faz isso. Daniel Cliff que faz isso. E assim, ele dá. A biografia eu fui ver achando que era meio que a biografia dele mesmo, é. assim, só que os caras falaram foda-se. E ele é muito ele amigo fizeram... da Madonna, né? Aí tem a cenas dele com a Madonna, é, muito uhum. O cara é muito amigo da Madonna mesmo. Pode crer. É, o um negócio que ele ver. botava umas. ele criava umas fantasias e umas, né? que era totalmente, na época, era, era do efeito mesmo. especial também, porque era super bem feito. Hum. É. Ele meio de gordo, assim, meio eram umas fantasias... É, de... Ele antes do, do Ed Murphy, sei. antes do Ed é, Murphy isso. fazer o pessoal loprado, ele já tinha feito aquela maquiagem. Uhum. É... Aí conheci, foi mais, sim. É um é bem, bem, bem respeitado no meio da comédia, assim, de música, assim então, É legal. É ah, engraçado. Eu não sou um leigo eu conheço o Chaves e o Goleiro. Não, mas você vai gostar. <laughs> acho. E você aí, vai gostar, é legal. É, é engraçado. Aí, tipo assim, ele ficou muito famoso com essa paródia que ele fez o Michael Jackson, né? Do, Isso eu já é meio, já é meio. E aí, só, só, só que no filme eles fala, ele fala assim: é uma época que ele fala assim: eu ah, não quero mais fazer paródia, agora eu vou fazer música inédita. Ele faz uma, uma música que é tipo. E o Michael Jackson faz uma paródia dele. <laughs> e ele fica putaço. Agora esses caras, toda vez, eu vou me lembrar por causa desse cara, esse Michael Jackson aí. Pode é bem engraçado. Que é, loucura, é. eu quero ver isso mesmo. É, que boa, legal. é bom, o filme é bom. É ver engraçado. esse e é o pipoca com sal. Pipoca com um sal. É. Onde um eu comi pipoca com um sal. <laughs> Vai eu lá andei Netflix. vendo muita coisa. O Dr. House pra caralho. Dr. House é ah. o. É o. O médico. O médico cadeira O médico manco. É. Isso. Ah, Viu o Dr. House, assisti vários episódios do Seinfeld. Legal o Seinfeld. É, né? é, bom. Você não tinha é visto legal. ainda? Verdade, não. Né? É legal, engraçado. muito americanizado, né? Eu sou meio para ser nossa, mas é legal pro caralho. Uhum. Muito legal. Você sabia que o Seifert e o Careca lá, como é que chama? George. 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 Mas como é que ele chama? Jason, o lá? Alexandre. Alexandre. Não, não, careca, o, o roteirista. Professor. Ch Charles. É é Larry, é, é é. Larry. David. Larry David e o Seifert são os humoristas mais ricos do mundo. Sim. Eles são os humoristas. Eu acho que o Larry David, em segundo lugar, primeiro Seifert. É. Ficou é. dessa série aí mesmo. Sim. É, né? é, só que os caras devem ganhar desses desse, dessa série. Até hoje, bom, bom, né? Aí é, é depois trans. ele bom, fez bom. um curb Enthusiastic lá, que isso, é fodido de bom, né, meu? Nossa, que lá é engraçado Eu demais. Eu acho melhor que Saifed ainda Meu, é melhor que Saifed. Vai sair, é, sa vai sair, É uma, uma polêmica né? isso aí. É. Saiu uma nova, né? Eu não vi a nova, mas nossa. <coughs> essa última, meu, que ele tem uma cena que ele bate com a cara no vidro. Porque ele acha que é um Ah, muito que bom. Que a Lucilio, né? Lucilio, <coughs> ele é Lucilio, meu. O velho vai pum. Ele tá no saindo eu... eu... devagarinho. Né? Ele tá paciente. Ele é, tá senhor. saindo com a Lucille, assim, né? Com a... que ela... Todo mundo faz meio que si próprio na série, assim, né? É. Sim, qual? Perdão, eu fiquei olhando. É o, <laughs> o Larry Davis. O criador da... do Do Sai, esse tá saindo com a Lucille, sabe aquela. Sim, uma das é. panteras. É. E daí ele tá saindo, ele vai. Tá ele... se mostrando ele. pra ba... ela. É, se mostrando, dele bate no vidro, assim, ela começa a tratar ele igual um velho, assim. É. <laughs> ela perde todo o respeito é, tá... por é. ele. Porque ele bate Sabe aqueles vidros que, que parece ir. que é, não tem? Sim. Tão limpo, tão bem limpo. Que o Didinho, não é você, né? Nossa, mas ele bate seco, assim, muito Nossa, boa Essa temporada sabe? é muito boa. Ele, é boa, ele né? começa a usar o boneco Make America Great Again. Ele coloca uma vez e ele vê que a galera toda sai de perto dele. Ele começa a usar pra ir nos lugares. No lugar. assim, daí... Porque ele não gosta das pessoas. É, ele não quer conversar com alguém, o cara tá no bar, assim, daí a galera começa a conversar com ele, ele coloca um boné. <laughs> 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 é, é, ah, <laughs> essa é a minha ideia, <risos> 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 Muito bom. Tipo assim, esvazia as mesas, sabe? Tudo. Que, nossa, que ideia boa. É? Isso é muito bom. legal. Nossa, eu vou... É. É. Nossa. Bom, começar, começar a usar a camiseta do Bolsonaro. É. A camiseta, assim. a camiseta do Brasil, Estou né? fechado com o capitão. <laughs> Jair Nossa, Aí o pessoal Senhor. vai se afastando. Puta que pariu. É Você uma fala, nossa tática, cara. É verdade. Quem sabe o onde... Nílson, nós... Você viu o Enxame, Igor? Do... Aquela série lá? Que engraçado. Do Donald Glover? Não vi essa. Tá, não. É boa. Acho que você vai gostar. Enxanche. É um moço. Dá... Ah, não, não é da A24. Talvez seja. Enxanche. Enxame, que é o tipo assim, o. Essa é boa. Uma né? menina que é muito fã de uma cantora que é tipo a Beyoncé, e dela começa a matar a galera que não gosta da. Falando mal <laughs> dela na internet, assim. <risos> Bem, <risos> isso. Legal, meu. Irmão. Bem bom. Eu vi aquela legal. japonesa. Japonesa chinês, eu acho. Ah. Com. Que é da A24, que é um dedo do meio, assim. Ah, o bife. É bom? É. É. é, meio é meio. Não vê, é, eu não vi. sou muito fã dessa mulher, meu. Eu acho é. ela chata também. Puts, ela, ela, um cara só fazia ela fazia solo grávida, né? Todo solo dela de stand-up grávida. E tudo a mesma Ai, não me, não me descia. Essa série aí também, ela não me desce, meu. Ah. Mas eu achei interessante, assim, o esquema: que duas pessoas que são estressadas, que vão se conhecendo melhor através desse estresse. Ah. Mas também não me, não me fisgou. Viu o oh, <laughs> Copenhague em cowboy? Do cara, do diretor do Drive, também, pra Netflix? Não vi. Esse eu é é gostar também. O Iguinho adora filmes, tem, cara. Eu tinha um podcast é filme. de filme. Tenho, né? Mas faz tempo que eu não faço. Qual era o nome? É, entrevista fixa. Ah. É que eu entrevistava sempre os meus dois amigos, Thomas Kane e Fábio Moreno. <laughs> pra falar de filme, ficava é entrevista fixa. Hoje, pela primeira vez, Fábio Moreno e Thomas Kane. <laughs> durante sabia. três anos. É. É. Não Esse era? É tipo. Era pra ser nosso. Era? Lembra. Ah, mas era... foda-se. Ele não pega essas coisas? Não, eu paga. não faço nada das ideias que eu, que eu dou. Ocupado. Aí ficamos entrevistados. Nada. Ele <laughs> aí falava de filme. Aí eu, eu vi. Filme todo... Eles sei são sei muito nome. bons, né? O, o menininho. Thomas jogou. e o Fábio. O mais bonzinho lá. Fá Moreno. Fá Moreno. Muito bom. É. Eu é. já encontrei uhum. com ele na padaria umas três vezes. É, ele é gênio. Sim, bom pra caramba. Hum. Tá elogi Vamos só elogiando só. Ô Pedro, tem mais coisa aí? temos sim, ó. Recebemos 100 reais aqui do Fernando. Ô yeah. oh, louco! Ô oh, louco, bicho! Ele mandou Obrigado. aqui, ó. Ara, Araraçã. Arara <laughs> ele fala assim, ó: Para Igor e Canela. Frère Jaque, Frère Jaque. Dormez-vous, dormez-vous. soneles la matinée, soné les matinées. Ding-ding-dong, ding-ding-dong. Parabéns por você, oui, 100 reais. Oui. Nossa, mas e isso <laughs> é uma música, não é? Em francês. Can you ring my bell? É essa? Não. <risos> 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 Nossa, é eu não francês. sei que música é essa. Eu fiz é, francês, mas eu sei só o <laughs> je Parle Par. Eu assisti Ratatouille semana passada. É? Um dos maiores do mundo, né? É bom. Hein? Puta que pariu como Ratar. Eu nunca é tinha pesado. visto, você acredita? Sério? Eu, eu nunca oh, vi é Ratatouille. Demais, cara. Segura é? ainda? É. A animação? É legal, Sim. eu vi. Porra, é engraçado, forte. Esses dias eu vi o, o Leonardo DiCaprio com aquela moça que faz a Alequina. Né? Um cara perguntou filmes que todo mundo viu, mas vocês não viram. Ah, tipo, ela não viu o tipo, Poderoso Chefão. Eu Qual filme vi. que todo mundo viu? Você nunca viu? A eu nunca vi. Você nunca viu? Como mas é? o mais polêmico. Pensar. Cara, eu não vi aquele dos crepúsculos. Você crepúsculo, nunca viu nenhum crepúsculo nessa vida. o primeiro vi crepúsculo. Não três. vi. Não vi <laughs> aqueles 50 tons também. 50 tons. Todo mundo meio que viu. Nossa, o é. que eu não vi, vocês vão cair para trás. Qual? Vai ser polêmico. Você. Carros. Carros? O do desenho? É. Esse daí todo mundo viu. Você não, eu você não viu também eu, carro. eu já vi já. Eu, eu amo carros. Eu, eu nunca vi Avatar. Avatar? Nenhum nem é, dois. Cara, eu, eu, vi, eu vi muito um. errado. Também não eu não eu vi tenho direito. essa coisa: se eu não gosto do primeiro, eu não vejo mais os outros. É. Tipo assim, o Rock, eu só vi o primeiro. Eu gostei do primeiro, na verdade, mas os outros eu sei que eu não vou gostar. Alien também. Só Alien, vi o primeiro. Um. Eu comecei a ver o segundo, não tem nada a ver com o primeiro, não vou ver mais. Nossa, é polêmica. Boa, isso causa muita polêmica. Como as que você famílias, nunca viu? As famílias estão sendo destruídas é. nos lares é. agora. O Thomas é. fala um negócio bom pra mim. Eu, quando eu falo assim, eu nunca vi. A pessoa normalmente fala, ah, não acredito, sai é daqui. Ele fala, ainda bem que você não viu. Você vai ter o um prazer de ver pela primeira vez. É, isso é bom também, isso é legal. né? É verdade, é verdade, é verdade. Nossa, eu, eu queria que... ser você! Isso. Eu queria ser você, que você vai ver pela primeira vez. Vai ter aquele mamilo duro. Sim, sim. Vai... Cara, tem vários assim que legal. eu não, nunca vi. E tem um prazer bom de você... Ver um filme que você acha maneiro com alguma pessoa que você queira que a outra pessoa veja, veja e ela é não viu o filme ainda. Sim. E mesmo que a reação dela seja negativa, ela não gosta, é interessante é. ver. Esse é. era o começo do Ben-Uê, mas não, não. Eu, essa era acabou. Eu sempre assim. Eu tenho um filme ah. que eu gosto muito ah. que chama. É, The Wailing. Ah, a esse Baleia? É muito bom. Não, não, The Wailing. É, o é o, coreano, o Lamento, né? coreano. Eu gosto ah. muito desse é filme. É foda esse filme. E sempre que eu falo pra pessoa, você precisa ver o gente, meu Deus do céu. Aí eu mostro pra pessoa, você fala, é, legal. <risos> <risos> mas eu acho pra mim ele, ele, sabe o maior coisa? filme de terror da história, meu. É? Aí, Nossa. tá vendo? Eu sempre causa Não, eu gosto, nome, mas não sei se. Porque ele é uma hora e meia de comédia que você dá risada, uhum. aí outra hora vai ficando um negócio que é. passa mal, meu. Eu gosto você disso. Você passa mal de medo. Eu tinha um sonho de fazer um filme, uma, uma comédia romântica mesmo, assim. Igual todos, Só que tem uma cena que o cara vai no banheiro e mata outra pessoa e ele volta pra mesa e nunca a gente fala mais isso, o filme inteiro. E daí a galera vai ficar com essa má impressão. É. Aí tem que ser os últimos. É. é, tipo assim, o cara vai lá, corta, o pescoço, lá, e lá, e se esconde, e daí ele volta pra mesa e não... continua o filme. O Dr. Raso estava tava assistindo, <laughs> a hora que ele furava o braço pra <laughs> é. usar uma injeção, eu escondo o rosto. É. Eu não Cê, gosto de. medo. Ele tem medo de, de, tem de, medo de sangue, fazer essas coisas. Ah, eu eu queria fazer... até vejo, mas acho uma bosta. <laughs> Você Eu queria, assim, no pôster não ia ter nada sobre isso, assim. As pessoas vão ver um filme de comédia romântica. E daí tem isso e a gente não fala nada. Tipo, o cara nunca volta atrás nisso. Essas coisas violentas <laughs> nos filmes são a única forma da gente, praticamente, ver isso acontecer. É. De, ah, alguma de alguma forma. forma. Você é. nunca veria isso é. na Difícil vida real. Difícil ver uma coisa muito violenta é. assim. Sempre, sempre, sempre. É. Não, é. Não, não, o cara assim, pegando aqui pra cortar Mas o braço, eu tenho uma visão consigo, muito, sei lá, consigo. como eu vejo muito, eu já tenho uma visão muito ah, técnica. técnica. É, eu eu falo, de onde foi que eles tiraram esse sangue? De onde saiu? Olha que corte. Cortou daí pra lá. Nossa, que isso. merda. O ator é me ficou uma... meia hora. Já pensa assim. O ator ficou uma hora e meia pra fazer aqui e depois ali. Eu tenho isso Não, também. é foda. Eu pô, acho que quando o filme me dá, é bom... A minha menina me cagando sangue preto. Eu falei, meu, ela ah, cagou é sangue legal. preto uma vez. Aí ele falou agora você vai limpar tudo porque nós temos que fazer outro ângulo. Puta que pariu. É. É aí é eu já fico, já falo, pô, pô guerreira. Essa. Aquela lá que a mulher tem o cu na boca... É, então, Hotelis, quantas né? vezes tem que fazer aquela cena, meu? Maquiagem. Viu isso? Esse, eu não, esse filme não eu não vi, vi. Ah, cara. Ah, é no Netflix, lá, a mulher que tem o cu na boca. Tem o cu vi na vi boca. É, esse eu não vi. Não, não me atraiu. não, eu gosto é do Ratatouille Imagina que você. imagina, é igual aquele filme, filme do... <laughs> não qual é o nome aquele filme do Vicente Cassel que tem um estupro de 30 minutos, assim? Meu Deus do no céu. Que... Irreversível. Irreversível. Eu tenho certeza que é um ótimo filme, mas eu nunca tô no, no clima de ver esse filme. Não, assim. quem tá? Por é. que ele foi feito, é. né? É a então. grande questão. É, não. O Gaspar não. O diretor é que eu gosto de todos os filmes dele, mas hum, esse eu nunca vi. Que pariu! Esse eu nunca vi. Nossa, eu lembro que meus amigos da escola queriam assistir um tal de é. Martyr, que é. era um. É má... era um... Martyrs. Pô, é um puta ah, filme. Ai, que coisa horrorosa. Puta é o filme. pessoal arrancando a pele do que cara é isso... pra ele quase morrer, ver como é, é o céu. Aham. Uh -huh. E voltar pra contar é, lembro, com o legal. Mas se tivesse me contado o que, que era o filme, talvez eu amor não, não ia ver. Amor, de Deus, cadê o Bob Esponja com o David Russell Hoff indo é. salvar ele. É. <laughs> voltar pra fendo biquíni é. pra ele pegar um bigode com... e virar um puta homem. O que é. está é. acontecendo é. com os valores? Com o The Wick, né? Bob Esponja com, com The Week. o The Wick. O Keanu Reeves? No último. No é. último tem é o, o Keanu Reeves. No... É uma boa participação do Ken Reeves. É legal. Mas o primeiro Bob Esponja é o meu ainda. É o melhor. Cara. É o melhor. O eu Avenida vi no cinema. É? é. Foi o a primeiro a primeira DVD que eu aluguei na minha é vida. É demais. Esse filme é muito bom. Eu lembro que eu fui ver com meus amigos, com a, com a galera que morava, o Cauê, o Adriano, tava assim, em casa, que eu tinha esse DVD. Ficava, ah, porra, vê essa porra, esse filme dos Bob Esponja, <laughs> vai tomar no cu. Todo engraçado, mundo saiu, caralho. Cara. Animal esse filme. Legal. Muito é bom. engraçado. É, ele é muito bom mesmo. Porque é gente, é, que, igual é. nós, é. louco fazendo. Não é só um filme feito é. pra criança. É. Tenta botar a criança pra animar o, o Buzz Lightyear, é. pra ver se. É. Mas é uma crítica. É difícil? Ah, é. O roteiro <laughs> dos, das animações tá <laughs> Caiu assim de 10 pra 2, né? Ah, que, qual, qual é o que você disse? Não, diz, é assim? nós que ficamos velho. Você viu o Smiley Friends? Não, mas não é mano. É. O Igor tem razão, não é só isso, como a maioria dos isso, filmes. Principalmente é o Pixar, meu Pixar. É. Que isso? Ah, é porque você ficou velho, você não. tem que ver com aquele. Pelo olhar. contrário, eu acho que não tá mais é. pra criança, inclusive. É, é eu acho que ah, é eu nunca sempre. Achei eu achei o Soul tão adulto. Eu gostei do Soul. Achei mas, esquisito. Mas eu não sou maior. Assim, eu gosto de alguns filmes da Pixar muito, mas não sou super fã assim. Eu gosto muito do Oli. Muito é sim. E esse novo que vai sair é. agora? Que yeah. é da. Do, sei lá, do mundo paralelo lá, que é tipo umas. Alga. Ah, Eu falei, meu, é para as crianças drogadas aí. É, é. Da Pixar? É, o novo é o que do, vai sair. O do, do Homem-Fogo. E a menina já. Ah, eu é, quero ver. Elemental? Elemental? E eu só no trailer, você fala: Meu, o que que é isso? Bom, legal, é legal. Criança é com. A água. Divertidamente é legal também. É, Muito vai ser bom. na mesma vibe isso é. aí, com certeza. Nossa, eu não tô aguentando. O que você não. gosta de animação? Pequena é sereia. Pinto do meu vizinho. <laughs> ah, é, é legal. Tá escutando nesse dia. É, o Toy Story coisa divertida, ah, né? É. Assim? Como é que é? Piranha e Sereia, né? Piranha e é. Sereia no YouTube, Piranha pessoal. E sereia, lugar de dar cara, é aqui no mar. É, é mais galera, seguro mas, não precisa... Mas eu acho que esses que... filmes... <laughs> é, é, não é a letra? Não deve ser assim. Não, né? não, não é. é da Piranha e é. Sereia. O é. tá. ah, tá. cara que fez há muitos anos atrás essa Sim. versão. É <laughs> muito legal. Mas, porra, então esses filmes são pra galera velha também, né? Que é, cresceu meu. assistindo essas animações. Então, eles e já aí fazem. as crianças, meu. Zoou as crianças. É, mas eles devem fazer querendo agradar, justamente. Deve ter um pensamento: mundo, vamos né? agradar essa galera vamos mais agrada... coroa que vai consumir isso ainda e a criançada. E, entendeu? na minha opinião, faz, agrada só o adulto e a criança trata como se ela fosse a debiloide. Porque, ah, só precisa ver o bichinho mexendo. Ah, sim, tem uma não coisa. Não é tipo sim. um ratimbum que passava uma informação, você aprendia coisa de verdade. É. Que era pra criança, você pra criança. Divertidamente eu acho que é maneira nesse sentido. Porque criança criança não aprende ou... nada, porque eles fazem assim: ai, ah, legal, a mulher que é azul. <risos> <risos> é. Muito Será? complexo. É. é, não, mas aí que é legal. Eu achei é... ótimo pra mim, é. mas... Um menino de 7, 6 anos fala, ah, é azul, né? Olha, um não, que é, é bem. Legal, mas não sei, que... né? Tem não, 70 psicólogos, ah, né? É, sim. Aí perdeu a graça, é legal quando é Ó, ah, um bem ó, infantil. Um vai as na boca do outro. Um isso bem é legal, infantil é, é aquele é. Minions. Você viu aquele Minions? A, eu acho o uma bosta é. fantástica. Mas assim, eu fui com meu filho no cinema. Esse pra mim. Qual? Esse Minions, o último que teve, né? Tô horrível. Eu assisti os três. <laughs> é, viu o trailer, e achou que era sobre sua galera. <laughs> Cara, é. mas é. os meninos são muito engraçados porque eles não têm compromisso com nada. Sim, mas não tem, ali não tem nada para adulto. Sim. Quase. É, mas isso com o tempo acontece mesmo, né? Ali realmente não tem nada, pra é meio, bebê mesmo. Sim. É, é tipo, porra. É igual o Shrek que começo era mas... mais Bah, depois eu vou pegando mais leve, porque tem mais gente é. vendo. Só um festival de ah, cor, eu sinto que esses filmes, as animações, cada vez mais hipercoloridos o sim. tempo inteiro. Estão muito coloridos. Parece gente. que é tipo assim, então, é isso que é esse que é a minha crítica. É. Então, achando a criança que ela tem um negócio que ela precisa ver cores e tá bom. Isso. Daqui a pouco vai ser um monte de borra, azul, vermelho. Esse é o filme. É. Bolas vermelhas e azuis. Mas isso, isso eu não tenho dúvida que deve ser uma tática é uma também de, de marketing hoje em é, pra criança de, de venda, três é anos mesmo. É, Exato. É, é igual diz que o McDonald's, aquela, aqueles logo é pra dar fome, né? O logo no é. McDonald's dá fome em você. O, logo, é, o próprio logo. O próprio logo, o logotipo, te remete a cores que dão vontade de se alimentar. De... Ah, é? O vermelho. É. Aquele vermelho, aquele amarelo, né? Aquele é? vermelho e amarelo ah, na, é. na cloro, cloro, cloroquinocopragia lá, né? Na, Pode crer. Na ciência das cores, ele é feito pra isso. Olha. É. Pô, tu sabe, Não, tu sabe de bastante isso. coisa, né, Igor? Ah, eu é sou manaque <laughs> ah? <laughs> Barcinha é. é. Maria Barcinha. Ah, Maria Barcinha. Eu e tinha é a Barça. É. Pô, Deixa eu, eu não te, um eu pouco, não aí. Só oh, Tonya, de novo. Dei uma perguntinha aí pra gente se tiver aí. Tem tem bastante aqui, ó. É tá na hora de embora, deixa eu ver né, aqui, ó. Vamos <laughs> é, eita, é 11 horas aqui. no jante, hein? É. Vamos jantar. Vamos é, correr é aqui agora, é. né? Vamos tá já, né? O opção tá triste já aqui. Ó, Não. o Henrico Pedrazoli mandou 6 euros e fala assim: Boa noite, Canela e Igor. Vocês são os bastiões da graça. Que Daria isso? tudo para ouvir Bento Ribeiro gemendo Arara de novo, igual ontem. Hum. <laughs> mas quanto Obrigado que você deu? Você daria elogia, tudo, brasileiro. mas você deu hoje quanto? Seis euros. Seis euros? Euros. euros, tá bom, vai. 6 euros. Sem... Ai, arara, arara, arara. arara <laughs> Chia, é pra te fazer. Eu te fazer. Ele pediu pra eu fazer. <laughs> ah, entendi. Mas não me lembro exatamente. I love you, I love you. Arara, arara. <laughs> Era exatamente quase isso, é, né? Eu eu imagino. Arara, é. puta bicho bom, né? É uma coisa japonesa, na verdade. Arara, alguma. Arara. Arara. É cuidar da terra, é, né? Arara. Que, é só como. Arara, o pessoal <laughs> do Pantanal. Só que como a garota é mineira, ela não conseguia pronunciar do jeito japonês certo e ficou arara. E aí ela, aí eu não sei mais explicar. É isso, né? Mas e a aí gente ela foi, agradece com isso. Não foi tão engraçado, isso foi mais sério, né? Achei foi que uma foi uma informação. É, não, não era só pra vocês saberem. Não, é que, sim, por é. isso que ele pediu esse arara aqui. Não você... que ele falou que nós somos o ah, de assim... humor, mas acho que nós não fizemos tanto humor. Não. É. Eu, não, eu sou crítico de culinário. <laughs> eu faço humor de. Ó, oh, petit gâteau, isso. <laughs> o plural de petit gâteau? Petit gâteau. Petit petit, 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 gato, tôt. É, porque petit deve ser petit. petit. É. E foi o Jacan que inventou diz, é. né, as lendas urbanas. É? Que pelo menos que ele tola. O lindo preguiçoso. <laughs> vamos, vamos fazer umas perguntas rápidas aí pro. Vamos, vamos. Bate bola, jogo rápido, Marília Gabriel. Ah, Gabriel. Rafael, e Ca... ah, vou, vou ler alguns aqui então, também. Couturek, noite, só pra não ignorar o pessoal do Pix. Rafael mandou 5 reais e falou: Adoraria fumar um Banza com Lula e Edson. Lula presidente? É, é falei you assim, é óbvio, o, uh, Lula, talvez, in, né? é óbvio que o Lula talvez um É óbvio que ele talvez. <laughs> é, não é, mas, cara, ele não precisa estar tá cometendo um crime para fazer isso. Dá para você fumar por meios legais também, entendeu? Tipo, yeah, né? Indo uh, para fora do Brasil. Também, importando, Sim. né? Tem muita gente que importa. É, mas aqui também, é. ah. um monte de coisa já. Pra quem tem problema, vai no médico, E consegue exato, o papel. Pô, também, exatamente. É Júlia mandou 14, a gente falou: Mamãe dormiu, fumaça subiu. Feliz dia do reggae, amigões. Feliz ah, hoje é, é dia do reggae, do reggae é? dia do, uh, do, uh, uh, do, do reggae. São Luís do Maranhão. Que legal, hein? São Luís do Maranhão. Terra do reggae. Sabia? Terra da Alcione do reggae. São Luís do Maranhão. São Luís do Maranhão. É, e é verdade mesmo: que lá eles ouvem em reggae bastante. Você vai na Orla da Praia. A praia lá não é muito legal de mergulho. Então uhum. o pessoal fica na orla curtindo, uhum. vindo reggae Nossa. pesado. Nossa. Eu Mas fui é fazer chorar né, agora. Eu fiquei legal. escutando pagode pra caralho esses últimos dias demônios da garoa estralando no, uhum. no negócio assim. Quase, quais, quase, quase, quase por lá. Pior que é bom, é um negócio que espanta o encosto mesmo, o som é. do tambor, todo mundo concordando aqui, do ó. O samba. Não é? Dá a alegria de que viver, dá, né? Dá, cara. Pior que dá. Nossa, parece que é limpa gente... o. Oh, Mande um sinal. Oh, como é dá que é que Dá uma chance pra amor. Sim, mexe pois com eu a gente. Não tô com o amor. legal. Porra, faz a gente pensar sobre o amor. Se a saudade aumentar, cor... vai ser golpe fatal. Ah. Ai. Mande um sinal. O que é isso? Eu preciso dizer que minha vida parou sem você, tá um caos. <laughs> vem cá, Jazz, vem cá. É? Oh. é gente, <laughs> moleque, não, né? É os. O pichote do menino Pichota. que charrou o nariz na oh. Fátima Bernardo. <laughs> é, gênio. É. Quem conheceu a jazz aí na época metaleira dela, aí, ó, começou o pichote aqui. Olha! Você era do samba. Nossa, mas vale a pena, vale a pena. Boa. A Arte mandou 5,55, não falou nada. Obrigado, Denis Arte. É... Esse aqui eu não vou ler. Muito, o valor é muito baixo, galera. A gente já falou: 5 reais. Uh, oh, uh, Ramon isso. mandou 10 reais e falou: Iguinho, é. adoro seu bom gosto e conhecimento por filmes. Yuri, fui Obrigado. assistir Veludo Azul por sua causa e me arrependi amargamente. Veludo Azul. Blue Velvet? É. I Can Color Clown. My é, David Lynch é um. Você não é Eu adoro, ah, ver eu. Blue Velvet. Qual é tá vendo filme só? O David Lynch, ah. que ele. Ah. Tem um cara que fala assim: ó, oh, eu, eu tô na sua casa. Agora. É o... o cara tá de cara, cara branca. Se eu não tivesse com Covid, Estrada eu ia perdida? Esse. É. Lost, oh, right. lost oh. Highway. Esse é demais, Esse é fodido mesmo. Legal demais, meu. Todos, todos os roteiros. Bons. O só cara fala assim: assim azul, liga é. aí na sua casa que eu tô lá. Um cara cara branca, assim, chega pro cara numa festa e fala. O que que, sacado, que é? Liga agora. Então... Aí ele liga e o cara fala: Alô, não te falei que eu tava aqui. Boa, então, Ramon, não me oh, escute, ó. mas. É um filme de terror do Gugu. Não é de terror, não. Não, é terror né? não. É uma suspensão. Não é terror, né? É, suspense. suspense é você vai Lynch, ter né? encontrar um Presto Barba em 30 segundos. David Lynch, do. <laughs> Ramon. Como é que você acha a série David Lynch? Twin Peaks. Twin Peaks twin Turks. Ah, eu já vivi bastante lá no negócio. Eu só vejo The Quem matou a Sandra? Oh. Eu estou falando Não, aí The o Ramon não me escute, mas escute o Iguinho e assista a Velo cool. do azul de novo. Ó. Oh. É? matro, Sandra né? João mandou 666 e falou: Canela, né? Igor, leve nosso amigão Bentola pra fazer mais participações no Coisa Nossa. Ele é um tesouro nacional. Você ah, foi é. lá no Coisa Nossa, foi, Tim? Foi uma... Fez, Fez com canela. Oh, que legal, meu. Tem que voltar. Foi. Fizemos. Você gravou Faz canine, ser, né? É. que da hora, cara. Canine, Magalhães ele é coisa nossa, tá voltando com tudo. Acompanhe lá. Amém. Tá vindo coisa boa, hein? Tá fazendo coisa ah. diferente. React. Fizeram coisas juntos? Novas? mesma bosta desde sempre. Né? Nós fazemos um negócio que eu adoro e quero é. que nós fazemos uma escolinha. Eu e ele a gaga de ah, Deus. Sim. Meu. Pra Para <laughs> mim é um programa que abre meu cérebro, nós vamos pra outro patamar. É muito legal. É um cara. evento. Se, olha, se um dia coisa nossa parar de fazer nós tem que fazer por conta. É sim, verdade boa. mesmo. Porque é um dos grandes momentos da história da televisão, do humor. Eu, eu acho outra é que é, transcendental. Né? Você Ou, tinha que fazer ouvi... um filme. Era um já. negócio de parar é. pra pensar, né? E falar, nossa, olha o que, que eu tô vivendo. É verdade. Olha onde eu tô. <laughs> Puta do, do, do refrigerante aí, que é. vende tudo quanto é lugar. Vou dar um spoiler Pagando agora? nós, ah. pra falar cagado. vamos fazer um, que, que, que? uma série com o advogado Caramba. Paloma. Ah, um seriado, é Tipo um isso. seriadinho. Oh, legal, e o Canela é um dos personagens principais. E, porra, e ele bacana, é um advogado também. Que que ele é um eu advogado eu também. O e o nome dele? Vai ser eu te falei, já. já né? Claro, e eu já sei. O nome dele ah. é Tamarutaca. <laughs> é aquele peixe? Né? Uh -huh. E qual que é que o do personagem dele. dele? Posso falar mais? Não? nada. Ah, Como é que tá isso? Eu sei ele? que ele é ruivo, né? Depois é ruivo natural. Isso aí. Vem aí. Anil, primeira anil, mão, anil, hein, anil, no meio. Primeira mão, oh, inédito. E, oh, agora que na legal. chame mais o tem Tesouro Nacional. Também, tem pô, que ir lá, pô, Sim, pô, lógico. Mas o vídeo que ele fez com o canal, o pessoal elogiou bastante. É, cara. Foi, foi, muito ficou divertido. muito legal mesmo. É, ficou legal, né? De lá, né? Sim. Foi, foi, foi bacana. <laughs> é. Foi, foi engraçado. Foi, é. Eu gosto muito de ir lá. Esses dias eu fui gravar lá, eu fiquei mais oito horas lá depois que acabou. É só, só batendo no Conversa, com todo a pessoa muito legal de lá. Da Isso, turma, a turma todo lá mundo. é muito bacana, né? Muito. E... Dá liberdade para nós fazer essas Eu coisas. vejo vocês circulam ali, né, nessa área, né, que é. é perto da parada um pouquinho, né? Já, já encontrei com você algumas Pô, vezes. Pô, várias vezes. Né? lá, é. é o ninho dele. nós já... Sim, nós também invadimos o espaço. seu Spawnou o Dragonite. Vai lá, Tonex. Temos muitas perguntas? Tem mais algumas aqui. Oh, tem cinco tá minutos. Mais, cinco mais minutos. algumas. Oh, minutos. Não, tudo, tudo. Ó, bate bola, jogo lá. Lá, é, rápido. O povo está curioso. Eu estou pulo... pulando os que pagaram menos de cinco reais aqui, mas vamos Boa. lá. Boa. Tá. Manda ao Albu... Buquerque, mandou 22 reais e fala, Iguinho, te amo demais. Oi, volta, Amanda. Volta a fazer o Iguinho Show pelo menos uma vez por mês. Melhor é programa do Brasil. Eu queria voltar a fazer, Amanda. Nossa, que eu Só que eu tenho preguiça demais. <laughs> Mas eu vou voltar assim. Eu gosto muito de fazer. Eu gostava de dar prêmio pro Brasil. Eu quero voltar a fazer isso aí. Eu adorava. Eu fazia Quem é o Artista Misterioso. Ficava três horas pra revelar. <laughs> Bom mesmo, né? Puta que pariu. É, muito gostoso. Foi ali que nasceu o Macaquinho o Jaré. É. Pessoa, os animais. Caiu o ba macaquinho barilhóstico do Igor Ver, a primeira eu vez. Caiu, bem... que é verdade. Eu, só eu caí feio, assim. É, ele a tá gente inter... fez doações e tal. Tá, ele continua internado, agora ele tá com é. a varíola dos humanos. É. Quem puder tá ajudando, pessoal, 11964520958 o pix do macaquinho barilhóstico. O Canela viu ele, ah. não, não sei que sei a foto. Tá com... É dubado. Ele tá com o vírus dos humanos. É, a varíola dos humanos. A do macaco não pega. mas ele vai recuperar. O pulmãozinho dele tá fraco. É. Última é. vez que eu falei com ele, ele falou, pix. <laughs> já desmaiou na hora. Um potacinho, um potacinho. É. E ele já re, se reergue ali. Já ó. se reergue. Fama todo mundo é nessa pena. causa aí, ó. <laughs> ó, o Ramon Bardella mandou 11 reais e fala, Pessoal, por favor, precisamos de mais episódios do Smirnoff. Planos para esse ano? Vai acontecer. O inclusive, inclusive, o Placite, <laughs> nosso animador principal, ele acabou de. Ele teve uma alta no hospital, tá super bem, a gente está começando a reconversar. O Placite, você conheceu ele, não chegou a conhecer? Acho que não. O animador principal, 29, ele não. teve um problema de saúde, estava no hospital e tal. Ah, coitado, caralho. É, mas ele tá bem agora e a gente, ele achou outro animador já pra ajudar ele e tal também. Amém. E a gente tem dois episódios que a gente escreveu que estão super legais. Do, dois. Sim, a porra. Não, que é isso? <laughs> é um desenho, a gente criou animado, um desenho baseado no Dream. Conta só um pouco. É uma criança chamada Smirnov que ele cai quando ele é bebê, ele cai numa bacia cheia de droga e Nutella <laughs> ah. e aí ele fica com o poder de construir quando ele fica bêbado qualquer coisa que ele imagina e aí depois ele quando ele fica sóbrio ele esquece. Ah, legal. É. o Canela yeah, yeah. dublou vários personagens, inclusive. É, tá convidado, convidado os próximos episódios. Pai, eu dublo. Meu sonho é dublar, nunca ninguém me chamou. Tô, tá convidado. E eu faço Quem vozes. Faz. É. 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 Fazer um personagem é. pro é. A gente fez dois. A gente escreveu dois episódios é. super legais. A gente fez. A gente tá com a Bíblia, a gente tá começando a ver. De fazer uma temporada mesmo, assim. Não, muito massa. É. Você gosta de roteiro, Porra. né, Yuri? Você ah, falou Bíblia, agora me deu uma tristeza é. profunda. Eu não... Nossa, você destruiu não, minha noite. Eu faz, tempo, faz tempo que eu não estou escrevendo mesmo. Fazer uma Bíblia é uma coisa muito chata Era uma Bíblia do, do desenho, mais ou menos. Né? É, do que, que tem, era, tudo. A Bíblia, Nossa. gente. É não, tudo a Bíblia, você entende. Negócio. É, você entende. Tem que é, é. pôr tudo do roteiro. É. Quem que você se inspirou? Foi bonitinha dos menores, você viu? É... Acho que não. Quantas bom, né? páginas vai ter? É. Aí você tem que pôr um pouquinho de roteiro. É. Vai falar que ajuda muito, cara. É, ajuda. Esse, Sim, esse... Isso aí não faz nada. Esse menino novo que entrou pra animar junto com o placete, ele pegou a Bíblia e já sacou tudo já. Já falou, pô, maneiro e tal, assim. É. Então, assim, em breve a gente vai Incrição falar mais do Menorfe aí. aí. É ótimo é. pra ver. Ruim de fazer. É. Exatamente. É verdade. Igual é... filho. É. Roteiro é isso aí. <laughs> é. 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 <laughs> Ó, <laughs> oh, vamos lá pro próximo, é. deixa eu ver aqui, uh, Mendes mandou 5,50 e e fala assim, Iguinho, manda um abraço pro Winsley e pro Pedro Leôncio, seus bandindinhos, amo seus... vocês, Iguinho e Canela, abração bem e ai Ah, abração, Winsley, abra... é Winsley, e o quem? Obrigado. Pedro Leôncio. Pedro Leôncio e Winsley, um beijo, os bandindinhos maravilhosos, vocês são uma mãe pra mim. <laughs> Ó, é oh, uh, Fernando da Silva mandou 11 reais e fala Igor, um grande beijo. Quero dizer que a música não pise aí é um clássico. Parabéns pelo seu talento. Eu acho Obrigado. A de todas, cara. Cê, é que você mais gosta? Puta que pariu. É que eu mais gosto que eu acho fiz até legal. hoje é ibuprofeno, que é pro remédio ibuprofeno. <laughs> e acho que a vez cantando não pode parar. Você nunca, eu nunca cantei? Não, eu já vi, mas já, já dou num aí. Ibuprofeno, e... o que está acontecendo? Ué. Se até outro dia me trazia alegria, mas agora acabou. O sonho terminou <laughs> e você não entende. Essa pessoa te ama, mas pode entrar em coma por suspeita de dengue. <laughs> quando você está com dengue, você não pode tomar ibuprofeno. É assim. <laughs> aí eu fiz esse bolero pra homenagear o remédio. Demais, pro Eu li a bula e fiz a música. A gente vai improvisar. Uhum. Esses dias, um, ah. uma aula na Universidade de Farmácia colocou essa música. Fiquei ah, emocionado. É? <laughs> Eles colocaram no telão. Que, e, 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 que legal, né? Ó, é. No final do programa, a gente vai encerrar com uma música. É. Então vamos ler as perguntas logo pra gente encerrar. E vai. Vamos lá. Ó. Ah, uh, Ismael Melo mandou cinco e50 e fala: Iguinho, é verdade que você largou o macaquinho bariloche pela capivaria? Nunca, jamais. Não gosto de capivares, como eu falei aqui. Parecem <laughs> crianças vestidas de sapatênis. Eu sou contra. Eu gosto do bariloche mesmo, que é quem ajuda o Brasil, né? Ele ajudou tanto o pessoal já e agora é a hora de nós distribuir, né? <laughs> Vamos retribuir o Badalosh Qual que É verdade. 11964520958. Boa. <laughs> Qualquer boa. valor acima de 100 reais, ele, é, ele fica mais feliz e recupera mais rápido. Boa, boa. Oh, o Fernando da Silva mandou 5,50 e fala: animação boa é rango, Paranorman, animações como boas piadas. Madagascar 2. Sim. É bom. Rango é legal também. Eu gosto do rango. Porra. É. Mas o Madagascar 1 é um regaço, né? Vi, Nossa gente. senhora, da parecida que filme engraçado! Engraçado cara. pra Dedeu. Nossa, é muito engraçado! O Leão na Noia. Eu não vi esse. Eu ah, você tem, tem, tem que ver. Eu não vi Madagascar. É o Ben Stiller. Eu, eu uma adoro boa o Chris lá. Rock, Ben Stiller, né? Mas não pense esse... O B-Movie é. é bom? Esse legal pra caralho é? também. O Nossa, da... é o da Abelha, Lorde. sabe? É, é, é. é, é legal. muito legal. Cara. Eles fizeram um trailer que era com todo mundo vestido com as roupas, lembra? Todos os atores do Chris Rock, com as roupas de Abelha. Falei, não, para é tão mais legal se fosse assim. <laughs> é. Eles estavam tudo ridículos. Ah, assim. eu gosto. Eu acho o mundo um lugar tão perigoso, tão coisa. Eu gosto de uma coisa colorida, é. lúcida, que o meu eu de 5 anos, que mora dentro de mim, vai ver é. e falar: Puta, o mundo é maravilhoso. Entendi. Eu gosto do Coragem <laughs> com o Covarde. Sim, era bom, bom, Nossa, o eu... primeiro episódio, lembra, Nossa. que era antes de ter a série? Ah, é muito, muito bom. Nossa, é muito bom. Que era tipo assim, o Cartoon Network ele fazia um concurso com os animadores para eles fazerem piloto, o que a galera gostasse mais eles iam fazer Sim, a série. Sim, pode crer. O do Coragem é muito bom, cara. Eu é. lembro de ver quando passou assim, nossa, pode crer. O Stakio é um personagem muito, muito. muito... Lembra aquele que ele começa crescer um monte de cogumelo nele? É. é. <risos> <risos> ele, come... ele começa a ficar morando no telhado cheio de cogumelo Ninguém que ele dentro da casa. Assim. <laughs> Eu gosto muito eu do episódio. Do eu gosto muito do episódio do cabeleireiro é. e quando eu fui fazer o Duendão Maravilha, é. eu me inspirei muito no cabeleireiro para fazer a voz. <laughs> Que ele fala dele. assim: Ai, coragem. Você é tão bonito, eu tão maravilhoso. aí eu fiz o doendeu maravilha. Ai, é. amigos, que alegria. Ai, é, não aqui lembro. com vocês. Não, o que você faz 2009 é parecido um pouco, né? É parecido com o da menina super Poderoso, né? É. Porque, que ele faz: Ai, esse ai. Porque... Ideia, é. é uma bichona. Ai, que ai que É o meu personagem. Quer <laughs> dizer, <porque risos> é o que o... o animador fez com a. Legal. minha aparência. Legal. Yeah. Cara, que loucura, né? É. Eu gosto de Billy Mandy, pra mim. Que, que é um negócio. É o, super, o Billy Mandy... Billy Mandy Billy é o que May... tem a caveirinha? É. é eu não vi. Esse ah. Nossa! Esse filme, é. o cara, do, do, é. ele dizem Ele é que... da Mansão Foster, eles não são da Mansão Foster? Billy não, Mandy? não, não, não. não. Desculpe-me. São não. os tiers, que eles são... Tem uns Não, é o um moleque narigudo, idiota, menininha, loirinha, Muito brava bom. e a morte. É. Esse desenho, <laughs> o, o, o cara que criou esse desenho fala que... Os chefões, os engravatados lá do cartão, falou: você arruinou a imagem do canal. Ficou esse. O que acontece? Depois que esse desenho surgiu, realmente é foi uma que época legal, que eu parei cara. de ver Cartoon Network. Ah. Ficou eu no ben 10. Eu acho que deu uma caída. Entrou é. o Ben 10 e virou um monopólio do Ben 10. Ah é mas cartão acabou não acabou essa mansão Foster não, não. odiava todas as minhas fotos Puta, eu adorava cara porque eu gostava do antigo Arthur Network do Billy Juice Vaca o frango eu gostava a... de da... é, a... animar essa, essa fase quando eles zoavam os quando os eu deles, eu as uma as maravilhoso você tá não, eu adorava <laughs> essa fase <mas> eu parei <laughs> mim... de ver porque eu não gostei para mim nada legal, é melhor que a hora da aventura mas eu acredito que seja bom é bom é bom para mim a hora da aventura é o ápice de animação infantil né é legal e eu gosto daquele outro Over the Garden já viu esse? Já, esse nunca assisti, porra, só esse é bonito e... demais. Mas ser só 10 episódios. Eu gosto de Tio de Avô, sim, ninguém gosta. Eu, eu ah, amo. Gosto. Qual? Você gosta Bom dia! Bom dia! O Rick Pizza? É Rick Pizza? Hã? Billy Pizza? Ah, o <laughs> Steve. O Tio Avô. Steve Pizza. Steve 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 pizza. pizza. Nossa, e essa demais. É e a Tigresa. Tigresa é demais. Igreza. De igreza. É que é só um tigre recortado. Esse é muito legal. Tigresa gigante surréal. Eu sou É muito legal. Eu não gostei é dele de primeira. É não? Eu Pera... assisti, é. mas depois que eu vi outra vez, eu falei: ah, cale Não, é adorei. Muito eu, eu queria até achar, porque não. Tá, tá em alguns E o dos peixinhos lá, eu gosto também. Não oh, sei. Que dois Gumball. é isso? Gumball. Isso, é. engraçado. Padre é Muito bom, muito O bom. incrível mundo de Gumball? É, É, é o maior desenho do mundo. É. É eu não assisto tanto, é apenas, um apenas, um apenas um cara. show. É apenas um show muito legal. O dos planetas, é. o dos planetas. Você já viu esse do, do Gumball? Não. Que vi. ele faz é assim, é os é planetas, planeta, os planetas falam, cantam uma musiquinha. <laughs> você não é um grão de ar, você é só um grão de areia, hein? Mostra Plutão. Olha você aí perto de mim. Legal. O Gumball eu não vi muito, mas o que eu vi eu gostei muito. Netuno, enorme. É ah, claro. a animação é muito legal, né? Que ela adora. É cara, muita cara. coisa, assim, roteiro, eu só pego o roteiro quando é animação. Agora acabou de estrear o Giga Blaster lá que eu fiz com os caras que criaram o Fodense, sabe? Você, você falou Então Eles fizeram falou. pro Glue, é. né? Esse, uh -huh. Acabou de estrear a temporada que escreveu Eu Ainda nem vi, cara. Tô louco pra que ver. Que legal, cara. É super engraçado meu. Pô, é muito bom. Quero assim. ver isso. É. O irmão de Jorel, é. quem faz aqui lá? O Nigel. O... Ah, o Nigel? O pessoal Nigel Nosso? TV. Ah, da que TV que, quase. É. Ou... Ah, então eu sabia que era especial é. da TV 4. E é legal pra caralho, né? Então, muito eu não vi muito, mas o que eu vi eu achei super legal. Ai, como é bacana! também. Ai, gosto de comer bacana. Você tem abacate. algum? Thundercats? Eu parei nesse, eu, eu, não, eu não vi nenhum desses novos. Hora da aventura. <coughs> é, Bom, eu meio que estacionei é, numa, numa parte a né? nossa turma. É, esses aí são muitos já, são muito novos, <laughs> né? Esses desenhos que vocês estão falando, é. né? Não, é. Fora o cão Coragem, coragem, coragem é. eu sou mais da época do Dior, Dior, Space Ghost, Coast to Coast. É assim e demais, e tinha Johnny Bravo, e o Laboratório do Dexter, é, gosto, então. o Dilcão é. e a Vaca. A Vaca e o, o Frecasoide, né? É Frecasoide. É Você vê é que o Pink e o Cérebro são inspirados em Stalin e Lenin? Ah, é? Ah, é. Olha, faz sentido até, né? Você que me falou isso. Cérebro, Muito cérebro, cérebro. Vamos, vamos terminar vamos com as perguntas que já tá. Vamos lá, ó. Uh, uh, Will França mandou 5,50 e fala: pede para o Matheus fazer o personagem do tio do interior comentando a série House. <risos> <risos> Faz aí tio tio não, tio. Olha, se eu tivesse um médico daquele, eu ia em outro pronto-socorro. <laughs> Filha da puta arrogante de muleta. Até quando, hein? Eu gosto de, de, de enfermeira. Pra me dar um bom banho. <laughs> Não aquela falcatrua daquele maloqueiro lá. É isso. <laughs> o homem brigada, tá mais doente brigada. que o cê, tio? É verdade, filho <laughs> de uma puta. Toma 16 xícaras de café. Com um monte de piroca. De duas em duas horas, fica tudo paranganga. <laughs> ah, oh, o, o doutor rosa é demais. O Mendes mandou 5,50 e fala. É, Iguinho, manda um abraço pro Renan é, Wislat. É... Ô, Renan. É. Renan Wislat, obrigado, viu? Por esse carinho, esse amor que você tem por nós. <laughs> Continue. Não perca que se brilho no olhar que você tem, único, né? Glória a Deus. Você é uma, uma das melhores pessoas que tem aí. <laughs> obrigado, viu? <laughs> não desista do seu sonho. <laughs> mesmo se o seu sonho for. E pra uma estrela lunar. Não existe. É complicado. Queria estar agora em um modo no lunar. Ai, que chato! Então, e se eu estivesse lá no em Caribe, Conhece essa? eu queria estar em um hotel se estrelas <laughs> indo Mas <risos> Eu prefiro estar aqui te perturbando domingo de manhã. É. Mal, Esse cara né? amor, porque eu conheço, eu entendo. Músicas essa música. que dão vontade de você. Né, Passar maionese no Passa rabo. Passar maionese né? no rabo. Ah eu, ah, eu tenho uma que é 10. Que é lá. Pé na areia, capirinha, <laughs> de coco, cervejinho. É um ditado. Uma lapona de, de Helmand. Pé na areia, capirinha, de coco, cervejinho. <laughs> Decorou, pessoal? <laughs> Vamos lá, agora escreve vocês Que coisa, né? Mas a MPB, agora morde a Morda Rita eu fui rever as grandes, é. grandes músicas da MPB e as grandes frases da MPB que são frases épicas ela é foda né, né? ela tem uma boa mas a maior para mim é o sapatão está na moda para <laughs> mim nada ganha dessa frase é uma coisa transcendental é bom mesmo o sapatão está na moda o, o mundo, mundo aplaudiu. aplaudiu e tem outra que é da Rita Lee que é cheiro de coisa maluca é. Eu <laughs> estava a lança-perfume, né? É. Cheiro de coisa. Olha que coisa cheiro maravilhosa. Cheiro de coisa maluca. Cheiro de cheiro sexo. Cheiro de coisa maluca. Cheiro de sexo. É. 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 é e a que é Renatinha, que é querida. Nossa, que pessoa foda mesmo. Outra. Né? É... Que pessoa foda que deixou Sim. nós. Tá num lugar é, melhor. Tá ali demais mesmo, e outra, que... sem dúvida é... Vai me enterrar na areia? <laughs> porque essa frase, meu. Não, não porque ela é uma provocação, né? Você vai me enterrar na areia e é uma pergunta também. Vai me enterrar na areia? Vai me enterrar na areia, ó? E como é que o outro responde? Ai, né? Não, não vou atolar, mas nada espera do que a questão. Vai me atolar? Né? Vai me enterrar Entendi. na areia? Tipo, cê, duvido. Você vai me enterrar na areia? Olha que coisa, né? Caraca. Dá pesada. É de fuder mesmo. E né? a outra? Que convite, né? Eu fui olhando vários, né? E a outra é mulher que não dá voa. Que também é uma coisa muito transcendental, né? Que é, você tá falando é que é um super poder que é, é genigênio Mulher que não dá voa. Eu digo isso, digo numa boa. Porque é uma coisa que é tabu. Sim. sim. Ele fala: mulher que não dá voa. <laughs> É uma coisa. Eu gosto demais de... Tem muita, muita coisa legal na MP. Vamos pra última pergunta, Tonex. É exatamente a última pergunta que a gente chegou aqui. Não! Ó. Só mais 10 ah. horas! <laughs> ó, hum. o Rodrigo BR mandou 5,50. Putz, chegou mais uma Quero aqui. Calma aí. Tá bom, então vou fazer essa que chegou aqui. Ó. Mija o no venera... copo, eu tô fazendo urinoterapia. <laughs> vou tomar um banhão <laughs> quente depois. Ó. Puxa. O Denner Araújo mandou 22 reais e fala saudades do Iguinho Live. Sempre que oh. eu comentava, o Igor dizia que. Eu era o inimigo do Clodovil. Abraço, Igor e Canela. Um abraço, viu? Saudade muita. O pessoal da live é muito legal. Tinha o Tiririca Guimarães. O pastor, né? Tinha o pastor. Era... Valdemijo. Valde... Valdomígio Valdomijo <laughs> cara... Ô, meu irmão, aqui fazendo... Eu tentei de Ó, <laughs> Calma... <laughs> oh, meu irmão, tá? tá é, Sanqui... <laughs> Sanquiabo. Era gênio. Olha, só tinha. Eu, Vamos. Isso três da manhã parecia isso para mim. Vamos sentar pra fazer essa eu música. Mandava aí? Vezes, se... eu, lembro, eu mandava altos, você lembra? Eu mandava altos áudio pra você. É, o Canela fazia. porra. Não, ele fez uma música Volta a se esquecer, foi um sucesso. Ah, era uma Por época... isso eu peço. Que volta -se é a se esquecer. Essa época da minha volta vida. Volta a A gente Vai precisar de um, volta um tema hein? Boa, boa querida. O Brasil precisa de vocês. <laughs> em Brasil. Brasil! se esquecer. <laughs> Rafinha Bassos, daí, gente. Qual que vai ser o tema da nossa. Qual que vai ser o tema dessa canção, hein? Ah, escolhe aí que não é. Improviso. Pede pro pessoal mandar aí, Tonex. Vamos escolher uma do pessoal. Quando o Peitola chegar. Ele foi fazer um xixi ali, né? Vou começar. One, two, three, Freak out Let's chique. Shree chique. Free out. Ai, droga. Shi <laughs> O Felipe, o pedreiro que construiu minha casa, ele cantava, botava essa música e ficava. <laughs> Não, assim é legal. Ah, freak out. querem dar uma divulgada em alguma coisa, né? antes de. Queria divulgar eu, meu, meu Instagram e, gozismo, e Lá tem minhas meus produtos, tem camiseta. Oh, o o Indiana broche na Jones aqui, Indiana o. Jones That's é um. Como é que chama isso? Broche, né? Broche é, tem um nome. Tem é um pin pra você. E tem a camiseta da Uzi Loja, arroba Uzi Loja. Loja também faz as camisetas tudo bem? Faz seis anos ah, que eu não faço. Nossa, muito seis. legal. Muito, muito bom. O pessoal é muito gente boa lá, né? Pessoal da Sim. Loja. Lá de <coughs> eh, Foz do Iguaçu? É, de, de Minas. Não é Foz do Iguaçu, não. É, putz, é Minas cidade, Gerais, mas... Itabaianinha, a, a terra dos anões. Faz é a camiseta do Canela assim, também, né? Da Loja. Pois é, faz uns Faith. três anos que eu não pego dinheiro lá. Pega é ele é um cara muito legal. Ué? Eu sou um bosta, é, pra tudo. Meu canal é tu... tá desmonetizado faz três anos. Mas você tá fazendo um vídeo novo? Fiz. E fiz, parou? fiz. Fiz uma época. Parou? Ah, sei lá, eu já quero fazer outra coisa, já sou um louco. O que, que você quer fazer agora? Arborize! Arte, arte, que arte. O que você quer divulgar, canelinha? Olha, eu tenho 5.500 coisas que eu começo e não termino. Em breve. Eu vou terminar uma delas e quem quiser assistir o que, o que eu vou fazer... Ah, tem o seu canal, mó legal lá, os vídeos novos. Tem, é, não, tem coisa antiga, Ve muito boa. Veja o filme é. do Canela inclusive. Meu filme. filme... Meu filme foi eu me fudir por causa do meu filme por causa das músicas que eu botei. Ah, eu no, não tenho Eu não tenho contato com ninguém de lá pra me botar na, no, em alta. Por meritocracia. Porra, ah, mas ter o que? Filme a, dele, a a sua as suas músicas não eram próprias. Própria. Não, aí... não, eu só peguei... Eu aí passei um, um, pra... um ano fazendo essa porra desse filme sem esperar dinheiro. Não deu muito certo de, em questão de visualizações Quantos grandes. Quantas de visualizações? Puta, 150? Ah, pô. Ah, mas eu fico você um ano inteiro fez, nisso. É muito tempo. Vamos ver o filme do é, Canela hoje. galera. Hein? você tirou do seu sistema, você fez, né? O que você queria, fiz, Não, né? Como fiz pra caralho. É, Fala lá como é. é que ele chama? Show da madrugada. Filme Show da Madrugada. um antigo programa que eu fazia no meu canal. As pessoas Ficou que. Ficou muito que, bacana. Que, não, não as pessoas. É que faz tempo que eu faço coisas também os bonecos Tem, todo eles. mundo quiser pegar coisa minha vídeo meu antigo quiser cortar botar no tiktok ganhar dinheiro em cima, o meu é coisas. acontece muito fica à vontade você me ajuda pra caralho muito porque eu não me ajudo fica aqui <laughs> eu o meu. agradeço muito pessoal porque faz cortes melhores é, do que precisa. o vídeo é às vezes edita lá e fica mó legal é, Pega meus vídeos antigos, que... só coisa errada que dá cadeia. E é mesmo, eu era um filho da puta enorme, eu maneirei com o tempo. <laughs> outros tempos, né? Outros tempos. É outros tempos. E yeah, é mais por mim mesmo. É que eu é só o de parque nessa porra. <laughs> tá tomando. Coisa, já vai fechar todo lugar pra nós comer. <laughs> vamos, vamos. Então, qual, qual, então é vamos qual é o tema? Qual é o tema, Tonex? Comer. O tema foi piscinão de Ramos e não use bomba. Isso ah, não, Ramos. Ai, ah, não use bomba. Muito legal. Era apenas uma poça d'água, mas que tal se divertir aonde fica tão longe o mar? É apenas um lugar de água parada, mas não. Vamos reinventar esse momento. Eu acho que aqui, Ramos. A diversão um, vai rolar. Capivara. Estava no piscinão de ramo, uh -huh. de ramo, uh -huh. pois biquíni, passei bronzeador, cenoura e bronze, fui pra beira das águas do piscinão. Ramo, Altas águas vivas No piscinão de ramo Peguei a micose no dedão, no dedinho, no molar, em tudo quanto é lugar Mas percebeu, teve diversão Diversão no piscinão, no piscinão de ramo Ficando com o braço do... Coisa do quarteto fantástico. Tomaram bomba! <risos> bomba! <risos> Bailar, isso aqui é bomba. Caraca tchaca. Bailar, para mexer, isso aqui é bomba. Capivara não toma bomba. A capivara não toma bomba. Tem um carrapato mortal, mas não toma bomba. Ela come as próprias fezes de vez em quando. <laughs> Tchau! Porque ela é um animal que não tem sentimento, só instinto. E vai que vai, que legal essa capivara, yeah, yeah. Elas andam impando, elas são monogâmicas, elas são parentes diretas das ratazanas, ratos e roedores. Ela parece a... até com um castor, mas não é um castor. Que porra é, uma capivara, meu amor. Eu não sei, não é um rato, não é um castor, não toma bomba, mas é bonitinha. Também não é uma lombra que existe. É... Se você pegar e pintar a capivara de roxa, ela parece o Iodo ursinho pu, depressiva na sua casinha de pau. Uau, uau. Não conte piadas para as capivaras, elas não, elas não vão sorrir, elas não vão sorrir, elas não vão sorrir, elas não vão sorrir, elas não vão sorrir. Elas só vão te agredir porque tomaram bomba. <laughs> uau. uau, que Nossa mix, hein? Nossa senhora, uau, uau, uau. Dom... Ficou legal, hein? Ficou legal, hein? Então, é. O acústico... Não tinha aberto música Me ainda, enxenheiro. né, Canela Nem coiguinha ainda. É verdade. Ficou Eu bonito. tenho várias escritas. Mentira, estão, duas só. Estão convidados aí pro Tiny Desk todo fim de ano. A gente chama 50 músicas aqui pro negócio. A gente fica improvisando música por três horas. Nossa, que legal. É. E vai ter esse ano de novo. É, é legal, hein? várias <laughs> músicas. <Eu> não <tenho risos> é faz isso bão? na bão? casa dele, não faz? faz não, é louco de tudo. Talvez. Isso, vem, vem, vem várias pessoas aqui, começam a cantar e a gente fica só improvisando, fazendo som, isso é comendo bom. pizza e o é O bom isso. e velho diário. É, mas sem é. a pizza. É. Todo mundo tem que trazer a própria pizza, tá? Mas, <laughs> mas o som rola. Já tô. Aqui, é. é. Obrigado, pessoal. Então obrigado, obrigado Guilherme. Obrigado, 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 pessoal. Obrigadão, pessoal. Boa luz noite, luz. pessoal. Um bom descanso pra vocês. Vão dormir ainda tá tarde, hein? Boa, Me sigam lá no meu, no meu blog, arroba Larissa Manuela. Boa. Show. Voltem sempre. Oh. Deus, e vou te chamar para os mesmo fazer uma voz. Não, fazer um personagem. Maligno, hein? Uh, vem, It's vem, gonna vem be coisa, nice. Vem coisa boa aí, vem coisa boa aí. Boa. boa noite, pessoal. Valeu, vamos Thank pra you casa, everybody. Acabou. Tchau, pessoal. Uh, legal, hein? Deixa o like. Deixa o like. Deixa o like. São brasileira on e, e Studios, Nunca falou, é bom, eu vou estourar seu Lulu. Cara, <laughs> é, sim, é lógico, cara. Obrigado por lembrar de. In your ex show. E depois vou beijar os seus lábios, <laughs> seus lindos lábios. Ai, ah, como seus lábios são lindos, né? E seus oh, olhos Deus, oh. tão profundos, eu que eu me perco neles. No podcast mais... É a axila, <laughs> geralmente. Você é passa azeite na axila da pessoa, porra, é maravilhoso, cara. Isso na axila. É azeite, <laughs> manteiga... Caralho, esse episódio está é... muito melhor do que eu achei que ia ser. É. Maluco da internet! É. Passa é. a língua na, e aí, na, tá? na tua, no teu brioco... E aí depois vem, e sobe para te dar um beijo, você vai. Não, não, não. Não, eu desvio, lógico. <laughs> desvio, eu beijo, no outro oh, assim, ó. Opa! Eu não, eu... Sem censura! Sem de cerveja, para ser um foguete e cagador, tá e não Aí, se não for assim, lavada e tudo, aí, pô, aí pode rolar. Sem limites. Cara. Agora. <laughs> não, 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 dá desculpa. Apenas para assinantes Adreno Membros. Pô, vai ser primeiro seu ego ficou hiper também, né? Porra. Não, é, eu sei, eu sei, eu, não, eu sei que, que eu, não, sei que eu contar essa história, tipo, tem isso, mas Não, não mas é uma história, mas é uma história muito, ambiente, muito difícil de acontecer também, não é? R$39,90 é. por mês. É mais barato que um lanche seu mão de vaca. A gente nunca fala, né? sexo, né? Muito, né? No nosso podcast normal. Então, por que não falar aqui um pouco também? Assine já o Urex Premium. Link na descrição. I've got you under my skin I've got you deep in the heart of me